Salve, salve família! Bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor, aqui do meu lado hoje, mais uma vez, quase meu sócio já, vinheteiro. O mestre das champolas. Muito bem vestido hoje aí com esse casaquinho do molequinho do It lá. Faltou o balãozinho vermelho. Cadê o balãozinho? Tiver um balãozinho aí, dá pra, na produção não. Num... Quer pegar no meu balãozinho vermelho? <laughs> Muito obrigado, muito obrigado. E hoje nós vamos conversar mais uma vez com o presidente Bolsonaro. Tá certo, vou. É uma satisfação estar aqui mais uma vez. Dessa vez com o Lorde Medeiro, da qual sou muito fã, tá certo? Repercutiu bem, hein? Repercutiu bem. O pessoal tá te xingando muito ou não? Tá me xingando bastante, cara. Pegou leve, porra, comigo, tá certo. Pô, a parada que me chamou a atenção nessa coisa toda. Tá certo. É que, porra, ninguém prestou atenção, por exemplo. Que o, o Bolsonaro, ele falou com todas as letras, inclusive, que a cloroquina realmente não é uma parada cientificamente comprovada. Mas o pessoal tal. desvirtua tudo que eu falo, porra. Esse que é o um lance, tá certo? Inclusive, o pessoal aí me chamou de machista, o cara a piadinha do Pix. Ah. A piadinha que eu fiz, o mexer. Inclusive, a gente voltando para casa, tá ok? Passando na frente de um boteco. Ela parou o carro, pediu para parar, apontou e falou: tá vendo aquele cara? Tá vendo aquele cara ali? Tinha um cara bebendo cachaça. Não era esse daí comunista, era um outro. Era um, um cachaceiro honesto, que só bebe. Falou: olha ali, tá vendo aquele cara ali? Falei, estou vendo o que, que tem esse cara. Há 20 anos atrás, esse cara me pediu em casamento. E eu recusei. Tá certo? E desde então ele vive de embara embara enchendo a cara. Eu olhei e falei assim: filha da puta, tá comemorando até hoje? <risos> <risos> é brincadeira, essa dia, veteiro. Você tá casado, né? Tô. Eu tô, vi um tô. pau mandado de primeira, tá certo? <laughs> é igual eu, é igual eu, tá certo. Eu vou parar com essa palhaçada aqui. Antes de, de, de descaracterizar, quero mostrar uma coisa pra galera fazer. Já o um merchan, o um Tá certo? Que é o quê? lojadomorgado.com.br Camiseta que tá vendendo pra porra! Pode comprar a sua aí, tá certo? Como eu falei, independente de quem você vai votar, esse não, porra! Escolhe quem você quiser, mas esse não. Entra lá, lojadomorgado.com.br, tá certo? É, esse era o meu que eu queria fazer. Eu tenho que mexer pra fazer também, inclusive. Porque tu puxou o ar aí, tu quer falar alguma coisa, vai. Não, eu, eu queria voltar ao, ao, ao assunto da live. Eu queria saber se foi a live com mais audiência do mundo que o YouTube já fez. Eu também não sei, cara. Eu não sinceramente, assim, eu não eu não fico procurando essas porra não. Eu não sei. É possível, mas eu acho que. Cara. É, eu acho que foi a maior live do mundo, hein. Eu, eu não, não sei, tô... não sei. Pro, já acho difícil. Quem que deu? Quem que deu mais audiência ao vivo? É, pô. Os músicos da. É, músico da mas pandemia. Mú músico é tudo fake. Como eu, fake, velho? Aquele monte de tanejo, tá louco? Era tudo falso aquilo lá. É, quem que era, então? Não, porque não tem comentário. Não Lo... Meu entrar, Deus, não, era uma puta enxurrada, tá louco, vem Não, não, mas comentário sempre um coração. Ah, mas o ué... é é comentário falso. É, mas se fosse dos Mohamed, tudo bem, mas não, tava lá a Dona Neide e tal. Ué, lógico que era. Ah. Quando, quando que você que vê acho... Mohamed, aí você pode desconfiar. Eu acho Por que... Por ela... Ah, porque é aquela, os seguidores lá, árabe lá, que os caras pagam. O Vinheteiro tem uns seguidores Mohamed lá. É? Opa! Mas, cara, comentário falso ah, lá, funciona de... assim. Você, <laughs> tem um, você tem um, um, um programa ah. com um monte de contas, com um monte de contas que se abriu na né, fase a fazendinha lá, né? E aí você escreve assim, ó, linda, o comentário é linda. Certo, ele serve para o morgado, ele serve para uma mulher feia, ele serve para um, qualquer coisa. Aí ele aperta o botão e sai linda, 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 linda. E aí você escolhe em quanto tempo ele vai emitir. Então esses comentários padronizados você faz em, em português mesmo. quem Tá bom. Você falou, tá falado. Cara, é bom. Eu não sei, eu não manjo porra nenhuma de bot. É. <laughs> esse golpe aí. Eu sei, que, eu sei que tem muita coisa disso daí, aparentemente na China e na Índia. Tem Sim, coisa exatamente, arara. exatamente. Tem várias notícias dessa parada Mas antes de continuar esse papo, vou falar dos meus patrocinadores. Claro, aqui. fale, fale. Já tomou hidromel, já tomou hidromel, cara? Nossa. Já tomei. É Opa! Bom demais, bom, né, não? Bom top. E tem o uma melhor que casa. tem de todos é isso aqui, cara. É o Felipe Midi. E, pô, apesar de vocês não. Assim, qual o presente que vocês geralmente dão Para os pais de vocês? É. processo, porque meu pai não me registrou? É. Então eu tô brincando. Eu não conheço meu pai, então eu quero que ele se foda. Pai? Se por acaso você estiver assistindo. Ah, tá assistindo porra ele, será, será que ele sabe que é teu pai o teu pai? Não tem a menor idade. Acho que não. É possível que ele nem saiba que ele é teu pai. Ele deve estar tá ouvindo isso daí, porra, rindo do cara que é ele. <laughs> é, <eu quero> sem assim... <laughs> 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 pai. Ai, que engraçado. É. Foda-se. <laughs> eu não me importo, sério. Então, mas lá. E você, eu, Victor? Não, eu não, não dou presente. Como você não dá presente pro seu pai? Não, que um filho pai não ingrato. Precisa de nada. Não, não é precisar. Dar coisa nem um ele? abraço. Ô, oh, feliz de abraço. Dia dos pais. Abraço e frescura. Não precisa comprar nada. Não pai. é comprar um cartão, um bilhete para ele falar, pô, Então, você lembra... gosta de receber cartão? Ué, depende. do conteúdo. Eu gosto de receber cartão. Não, é bom saber que eu nunca te dou bosta nenhuma também, eu, então. Eu, eu gosto de receber. O que você gosta de ganhar de presente? Pre é, bebidas. Seu pai não gostaria de então ganhar uma é bebida? Seguinte, não, meu pai não bebe. Ah, então tá ele lá. não vai gostar ah, de uma bebida. Você não é meu pai? Aí ele gosta de beber. Aí eu Muito vou ganhar obrigado. também. Boa! Porque, cara, esse, esse, é um, esse é um verdadeiro presente Dia dos Pais para você entregar pro seu pai, uma caixa bonita de presente tudo é bonito mais. bonito mesmo. Bonito e gostoso demais, <laughs> vamos depois vocês experimentar e vão curtir, porque é bom demais. <laughs> e, pô, é, o hidromel, o, o, o Felipe Mídia, assim, que é, na minha opinião, o melhor hidromel que existe, tá ligado? Melhor do que os vikings tomavam, melhor do que a receita original das originais, é a melhor de todas essas daqui? Agora eu puxei o saco. Ó! É. Oh, caralho! Mas é verdade, de assim, todos que eu experimentei, esse é o mais gostoso. Lógico que é melhor que o dos, dos Vicky, que devia ter pedaço de baleia misturado. <laughs> Colifócitos resto... fecais, né? Sim, aí aí é que dá o gosto, pô. É, nariz de golfinho. <laughs> é umas coisas credo. E, pô, é, o Felipe Mid, além de. Além, assim, ele vem em quatro sabores, você pode escolher lá no, no site philipmead.com.br entre quatro sabores, que é esse daqui por exemplo que é o maturado com lascas de carvalho tem o tradicional tem o frutas vermelhas e tem o double oak que é um pouco mais seco é o meu favorito na verdade é... gostoso demais e todos são premiados internacionalmente não estou mentindo tá ali os certificados ó aí ah, sim você vai falar você vê ó certificados oh. ali é, de prêmios de um concurso internacional então você devia entrar lá em philipmills.com.br e comprar para você e ou presentear seu pai também a única coisa é que você precisa ter mais de 18 anos para comprar as paradas lá. É importante, afinal, é uma bebida alcoólica. Então, tem que ficar atento nesse detalhe aí, tá bom? É... Tem o cupom Flow que eu estou procurando aqui. tá O que aqui, é... se você usar o cupom Flow10, você ainda ganha 10% de desconto na tua compra, tá bom? Então, pô, a, a... os kits, lá tem várias opções de kits para você escolher. E ele já vem aí numa caixa bonitona uma caixa de presente especial. Não perca essa oportunidade, tá bom? PhilipMedia.com.br, cupom Flow10 para ganhar 10% de desconto na no melhor hidromel do mundo. Tá, tá aí, ó. Tá um certificado Sim. ali ó, do mundo. Tá bom? É isso. É, cara, hoje a gente também tá começando aqui uma campanha. É, você, você, tu gosta de música gosta Vocês gostam? De... Não, você não, Ele não gosta. Gosto. Ele, ele gosta. Música ele, ele gosta, não gosta. É. Ele até compôs umas, tentou emplacar. Não, música Verdade, letra. tô mentindo. Não é, não é tempo. Tentou emplacar, Tentou. não, não consegui nem ir, nem começar. Eu tenho <laughs> Mas tem um pronto. produto, então. tenho estoque que lá. que não deu certo? Não, não é que não deu certo, quem que vai distribuir? Você é. distribui, você acha que as musiquinhas da Anitta é, dão certo, porque são boas pra caralho, ou porque a equipe de marketing distribui? Mas é tem que... gravador aqui... É você, deu pra você deu para algum DJ? Você deu para algum DJ? Não, deu a música de não, não, não tô usando, não não conheço. Canção Maria, Eu sou o Maria, né, né, tá... É, tá certo. Mas você tem que distribuir pro DJ, um DJ não, vai falar. Uma hora aqui é eu fazer vou enforcar. voltar a mexer com isso aí, isso aí tá... tá guardado, mas mas por conta de que a música eletrônica Então é porque assim é, rola todo ano o, o Oscar da música eletrônica que é uma votação para revista DJ Mag que eles, oh, que eles ranqueiam sei, os, 100, os 100 principais DJs do mundo. E o Vintage Culture, sim. que além de, ser, ele, além de ser meu amigo, é nosso parceiro aqui, aquela música do Flow que toca no comecinho ali, ele que fez, oh. inclusive, a voz você do não sabia is não. The Flow. É a voz dele. Oh, que top! Que ele queria que, que trocasse, não. né, Jean? Ele queria que trocasse a vozinha dele, mas a gente, pô, tá maluco, foi o Vintage que fez né? Ele tá participando dessa, dessa aí votação sim, aí. E, pô, se você ainda não votou... Entra lá agora no site e vota, cara. O link tá aqui na descrição, mas é pra você que tá só ouvindo. DJMAG, DJ Mag, tá bom? Entra lá, que aí você faz um cadastrinho e você, você é apresentado cinco opções de voto e os cinco que você vai votar no Vintage, né? Aí, pronto. Porra, entra lá, vota no cara e o Vintage, que além de ser fodido, cara, ele, é, ele merece muito, que ele representa demais o Brasil no meio da música eletrônica. Ele, Pô, o lance do, do Só trek Boa lá, que é um, um, um festival idealizado por ele, que dá espaço pra uma galera da, da cena e tal, é muito legal. Esse cara merece, de verdade. Então, entra lá no site da DJ Mac, que tá aqui na descrição, e vota no Vintage Culture pra gente fazer ele ele ficar o mais alto possível nesse ranqueamento aí dos DJs do mundo, tá bom? A gente precisa de vocês aí. Boa! É, tem o QR Code na tela, tem o, o link aí na descrição também, beleza? É isso. Tem, tem emblema hoje, não tem, Jean? Deixa eu ver. Ah, que bonitinho. Que Olha que da hora, cara. Olha lá. Sempre esse bonezinho pra trás, essa cara aí de. De tronto. É. Exato. Pode falar, não tem problema, não. É isso mesmo. Cai tá, de mas bobo. Tá, tá muito magrinho, tá, tá hein? É. O Morgan é mais arredondado. Não, não, hein? tá bom. Deixa assim. Né? Bonito, gostei, pô. O e, é mais e arredondado, E A cara. pele também tá muito lisa. A pele do ano. Ah, é agora, agora você é assim. de pele, agora. Virou dermatologista, agora. Ô, Venteiro, põe a tuquinha rapidinho, só pra ver o um negócio. <laughs> Cadê a toquinha? Só pra ver. lá. É o Breaking Bad. Que Breaking né, Bad? Parece uma Coraline, assim. velho. Quem? Coraline. Que depois que você é procura. Coraline? Depois você põe no Google aí. A Coraline. No, de... Nome de lacradora. Não, não, não é um desenho. La Coralina desenho, desenho. é nome de lacradora. <laughs> Deixa a Coraline aí. Vamos tocar aqui. É muito na Bom, muito olha bom. só. Essa, emblema, esse emblema pô. aqui, ó, para você resgatar, você tem 24 horas para fazer isso, tá bom? Depois só vai ter acesso ao emblema quem resgatou. Então entra lá em nv99.com.br barra resgatar e usa o código TAUKEI. Tá okay". talkei tá, okay. tá bom? T-A-L-K-E-I. <laughs> é a prova de burro isso aí? Eu espero que sim. É que foi o Borger, então é meio burro fazendo, né? É. T A L cai aí, pô. facião. É, não, é. O, pro, o problema é que eu vou falar que tá ok, o cara vai escrever lá tal. Tá ah, sim, entendi. O cara vai falar vai hum. escrever de várias tá maneiras. OK? Tem que ver aí se é a prova de burro. Tem que ver aí, ó. E, bom, então entra lá. É nv99.com.br/resgatar, usa o código tá ok, Só nas próximas 24 horas depois vai desaparecer, só vai ter acesso quem resgatou. Você pode usar a mesma plataforma aí pra mandar mensagem pra gente. É nv99.com.br barra flow. <laughs> e a gente vai ler aqui no final do programa é, o que vocês mandarem lá beleza é isso cara essa tua parada aí de, de imitar o bolsonaro tá dando certo pra caralho hein sim eu comecei isso aí foi antes da, da do primeiro da, da, da outra eleição né e eu falei eu preciso lançar esse o tal show antes porque foi não tenho que pegar agora porque senão eu não vou fazer mas tinha um tinha um objetivo ali de de, de só sacanear ou tinha um objetivo de, de chamar a atenção pro Bolsonaro? Não, eu tinha a intenção de ser algo divertido, porque o, o nome veio de tanto ele falar tal tá okay", que me veio a piada que era pra ser uma piadinha só, pô. Se, pô lá na época eu lembro, quem que tava, era o Porchá, o, o Adnê o Danilo, tava, era a explosão de talk show. Aí eu falei, ah, daqui a pouco tanto tal show, daqui a pouco o Bolsonaro vai fazer o tal show. Uhum. Era uma piada, eu falei, isso aí dá pra fazer um programa. Eu falei, eu tenho que fazer isso antes do, do segundo turno, independente do resultado. Aproveitar essa hype da eleição, uhum. dependendo do resultado, eu tenho que fazer, porque está em alta esse lance. E aí eu lancei o primeiro episódio com o Danilo Gentili no meu canal, e, meu, eu, na época eu tinha o quê? Eu acho que 13 mil inscritos. Em um ano com um tal show foi, foi para 200 mil. E deu certo, porque é isso, é o lance da zoeira. De, porque é, uma, é um apresentador que, meu. Pode falar qualquer coisa. Aí surgiu o bordão Brincadeira Sadia. Olha essa cara de tonta. Tô brincando, brincadeira sadia. Aí pô. aí, pô, passou por lá, o Sol Sportioli, o, o Pondé foi lá. Caralho! Foi. Pô, maravilhoso. Esse eu não vi, cara. Tem, ele tem um Pondé o Pondé. Maravilhoso. E ele demorou um pouco pra ele aceitar, porque ele falou assim: Olha, eu vou falar aqui pra você que, na verdade, eu não sei fazer piada. Aí eu falei, mas não precisa fazer piada, eu vou fazer perguntas sérias, você vai responder seriamente e vai vir a, a, o alívio cômico numa, numa triálpica minha e tal. Aí, pô, foi legal, ele gostou pra caramba. Tá lá o Pondé, tem, tem uma galera lá assim que, que Pondé foi é bom demais é véio. bom pra caramba. Foi bom, O Pondé. Pondé já veio aqui? Já três vezes eu acho, né, gente. Foi bom, é bom pra caramba. E mandou, é eu, eu separei em duas partes, se eu não me engano, porque rendeu muito assim, sabe? Tipo foi, foi muito legal, assim, com o Pondé. E, e com esse lance. É uma entrevista com Alívio livro Cômico. E isso aí acabou virando... Virou programa de rádio. Fiquei, eu acho que um ano, até, até o começo da pandemia, fiquei com um tal que Show na Rádio Mix. Fazia o Pânico e fazia a Rádio Mix também. É, virou um joguinho pro celular, que nem tá mais lá, que mudou as regras do Google lá e tiraram o jogo do ar. Uh... Agora não pode mais roubar dinheiro dos outros, né? É isso aí, pô. Não pode mais hackear celular. Não né? dá é. aí... <laughs> e, e aí virou teatro. Eu comecei a viajar com o tal que show fazendo uh, em teatro. E, pô, e evento pra caramba. É legal porque assim, é legal fazer o evento com o tal que show, porque geralmente as empresas querem ah, falar como foi o, a, o ano da empresa. E aquele papo chato que o CEO sobe lá e fala: ah, legal, tal. Viajar, tal, tal. mas viajar é muito chato. Você gosta de viajar? Eu gosto de viajar. O, é o ruim de viajar é, é o é deslocamento é a parte mais chata. Mas quando você tá é lá, é legal. Péssimo, pegar um. tem que ficar ah, quem fala, arrumando um moto. Você, porra, você vai, pra, vai pra Dubai, vai pra tudo que é mas lugar. Mas eu não, não, não você vou não porque gosta. eu quero. Ah, como não? Eu, você eu... foi para Paris agora, para França, agora eu há pouco? Eu fui porque a Roberta quis ir para Paris. É eu nunca o teria mandado aí agora? <laughs> <laughs> fui lá gastar dinheiro só. Então, mas viajar é legal. E, e o não, tal é legal aí... não é legal, é assim, não. É muito chato. Para você que tá, com a, tá milionário não, é, já. É, é, é que você viaja pouco. Não, Começa a viajar para caralho. Pra cá, não é Meu, eu viajo para caralho. Ainda, mas depois da, da pandemia... Quando eu voltou, eu tava fazendo show de segunda a segunda. Ia pro pânico, saía de lá, pegava o carro, cinco horas de viagem, tipo, a Franca, e batia, fazia Você o show tá e voltava. Morgado. Não, não tô reclamando, é que ele falou que eu não viajo. Eu, tô, eu acho bom pra caramba. Graças hum. a Deus, porque, pô, dois anos parado de merda. E aí, porra, fazendo show de segunda a segunda. Agora deu uma segurada porque tava fazendo mal pra saúde, tava dando umas, uns piripaque, tipo, né, daqui a pouco eu tenho um treco. Então deu uma segurada assim. Mas esse lance do Talk Show é legal porque quando você zoou o CEO, na empresa quem vai zoar o CEO? Só ninguém. Então Só eu uso o presidente. o presidente. Aí então foi uma outra parada que deu certo esse personagem Mas esse personagem tipo, não, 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 não gera uma, uma certa rusga. Porque assim, acaba. A galera não enxerga como sendo um, um troço partidário? Cara, tem. É o lance dos extremos. Independente de que for, sempre tem os extremos, né? É, tem uma, tinha uma galera que. Porra, eu fiz. Eu, eu tenho uma, uma, uma sequência de piada minha, que é o Bolsonaro e os Três Porquinhos, que, porra, agradou os dois lados. Mas a extrema. A, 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 os fãs extremistas de esquerda é, acham ó, que eu tô levantando a bola pro Bolsonaro e os fãs do Bolsonaro, os extremos. Acha que eu tô zoando o Bolsonaro, porque eu, eu, pô, quem, quem assistiu, é, pô, vai ver. Que eu, os três porquinhos, sabe nós é, três porquinhos? É Carlos, Eduardo e Flávio. Aí eu falo, um tal de Lobos, invasor, tá certo, invadiu a casa dos três porquinhos, para resumir, tá ok? Aí, o terceiro porquinho, uma casinha de tijolo. Ele tinha um dinheiro, andava com o tal de Queiroz, tá ok? E aí eu desenvolvo isso aí, zoando tudo, cara. Zoando o Boulos mesmo, que foi no pânico e falou, pô... Porra, Morgado, eu queria dizer pra você, eu adorei essa piada. Eu falei, eu tô te zoando. Ele não, mas eu tô acostumado. Tá certo, eu tô acostumado. Ele o... veio aqui e falou que invadiu o coração. Né? <laughs> Ele tá acostumado com a zoeira. E, e o Eduardo Bolsonaro mandou mensagem, falou, Ei, o meu pai já viu não sei quantas vezes esse vídeo. E ela é a zoeira. E, só que é, quem é aquele fã extremista, independente do lado que for, vai achar ruim. Ou um, porque eu tô exaltando o Bolsonaro, ou outro, porque eu tô zoando... O... Algo que não pode zoar, é, e eu não, todo eu mundo, esse é o lance. Do, eu tô apanhando dos extremos também. Assim, é o extremo. Maioria, na maioria das vezes. Sim. É, na, não sei se é a maioria não, mas assim, algumas... Muitas vezes são... Que é uns caras putos porque eu fiz umas perguntas incômodas pro Bolsonaro. Aí. E uns caras putos porque eu não briguei com o Bolsonaro. Mas você porque... vai brigar com Você é um entrevistador, pô. Você, é, tem que fazer a pergunta que e quem tá, é, Ele mas é, que é normal. Galera, no, pânico é no pânico é a mesma coisa. Eles no... queriam que você desrespeitasse o convidado, que... exato, exato. É. No pânico é a mesma coisa, o que os caras esperam é que a gente bata no cara. Foi, mas não vou bater, velho. A gente tá lá para entrevistar. O, o lance é fazer pergunta que não agrada. Mas é, não vou, não vou é, replicar, tipo, o cara falou, você não concorda? Eu não vou falar, não, mas você não. Não, é. Joga pra galera, a galera é, fica que decide. Até se o ca... desagradável, fica velho. desagradável fica com o um cara. Fica desagradável a entrevista inteira. Lógico que fica, ficou um clima é. de bosta, velho. Não é, dá, assim, não assim, dá. Enem, é entrevista, pô. Não é nem expor <laughs> meu ponto de vista contrário, porque eu fiz isso algumas vezes. Eu vi, várias eu vezes. assisti, claro. Eu é vi, só, é só que, eu não sei, eles queriam que eu fosse gr grosseiro. Lógico. Quem odeia, para aquela pessoa que odeia, você tá naquele momento representando elas e o que elas queriam. Elas queriam estar tá fazendo mas isso. Se e não o cara pode querer que você. Não, não tava fazendo, é o caralho, pô. Como você tá assim? na frente do presidente vai fazer o quê, pô? Não, não. Eu digo assim: que o, o <laughs> cara o cara que quer que você seja assim, ele queria. Então, ele ficou puto contigo que você não fez, porque ele queria estar tá fazendo aquilo, ser respeitoso e falando, não, mas você, é mas não sei o seu que lá. É isso que os caras esperam. Por isso que os caras vêm e te encher o saco. E ao é contrário, a mesma coisa. Queria sim, que você sim, passasse a mão na cabeça dele e você não passou, ficou passando a mão na cabeça dele, fez perguntas. Ela, que mas eu sou um homem da relação. Eu sou um o da relação aí, pô. Eu te conheço, porra. A carinha do verdadeiro aí. O... Mas o, o entrevistador, ele, ele tem a chance de, de entrevistar justamente porque ele sabe tocar a entrevista, Com né? certeza. Você é um cara que só vai ficar. Sendo desrespeitoso com qualquer um. Ou, ou só sendo agradável e bonzinho? Então, não só dá, só bom, muito bonzinho, enche o, saco. Enche o A, saco. Isso é o da televisão. Exato. Todo entrevistador de televisão fica puxando saco. É, é o Pedro é, Biel Fica levantando demais o trabalho dos caras. Aí também fica muito chato, né? fica é, o Pedro, é tipo Pedro Vial, tipo exalto é. exalto você fala assim ah, que potinho então comando. mas o, o que mas eu, eu acho falar... que é a questão, fa falar não é, é que quem não, não gosta do, do cara não assista é isso se o cara não gosta não assista nem reclamada do entrevistador não e, é eu, e eu não duvido que grande parte da audiência era gente que, que, que é gente que odeia eu, eu vi uma eu vez também, eu também aquele acho. Howard Stern falou que quem é, o tempo de programa do Howard Stern a maioria que que assistia a ele por mais tempo era gente que não gostava dele era muito engraçado esse lance aí, porque eu não sei, a galera gosta de passar raiva, talvez, não sei qual é que é. Sabe aquele negócio de puta, tô com raiva, mas o que eu vou fazer? vou parar de desistir, não. Quero ver mais. Eu quero. Passar mais raiva. Passar mais raiva, eu não sei qual é que é. Talvez é esperando esse, essa questão de, tipo, o Igor vai dar uma nele agora. Quer ver? Você vai ver só o que ele vai fazer. Eu não sei, eu acho que é. Porque hoje é o que rende né? muito na internet é isso, é treta, né, velho? Com certeza, entendeu? a gente é basicamente treta, né? O que não, a galera quer ver. E eu vi os caras pagando 200 reais, 500 reais pra xingar. <laughs> Maravilhoso. É, não é interessante? Pode os ir na minha paga fanpage lá xingar pra, e, e paga. Pra, pra difamar. Maravilhoso. E, e quem tá feliz com isso? É, salve, a família. Família não vai... é. Bom, salve família! <laughs> e o YouTube também! O é, né? ganha... YouTube tá felizão, mas sabe que vez. o YouTube tá. Eu não sei se. Oh, eu não e deu uma ser... miguelada! O YouTube deu uma miguelada é, então, eu aí! Eu não leviano de dizer que o YouTube tá tentando foder qualquer coisa. Deu uma miguelada! Mas o fato é que eu procurei lá na minha conta Bolsonaro Flow e não tava nem na primeira e nem na segunda não, página. Não, não aparece. O, o completo não, aparece só cortes. E todo mundo comentando a parada, não exato. sei o quê, o programa não aparece. Não, o programa é? inteiro não aparece, o não. O que é interessante, porque se você colocar qualquer outro... Se colocar Morgado Flow primeiro, é o primeiro resultado. Exato, é você. exato, exato. Entendeu? É esquisito. Será que na é questão aí? de denúncia, não? Todo mundo fala, ah, denúncia, falando que é fake news, que ele ah, fala... Tá, é fake news. denuncia, não tem ninguém para checar um programa... Cara, só, <laughs> já falei isso algumas <laughs> vezes. Com todo respeito assim, ao YouTube, ao tamanho da, da empresa e a todos os outros criadores... Mas, porra, o que aconteceu segunda-feira não foi, não foi qualquer segunda-feira. Não foi. Não, então, porra, não. o cara denuncia. Eu tenho certeza que os caras do YouTube estavam vendo. Lógico. Né? Óbvio. Claro que... Então, porra. Então, o que, que aconteceu? E não, e não adianta falar com eles, né? Eles não, não, não dá. O vídeo Tem que ver, sumiu, porra, não, né? Não é que ele sumiu, ele é muito difícil de achar. É, fica muqueado. Então, ele, mas... ele fica na moita. É. Os caras deixam na moita, entendeu? É, eu, eu vi que ele tá dando view. Ele continu... Então, pelo menos nas páginas iniciais. Ele tá caindo. Talvez ele não, ele não esteja sendo visto no mecanismo de busca. Mas Como é deu muita. Porra, avil, mas, mas, de ele dá um pau. Eu, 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 não eu, eu quero acreditar nisso. Não, não é que... interessante que esse vídeo. É... E mais uma vez, não é uma, não é uma questão de me sentir soberbo nem nada, mas assim, não é interessante que ele não foi pro Em In É interessante, <laughs> ele né? Não foi. Pro não, não tem a menor, eu não tem a menor um condição. Eu nunca tive pro Não, mas não tem condição de não ir, cara. Mesmo que for por 24 horas, sei lá, não sei, né? É interessante, Mas, porra, né? Horas, nem que foram por lá, porra. Mas a aba em alta, a aba em alta não é um, uma paleta que eles escolhem. Assim, tudo, tudo indica que sim. É que é muito difícil é, ser 100% manual. Porque tem conteúdo pra caralho no YouTube, Sim, né? Exato. Eu tenho certeza que, assim, a, é, que eles têm o poder de alterar aquilo ali à vontade, porque né, Mas é o que você deles. falou. Porra, é um negócio. Não foi uma segunda qualquer. Não é, é possível que aquilo não chamou atenção. O nego vê um negócio explodindo e fala: Eita, que porra que é essa e aqui? E o vídeo continua recebendo é, visualizações porque repercutiu pra todo lado. Como exato. Como repercutiu pra todo lado, exato. a galera pesquisa com mais afinco. Uhum. Por exemplo, Sim. entra no canal pra daí encontrar o vídeo, que aí ele tá lá no canal, entendeu? Mas você pesquisa direto ali na, na ferramenta de busca ali, é eu, difícil. O que, que é isso, se não perseguição para com a minha pessoa? Eu ou ou vou, para com a minha pessoa também? A né? sua pessoa, não, pô. Você tá aí, os você dois é bem dois querido. Aí, tá é. Mas, mas junto são dois os dois na merda. Perseguido dando 9 milhões, ah, Estão mas reclamando é, eu, de barriga cheia. Não, sim, pô, mas é o que ele está falando. Você vai pesquisar, pô, tinha que tá... O cara tinha que estar tá exaltando. Falando, eu quero que dê 20 milhões. O YouTube ganha com isso, pô. É. Se não for uma canção partidária, eu não sei o que é, tá ok? <laughs> você sabe disso. Você sabe disso, Vietero. Mas olha que interessante. Quando você procura o meu canal no, no YouTube, ele não aparece também, em primeiro. É. Que, o que aparece é um YouTube Music. É meu, mas é YouTube Music, Spotify, assim. E, e aí, ao, aí, depois que começa a aparecer o conteúdo... É... é interessante, né? Muito interessante. <laughs> é muito interessante. Eles já fuderam o teu canal chinês, não? Quem? Não, o canal chinês é inalcançável. É por só quê? a China por quê? que pode. É que não, tem um canal Eu sei, chinês. eu tô ligado do canal chinês, mas por que, que derrubar não, não, o, o é, não, canal chinês? Não, o canal chinês não dá pra chegar porque é outra rede. A rede ah, chinesa tá, tá. é como se fosse outro planeta <laughs> de internet lá. Não. Num... Lá é... Já te censuraram lá, não? Não, não, não. Ah, porque é porque você tá pensando. A China é. Não, se, se ele colocar uma fala dele lá, os caras vêm buscar ele aqui, velho. Não, mano, que os caras não. Não, não censura. Liga. Ah, tá. Se eu falar. Ah, foi que. <laughs> foi queirinho é tudo bandido. Ah. Não, mas. A, é, a... Eles não estão nem aí. Se eu, eu for. Lá na chinos, os É, você fala. Lá Duvido. se os caras te buscam aqui, velho. Não, isso. Isso não, <laughs> não se fala. Né? É lógico que Você não. Você tem que seguir diretrizes. Porra, mas chamar os fanqueiros de bandido. É. Pode. Ué, mas não são bandidos? Ô, louco. Porra. As músicas tudo falam. Ah, proibidão, os, ah. Pô, proibidão, pô. É, minha K47. Não sei o <laughs> que pra mim. Isso é música de bandido. Posso estar enganado. Como Posso eu? Estar, eu... Enganado. Eu Você tenta estar enganado. Tá um pouquinho, Tô? Ah, um pouco aí, né? <laughs> Ai, caralho. Imagina só o China puto com, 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 com o vinheteiro porque ele ofendeu o orgulho chinês por qualquer motivo. Mas o macete é fazer só a música. Exato. E aí ninguém pronto. ninguém saco, né? Agora, no teu caso aí, fazer só comédia dá merda também. Ah, né? dá Graças a Deus não deu nenhuma até hoje. Mas dá. Ah, o Léo Lins, dá, Lins, por exemplo. Ah, dá, né? dá. Léo Lins, O Léo Lins, pô, faz tempo já, né? Que, que vem dando merda. Que vem dando merda nas cidades aí. Eu acho que foram, sei lá, mais de 20 cidades. Os Mas tem caras... umas, tem umas que eu fico impressionado. É, por exemplo, o, o lance lá de Noronha com o Rabin. Certo. Porra, eu acho muito maluco o cara. Os caras lá ficarem putos. Com não, a verdade, não, né? Com o, o que fato que de ser cara, Ele falou, ele, ele conta as piadas no show, é, partindo a premissa que as coisas lá são muito cara E ele não mentiu, né? E aí os caras fica putos. Fala os que caras papo... se ofenderam. É... Por falar a verdade. Então, é igual o papo dos é. eu a, a música é uma merda. O funk é uma música de merda. E os caras se ofendem porque eu falo que é uma bosta. Mas por quê? Não, é porque então, você é muito é, agressivo. É, a coisa. é questão de os opinião cara, porra. Os caras lá em Fernando de Noronha não vendem caro? Sim. É um fato. Fato. A ilha, a ilha é pequena. Eles botam o preço que eles querem. Aí o Rabinho vai lá e fala: Ó, oh, vocês estão vendendo caro. Os caras se ofendem? Então, mas isso. Porra, meu! <laughs> tem algo errado aí! Peraí, Coralina, não fica e nem olhando. E a liberdade de expressão? Aí eu também concordo. E aí? Não, mas que? E aí, Monarquico? <laughs> e aí, Monarquico? Ah, oh, sei lá, meu. <laughs> não, eu concordo, liberdade de expressão. Ué, é completamente diferente de você determinar que de acordo com o teu gosto. O funk, o funk é, uma é uma bosta, merda, é. E falar. O fato comer. é. É caro. Você olha lá, você olha a tabela. Coca-Cola, 30 reais. É caro, isso é um fato. Agora é subjetivo a questão do funk. Você não acha, não? É igualzinho. <laughs> é, é, não é a motor. mesma coisa. <laughs> é a mesma coisa. Eu adoro quando vem até o desmonte aqui, cara. É muito bom. Sem <laughs> falta nome. dele é lá. Cara. Pra caralho. Ah, é muito bom, velho. Eu gostava de fazer as graças pra <laughs> ele, porque ele, ele mantém... Ó... Né, esse pelo amor de uma merda aí, esse puto ele riu Eu acho muito bom, cara. Desmontou, ah, mas eu tô sempre rindo. Tá bosta. Esse é o Pedro de Lara, velho. Só na Pedro de Lara, <laughs> sou o cara mais sorridente na ah, país é É o, é o garoto Don't Company, claro. Esse é o sorriso, o homem sorriso do, do Flow. É um os meus dentes lindos aqui. <laughs> A professora Helena fala que eles são amarelos. Quem fala que eles são amarelos? A Roberta. <laughs> A professora Helena. A dona. É. A dona. Tá. Amanhã eu vou botar uns dentes novos, pô. Vou ah. botar lente de contato. Facetas. É. Quanto lente você pagou? Contato. Não. Ah, desculpa. Permuta, porra. Ah, ah... Oh, é Leonardo. Ma, mas vai colocar em todos? Ó, oh, cadê o Jean? Dá um sorrisão. Não, aqui. não. Vai pôr em um só. Vai ficar um mentex e o resto tudo diferente. Nossa, o Jean tá. Cadê? Ó. Oh. De deixa ah, eu fazer ver. uma pergunta ah, O uso de entorpecentes, né? Do, do Beck, que o Bolsonaro falou que não sabia o que era. É, o Beck, é eu não sabia, não. É. Deixa os dentes amarelos? Que eu saiba, não. Que eu saiba, até tem nada a da ver, não. Eu acho que é fumaça em geral. Vai estragar aí, pô, o serviço do rapaz aí. Então é só dar uma fumadinha e depois tacar tá lente de contato. Pronto. E... É, tomar bastante café e depois tacar tá lente de contato. Pronto. É isso aí. Mas, pô, vai desgastar a moto triste? Já desgastou, pô. Tá, é mesmo? É, já? Já. Você já fez desgaste? Já. Caramba, não parece não. Desgaste Agora é só... dois motos? Deixa eu ver se mim cara não é muita coisa eu achei que era mais eu achei que ficava tipo uns vãozinhos meu bob esponja não assim é isso não é uma técnica velha pra caralho ah é pode crer pode crer eu vou lá no no, no, no dentista das estrelas quem que cara. é é o vioto é o vioto é, vioto ah vioto o o, o, o sheik tava lá hoje oh, né? ó é o falcão também já foi lá o Falcão, jogador ou... Falcão, ah, jogador, tá. Tá. Falcão jogador ou... Ah, tá. o do, do Brega não, né? Os caras do, do, do BBB vai tudo pra lá. Instagram, não sei o quê, vai todo mundo pra lá, cara. Aí Tem sim, lá, Irmã do Neymar. Ó. Oh. Ah, é. Coisa fina, hein? Vou ficar com uns dentão bonito. Vai fazer, ó, vinheteiro? Já que é. sua Minha mulher... Pau, eu se sou... sua mulher mandar, quero ver se amanhã você não tá não, lá no... eu sou contra qualquer tipo de cirurgia. A eu até a, a bariátrica? De... Lógico que ah, eu sou. E... Ma... Quer coisa Aí mais. Tá <laughs> aqui. Segundo Emílio, gordão venceu a bariátrica. Ah lá. Hein? É o gordão, o primeiro gordo que venceu a bariátrica. Não, fa fazer a... uma bariátrica pra mim é igual você tirar um testículo do. Por quê, Por quê do corpo? porra? Você tá amputando um... uma parte do teu corpo. É muito. Ah, eu cortar acho... cabelo, então, também? É? Não, cabelo é queratina não, faz não parte do problema. corpo também, porra. Não, mas o. o... É, é igual cortar a mão. É igual não, cortar, cortar a mão. Mas, mas, mas porra, se é um negócio que. Eu não, ninguém, eu não tirei intestino. Era um negócio que era grande e ficou pequeno só. Diminuiu uma parte, pô. Então, mas é uma. É uma mutilação. Circuncisão, então. Você acha que. O cara também, quando, quando, também quando, tira é, a fimose é lá. Cortar fimose. a cabeça da biluga é, é ruim. Porra, higiênico, não, cara. Não, não é higiênico se o, o se você corta um, um a, a pontinha da loja, da é, biluga é... é não é mais gola rolê é? aí dá uma né porque aí dá lava melhor e tudo mais pô mas lá vai, é só puxar o prepúzio para trás e esfregar pronto limpou ficou cheiroso tu... Não é. Como é que tu fez pra vencer a bariátrica, cara? Não, eu me não falo. É porque, é porque assim, quando a gente faz a bariátrica, a gente perde muito, muito. Uhum. Aí fica secão, que nem o Rassum, O Rassum fez, ficou secãozão assim. Aí depois ele ganhou um pouquinho, estabilizou. Meu médico falou, você vai... É, eu tava com 190, fiz. Aí ele falou, você vai chegar no 130 com a bariátrica. Só que eu cheguei no 113. E aí eu falei, e aí, doutor? Caralho! Eu falei, e aí, doutor? E aí? Cara, peraí, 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 peraí. Pera. 190? 190 Quilos, é. Quando eu fiz. Era gigantão. Caralho, tu era. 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 Era o opa. Era, era do tipo tamanho um... de um Gnu. <laughs> <Não, porra. risos> o Gnu é boa. Era grandão, 190. Aí eu cheguei no 113. Porra, bota uma foto aí do. Pega aí. Tem, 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 pré -bariátrica. tem. Se... Pré-bariátrica. Tem. Ele não ela. podia entrar nesse elevador aqui. É, ó, cadê? Ó. Porra, ah, essa é ali a entrevista ali. Olha, olha aqui, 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 ó, Embaixo, embaixo, embaixo dessa aí, com, com o Seguinho. Olha aí, mano. Isso parecia... aí é tudo pessoa? Era tudo pessoa, parecia um sofá. Parecia um sofá. Parecia um sofá. Parece caralho! Parece, não parece? E olha, olha o Ceguinho ficou, mano, coitado. Parecia um gnomo do meu lado. conheceu depois da minha foi, foi depois, foi depois, é. foi depois. depois. Ceguinho é. tá pequeno, né? Conheci a Lu depois. É, parece uma mini pessoa, o Ceguinho. É, é coitado, mirradinho. Você fala assim, ele é pequenininho. Não, ele é grande. Mas é que eu era muito maior. E aí eu fiz com 190, cheguei no 113. Eu falei, Ei, doutor, você falou que era 130? É que cento, tu tem, qual que é a tua altura? Eu tô com 1,80. Eu tô com Eu tenho, né? 1,80? 1,80. Amanhã, talvez. Cento, 113. Já, 100... é? já tava ok. É. Só que ele falou: espera que você vai... vai ter um reganho natural. E aí foi o que ele falou mesmo: 130. Agora eu tô, tô segurando aí a alimentação. Pra... Quero voltar pelo menos até os 110 Faz Quanto tempo? Tem três anos já. Três anos, três anos já já até é. consegue comer uma boa, né? Como, como, tranquilo. Como, depois de. E... É que não cabe. Então, por exemplo, é... antes, tranquilamente, eu comia dois Big Macs, vai. Mas não tu faz gordice, tipo, beber uma lata de leite condensado. Ah, não, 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 não. Isso aí não. Mas é que era um negócio que eu fazia é, no decorrer do dia várias vezes. Que, que essa é a merda, né? Pior do que se chutar uma vez é, tipo, você fazendo várias merdinhas durante o dia todo. Mas eu não, não aguento, eu como, sei lá. Comia tranquilamente pelo menos quatro pedaços de pizza. E... Hoje é dois sem borda. E, ô e... uma uma dúvida que eu. Sempre tive, mas eu nunca perguntei. Porque se estava muito gorda. eu tinha vergonha. Agora que você emagreceu, <laughs> eu quero perguntar: Diga lá, dava pra ver é... a biluga? Não, não, eu ia comer... Também é interessante essa pergunta. Mas como é que se fazia pra limpar o. Bravo. Bumbum? Porque é normal. Não alcança. Lógico que a alcança. Alcança nada. Como não, velho? Porra, você acha que é um elefante? Você não pegava um. Não, não. Eu achava tá. que você pegava não. um cabo de vassoura Ará, com o cara. Ah, eu vai pegar o cabo de vassoura no cu, tá louco? É normal, cara. Só. <laughs> porra, ó, imagina que a Duvido. cadeira. Aqui, ó. Se a cadeira fosse ainda a minha extensão, dá pra. Porra, tá louco? Lógico que dá pra limpar a bunda. Não dá, não, cara. Ah, não dá. Você tava lá? Você acha que eu andava todo com a bunda de com a Não, Não, é que eu, outro, outro dia foi um gordo lá em casa? <laughs> o, o Igor, que é o gordo. Foi um gordo. Eu não, não vou falar. Diquinho. O nome. Ele foi e, e ele tava com cheiro de, ele tava com cheiro de fezes. Ah, não, eu sempre foi cheiroso. Isso aí aí eu, eu falei, esse gordo não consegue limpar a bunda dele. Aí eu falei, ele só pode ser isso, mas não, não, não. era cheiro o tempo inteiro. Em, em exatos momentos. Vinha uma. Uma brisa de uma merda. Uma brisa, brisa de é merda. É, um golpe ah. de vento e eu sentia notas aromáticas de, de feijão <laughs> com arroz. Pô, você consegue, uma... você consegue saber o que o cara comeu, velho? Claro que eu consigo. Eu sou Pô, um o cara se é de merda, cara. Puta Que, que nojo, velho. Mas então. Mas... Não, não, limpar, não, tranquilo. Você mas conseguiu. a rola era mais difícil. A rola, é, olhar de cima pra baixo era. Impossível. Meio... É, era meio difícil assim, né? A... Não era tipo aquela coisa que, né? Até porque. Aqui vai ficar. Oh, né? A partir é tipo... de quantos quilos você para de enxergar a sua Ah, beluga? eu não contei, eu não eu não, não fazer uma planilha. Tipo, ah, 120, tô olhando. Eu não tem uma planilha, sei lá, velho. Quer dizer, tipo. Você dá uma curvada, né? Você vê. Mas, tipo, normalmente você olha assim. Aí não dá, tem uma puta barril na tua frente, né, velho? Mas eu não sei quando que eu normalmente consegui enxergar o pau. E aí você tem é que é não, fazer não... xixi em braile, né? Porque não. Pô, Você não tá enxergando, mas você não sabe onde tá seu pau? Você precisa enxergar? Você nunca mijou no escuro? Eu preciso ver, eu erro. Se eu não, não, não olhar onde eu vou mirar, eu vou errar. Deve ser um belo motorista, então, hein? Porque, porra, você não consegue enxergar, você não consegue. Guiar. Ah, ter, dó. tem dó. Eu tenho que ver. Hein? Então, você então fazer desculpa, seu escuro. pau é pequeno, então. Cara, eu não sei. Não, não desconversa. É. Não vem desconversar, não. Eu não sei, mas, de, mas deixa eu te falar um problema. Eu sou do bode do pau médio. É, é pau médio. É. Eu tô, eu tô a, na média equatoriana, só pra a, deixar claro a, aí. A minha tá? uretra, é. ela é torta. É. Então, eu vou fazer pipi, sai um jato para direita e outro para a esquerda. Ah, então você assim. tá com alguma, algum problema no, na meiota, no, no olhinho ali, porque você vai um para lado e para o outro. Oito. No, no, no é, ósseo No olhinho cego. uretral. Você é mija para os dois lados? É, sai um fio assim, aí vai um. Ó, ó, se eu miro aqui. Você nunca. C você colou? Ou... Não, eu não sei. É, não. é da minha anatomia nos comentários aí. Se alguém tiver isso também, sai dois, dois jatos assim. Será que não é um pentelho grudado? Porque já aconteceu, já aconteceu contigo? Ó, Pentelho grudado, porque pô, às vezes tá lá, tipo. Um... Às vezes eu vou Hoje... dar uma mijada ali sem, sem tomar cuidado com a capa do Batman. O capricho. <laughs> aí ele sai que assim, ó. <risos> <risos> e aí sai o Tá ligado? <laughs> e no frio? Porra, no frio. No frio faz... você mija em spray, assim, eu falei. É. Né? Que tá lá pra dentro. É difícil, cara. Spray? Isso é meio spray, porque tá lá pra dentro. Tipo o pau-topeira. Sabe, pau-topeira? Que... que tá assim, ó. E aí, quando você, você fica aquela dificuldade. Faz... Sai spray, cara. Você nunca, nunca me jogou spray? Uma vez o, um amigo meu, o Rato Borrachuda, ele deu uma definição de como era o pau dele no, no frio, que eu achei muito boa. Que, que, é? que era assim: imagina um puff e um, você joga um amendoinzinho em cima do puff, tá ligado? O pau Sim. dele é um amendoinzinho em cima do puff. <laughs> é boa? <laughs> Mas é isso, eu acho que o seu caso talvez é. Precisa limpar isso aí direito, velho. Talvez Não é, é sujeira não, não, é... não é sujeira. Um papo cabeça. Mano. É. De rola, é. mas é um papo cabeça. <risos> <risos> mas, porra, e, e assim, tu não fez a cirurgia de, de tirar... Não, não, a de pelâmpica. tirar a pele, não, não. Porque tem que tinha que estabilizar. Como eu estabilizei, poderia fazer, mas eu quero perder mais. Quero chegar no 110, voltar 110 aí... Pô, mas assim, pensar tu tá nisso. o quê? 130. 130. 130. esses 20, se tu fizer a cirurgia e, e esse... De, de, de tirar a pele? De tirar a pele. Ah. Tem vontade, tu é pelancudo... Cara, tenho pelanca. É, deve ter, 190. mas. Tenho, tenho, tenho pelanca, mas não é uma coisa que me incomoda, não. Tipo, puta merda. Tem gente que, é, que acha puta, puta complexado. Eu, eu nunca fui complexado pela obesidade, assim. Teu lance foi porque tu ia morrer. É, exato. Uma hora poderia dar ruim, né? Apesar que, quando eu fiz os exames preparatórios, tipo. É, esteatose, por exemplo, era era, gordura no fígado. Acho, era é nível 1. Os caras falam, pô, mas como nível 1? Você é um puta, um baleia, velho. Era pra estar nível... Tinha pouca, mas quantos é pouca. anos você tem? Eu tenho... Hoje eu tô com 39. Eu fiz, eu tinha 36. É, a gordura no fígado dá mais quando depois dos 40. Ah, não sei, porque não sei a minha também. tá alta pra caralho. Sério? Caralho. O médico falou que eu sou quase um foagral humano. Puta <risos> <merda>. <risos> cara, puta definição Bom, ele não boa. falou isso, mas é, mas é eu, entender. eu deduzi quando eu vi aquela porra ali. É, então assim, eu, eu até. Hoje eu tomo um pouco mais de cuidado com quantidade de merda que eu como, porque, assim, a rotina aqui ela é meio maluca. Sim. Então, uh, por exemplo, eu, às vezes eu esqueço de comer e aí na hora que eu vou comer eu como que é mais fácil. Sim, eu, Sim. eu é, Então, acho mas todo mas, mundo é assim. Mas você trampa pra caralho, assim, tipo, é, acorda. Que nem... Hoje a gente aqui tá de noite, o seu dia assim. Cê... Eu fiquei cê... o dia inteiro aqui. Aqui. É. E aí você esquece de comer e vai comer é, eu tá fiz na um, mão ó, tem dia teve um dia semana passada que eu fiz quatro programas só aqui na casa caralho meu hoje aí você não come Você fica tipo pega um negócio é, aqui que paradinha toma um negócio pra agora comer, aqui é pega um pra aqui troço rápido vira assim quando dá eu peço um troço uma, uma comida comida mesmo e tal é, Mas, pô hoje por exemplo era pra ter ido lá no Dilovs mas a ventania que deu desmanchou o bagulho que ele ia fazer lá exato era para eu ir também só que ele não me convidou obrigado de valeu tamo junto <laughs> então acho que não era pra tudo <laughs> não era para isso eu não fui convidado tem Mas dia. era. Entendi. Tá bom. E, e, e deixa eu fazer uma outra pergunta. Vocês têm pressão alta? Não é zoeira sim, não? Sim, sim, sim. Mas era um problema Vocês têm também? Que Cara, ainda. não tenho. Não? não? Não. Já fez exame? Aquele mapa que você anda com aquela merda de que já. fica 15, 15 minutos. Normalzão, né? Normal. Igual um bebê, 12 é. por quanto? Ah, por ela, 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 Ela fica por aí e oscila muito pouco. Oh. Então, não, não tenho pressão alta, não. É pô, e uma... aí eu, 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 gordura não fica dos Pra caralho. caralho. Aí eu tenho pra caralho. Eu, não tenho, eu tenho. Você tem tenho, e dor de cabeça, cabeça. Você tem, Dosa? às vezes, às vezes. Quando então, eu, explico... eu tava ah. tendo dor de cabeça pra cara, virou papo de velho, né? É, é, lógico, dor de cabeça o pra, pra cara. Velho, velho, aí eu comecei a tomar. Tive que começar a tomar aí, Bisoprolol, lá, pra... é, conhece. Porque tava dando um... era, era, era umas dores de Isso, cabeça, mano. Isso aí pra empacotar é rapidinho, hein? É, é. É, Começou é foda. a tomar. Aí eu começo Aí eu pode, a tomar. Aí tá risco de dar uns derrames. É. Mas... É. Aí vai ter que tocar meio Steve Hawking, assim. é. <laughs> <laughs> como... É, cuidado, velho. To... Tá tomando direitinho, né? Tô? Não, ah, eu, tô, eu tô tomando... Eu esqueci o nome da... Eu tive que tomar essas porcas, eu tô perguntando porque vocês têm mais ou menos a mesma idade. Tá quantos anos, inteiro 42. Cara, só rodou murcho, hein? Não... <laughs> Você é. de... <laughs> um tá com quanto? 37. Ah, vocês é. estão no... Espera chegar nos 40. Você vai ver a. Esse mês eu chego. Puta merda. Esse mês? Já tomou dedada? Já? Não, a dedada eu tomo desde os 16. Puta. É. <risos> <risos> Esse não, mas, esperado, mas na, é? questão, na questão médica. Médica? Não, porque não tem na problema. Na questão médica. Você acha que desde sou mas, o mas, porra? Ah, né? não sei, cara. Desde os 16, 16 anos, você não tem que tomar dedada médica? Eu tive problema. Ah, você teve problema no Fofó? Tive. Eu tenho até hoje. O quê? Fístula de abscesso perianal. Aí precisa tomar dedada toda hora. Toma uma dedada... Pra pôr pra, é pra, pra dentro as coisas? Hã? Pra pôr as coisas pra dentro? O que que é? Não, não. A dedada não, não, é, é, é um coisa. exame... Pra ver onde tá a fístula. Aí o cara tá com bisturi e ah, corta tudo. Caramba, é. velho. Que treta. E aí Nossa, fica... parece horrível, cara. Não, parece não. Ah, é horrível. É, olha o nome, fístula. O uma nome, hora o nome eu vou já é horrível. contar maiores detalhes disso. Nossa, cara. Você não, tá melhor. Eu acho pulo. que eu não sei se eu. Me né? é. é. deu uma arrependida, porque você fica imaginando. E aí você faz a cirurgia os caras costuram. O... O, o, o o seu Lulu e aí cê... Lulu. Aí aquela piada do pintinho que, não tinha que nasceu sem cu e foi... se torna realidade. Porque você não podia peidar? Não pode fazer nada. E, como você, cê... faz e um... você não comia também? Ah, depois tem que, que Esperar uns dias, esperar uns dias e depois vai lá e. E corta os É, pô... mas vai, vai desmonetizar. Chega de falar de assunto cirúrgico aqui. <laughs> Isso aqui tem que ser um podcast cirúrgico. Tá. Aí eu vou, vou contar. Tá. Essa coisa. Mas se liga, é, isso você tava falando, a gente tava falando sobre o lance da pressão alta, sobre ter alguns acidentes e tal. Isso é interessante pra nós, porque assim. É, se der uma, tem algumas merdas que não podem acontecer com a gente senão fudeu. Tipo. Por exemplo, o vinheteiro não conseguir tocar a porra do piano. Exato. Tipo, tu. Perder a voz. Eu perder a voz. Também. Fudeu. Fudeu. Tá ligado? E, e assim, fudeu grandão, porque. Não aí tem. Aí o que que faz? Você joga o que, o que você tem de crédito de merda para outras coisas por exemplo eu não vou sair gritando por aí que posso perder a voz e não fazer show e não tá na rádio é, e aí você joga merda para outra coisa não sei interrogação meu deus como assim feira. joga merda por exemplo você tocar você, você não você tem sua mão aí sei lá o que pode fuder tua mão ou você ficar meio torto tomar não, remédio eu sequência, faço sequenciamento mide não precisa tocar tocar é não há necessidade mas eu entendi o que você falou. Para qualquer um que perder o movimento da mão, Sim. vai ser um, um problema. Sim. Só que a gente é tá... Para mim, se eu perder o movimento da mão, o máximo que vai mudar na minha vida é eu não vou mais poder jogar. É. Mas uhum. você vai fazer o ah, programa. Eu falar. É legal para caralho. É legal pra caralho. É parte integral da minha vida. Você vai aprender a jogar com a outra com o pé. mão. Com o pé, com a pô, boca. Não dá para jogar dota sem, a, sem as duas mãos. Quem falou? Eu tô falando. É quem falou. Não dá, pô. O quê? Ah, ah, não, não tá certo. Eu, é. A gente usa as duas mãos. Mas, mas você se adapta. Todo sim. mundo, todo mundo. É o ser humano se adapta. Os ser tudo. humano os animais também, sim, todo sim, mundo sim. que você perde um, um membro, você vai aprender. Eu já vi cara tocando piano sem as duas mãos. Tem vídeo lá de cara tocando. Você se adapta. Mas vai, como? Você se adapta. O cara toca o com, um, com um dedo, ele consegue ter velocidade ah, de tá. tocar. Eu já vi. Eu já vi isso aí. É e produzir um som agradável, vinheteiro? Produzir um Vou som fazer um agradável, aí já é outro papo. Ah, tá. Aí já é. Se o cara. Se não, mas tocava cara... legal. O Tocar, tocar, tocar. Não, toca, fica toca, legal. Toca com o nariz, com a, com não, a fica, fica interessante. Ah, tá, tá, tá. Não, ele falou que consegue... produzir, eu achei ah, tá. que era produzir, criar uma, não, não, uma não. música. Só conseguia realmente tirar não, do instrumento. Não, ah, fica interessante. É? Fica interessante. Eu já vi. na vi. hora. Mas. Agora, porra, tu, tu, tu não poder mais subir no palco por qualquer Nossa, motivo. Não, fudeu. Não, é ruim. Porque assim, o que que, que e aí? E aí, e aí? Tu vai ver de quê? E aí, e aí? E aí é muito, e aí? Tipo, e aí? Ah, é, fudeu, se não conseguir cara. falar, vira roteirista. Eu comecei no roteiro, volto pro roteiro. Se eu conseguir digitar. Ou seja, eu tô fudido, porque a outra professora que eu tinha era professor. Prove... Puta merda. Você era professor do quê? Eu era professor de inglês. Puta, Mas mano. já faz muito tempo. E, e Nem tô, lembro, tô bem cara. destreinado, mas assim, é tudo com a voz. Pois certo. é, merda na minha voz, fodeu. Vira tradutor, aí ó. Puta, eu odeio traduzir. Só de pensar em traduzir, meu joelho esquerdo dói. Por quê? <laughs> Porque quando eu tava na faculdade, <laughs> fazia esse trampo, eu tinha que tra... eu traduzia, eu era estagiário de tradução e era estagiário da cultura inglesa também. Então eu ia pra minha vida era é, acordar, traduzir pra caralho, ir pra cultura inglesa voltar, traduzir no intervalo até ir pra faculdade, pra facu... então era, era doideira, doideira, e, e tinha uns documentos que chegava pra traduzir com prazo escroto, tipo, amanhã, Puta então traduzia bosta. de madrugada e o caralho, e fica... não sei se é psicológico, provavelmente é, mas pô, ficar sentado no computador traduzindo aquela porra lá de madrugada, é, dava um tempo que meu joelho esquerdo começava a doer, então, só de falar oh, em tradução, sim, eu sinto uma pontadinha. Mas é o, que, é o que restar para você. É a única solução que eu consegui te encontrar aí para te dar uma merda na voz. Tradução, porque <laughs> você não vai usar a voz. Só o computador e o Meu joelho. É. É. Rezar para não usar a voz e o joelho. É. Que aí se não fudeu mesmo. Que doideira, né? Porque assim, não tem muito... Não tem um amparo. Né? Não, não não tem. E eu... Se Deus o livre acontece uma parada dessa, eu penso, assim, ó, é roteiro. Roteirizar e fazer coisa escrita. Que Todo é... mundo se adapta. sim. Todo mundo se adapta. O que, que você faria vinheteiro se você não pudesse mais Fala... Puta, falar merda e tocar. <laughs> é, porque são duas coisas que você vive hoje. Não, mas se você não puder falar nem tocar, aí você se fudeu. Ué, porque. Você... Ué, mas que nem eu falei pra ele. Ele... ele... Não, não, aí é firmou. escrever, pô. <laughs> a, gra... a grande Traduzido. dádiva da, da, do ser humano, né, pra mim, é você poder se expressar. Que nem eu sempre falo, eu não, eu, não, eu não gostaria de me mudar de país, por que, que eu não me mudaria do Brasil? Ah, por quê? Porque eu não. Você vai para um outro país, você não consegue se expressar. Por melhor que você fale aquela língua, Sim. você nunca vai se expressar como se se expressa na, na língua materna. Por exemplo, eu estava eu agora lá na França e eu queria xingar o garçom. Eu não podia xingar o garçom. Né? O garçom era ruim. Eu não sabia xingar em, <laughs> em francês. Aqui no Brasil, eu consigo você xingar. Xinga. Você, geralmente, quando Xingo. o garçom é ruim, você xinga o garçom? Xingo. Em mas, mas, tipo, 12, 10%. O, o, mas é, o quão bosta tem que ser o garçom para você xingar? O que que o ah, ele, ele fica fazer? demorando para. traz Coca-Cola quente. É, vem com o dedo enfiado na comida. Putz. Aí você quer xingar. Mas você também tá indo aonde? Demora, véio? não olha pra você. E garçom que não olha para você? Você tá lá parado e ele não. Não, não olha nunca pra e aí? te servir. Você, você quer xingar, oh, eu xingo. Você chama ele como campeão? <laughs> como que você, chama... como que você chama um garçom? Por exemplo, tá aqui. O garçom tá ali ele não te olhou. Você faz... Eu chamo de amigão. Qual é, amigão? O amigão. É, é grande. amigão. O grande. O grande. O grande. É assim que eu falo. <laughs> o meu consagrado. É. Então, é. O champs. vai fazer isso em outra língua. Você não consegue. O como Big... É chama, como é que tu chama o garçom em, lá na França, cara? Eu tenho que fazer... Ó. Por isso que o cara foi escroto com você. Tinha um cachorro, porra. Podia entrar no Google Tradutor e ver assim: como que fala grande em francês pra eu chamar ele? Grande? Vocês... Como é que é grande? Não tenho a menor ideia. Vamos descobrir agora. É... Grande em francês. Ah, é isso aqui, ó. Faltou pra você isso. Por isso que o cara foi escroto. Cadê? Toca pra nós aí, eu quero ouvir também. Genial. <laughs> tá. Genial. Agora eu vou falar uma coisa: genial. Tá. Grande em ah. português funciona. Eu, eu chamo um manobrista de grande. O oh grande funciona. Agora lá na França, na Itália, em outros países, talvez não tenha o mesmo significado. Nossa cara, oh, e aí, olha você aqui. Não... O, você não fez o básico, irmão. Você não fez o básico. O que eu fiz? O que você está falando? Como, como, coloquei no Google, como chamar um garçom na França? A primeira coisa que apareceu. Uma dica importante, sou mulher francesa. Foda-se o nome dela, coordenadora da. Tá, tá. É nunca chamar o garçom com assovio ou estalar de dedos. Caralho! Eu juro por tudo. Caralho! Você que tá em casa agora, escreve no Google: Como chamar um garçom na França? Vai aparecer exatamente isso. Nunca chamar o garçom com assovio ou estalar de dedos. O ideal, de acordo com a francesa, é levantar a mão e dizer s'il vous plaît. Aí, ó, te faltou. S'il vous s'il vous plaît. Outra maneira que eu chamo o garçom também, em lugares assim, mais não, vagabundos, não, né? é ou. Oh, oh, oh! É assim. Você é um escroto maravilhoso. Eu, cara, o vinteiro é maravilhoso, que é um cara escroto que você ama. É, não é, tem cara, como você cara. falar, ah, mano, vai se fuder, não dá, velho. O, o, o vinteiro é maravilhoso. Não é todo mundo que gosta do Lordão, não. Os fanqueiros, por exemplo. Você <laughs> já encontrou um fanqueirinho desse aí na rua que fez Graças né? a Deus não. não, espero nunca encontrar. Ah, não. Encontrei Aonde? já. Aonde? Eles pedem pra tirar foto. Sério? É aquele vídeo isso? do cara que fez um puta vídeo no... Ah, vão dar um recado aqui pro cara, um cara tal de vinheteiro. Cê ah, viu aquele se... vídeo é maravilhoso. Não, eu postei na minha rede social. Eu não vi isso aí. O do... Vinheteiro, vai tomar no... Você acha isso é tipo é tipo um troféu? Não, eu, não? eu gostei. Eu gostei desse aí. Isso. Uma hora vão fazer ele <laughs> novo. Cuidado, Esse hein? MC da Leste. O que, que é o... o é não, não, nada não. Nada não. Nada não. Nada, não. <laughs> nada, nada, não me assusta. <laughs> o cara fala, depois fica assustado, tá ligado? Não, relaxa, não é nada demais não. Aconteceu nada. Não aconteceu não, tá tranquilo. Você é Segue assim, maluco, gente. cara. Não, o que que aconteceu? Ah, ele, to... ele tava no palco, tomou um tiro. Credo. Mas por quê? Fanqueiro. O que, que ele Porque fez? Os caras não gostavam dele, foram lá e deram o tiro nele. Por, por alguma Pro, Provavelmente, eu acho que... Eu acho que não gostavam. É. Eu acho. Mas só porque não gostavam, não, você eu, vai passar o tiv... fogo em qualquer um? É, os motivos eu já não sei. É, e né? os motivos aí, a gente tem já... com a polícia que é melhor. Né? Exato, eu não sei, mas cuidado. É. <laughs> Sabia que o Lordão anda no carro ouvindo <laughs> música clássica? Não, mentira. Sério? Eu perguntei pra mulher dele e ele falou que é verdade, cara. É mesmo, professora? Ele veio ouvindo música clássica o tempo todo? Escuta bastante. Nossa, velho! Você é um Ué, chato, hein? Eu tenho que ouvir, né? É o meu trabalho, porra. Você gosta de sertanejo? Eu? Você já põe sertanejo para ele ouvir? Duvido. Eu duvido. Que é só seu carro agora casado, você só ouve sertanejo. Eu duvido. Não, não. Eu escuto. Só me manda de você, velho. Música clássica, aí quando eu vou pescar. Aí é. Sua voz é, só é como do com um sacrifício, eu criei <laughs> meus sete filhos. Do meu sangue eram seis e um peguei com quase um É o Sérgio Reis agora, velhão já. Boa. É, é que sua voz eu... é meio de velho. Eu não posso cantar mais, senão vai desmentir. <laughs> Até cantar não pode? Porra não da pode. merda. Sério, não, não. velho. É, cara, cara, é muito difícil lidar eu... com o YouTube, cara. Exato, eu fiz o tal show agora com o Tarcísio. <laughs> é. Foi legal pra caramba. Pô, o Tarcísio... Eu já veio aqui, Garcizinho. Você vê aquele cara, né? Comedido e tal. Porra, ele cantou. Que música que foi? Boate Azul. Boate Azul, cara. Maravilhoso. Porra, é pois já pá. Já caiu aí. Boate Azul é o um, é um, um clássico e por... numa, numa, num restaurante que tem lá em Curitiba chamado Gato Preto. Gato Preto, maravilhoso. Tive é. lá. É, fazendo... O que você tá fazendo gato preto? F vamos lá comer costela às 5 horas da manhã? Costela Depois da... de boi ou costela de Adão? Por... Eita, agora você me pegou. Por costela quê? de Adão, cara. Mulher. Ah. Porque lá as primas vão ah, pra sim, lá. Vai, vai. <laughs> Ah, sim, vai. E, Veia. Lá que é a, a boate azul verdadeira. Então, lá na verdade não é uma zona, é que a, as primas vão para lá depois do seu dia de trabalho para comer. Não, elas vão para comer e pra conseguir uma carona. Tem... <laughs> não, fui lá, fui, Juro. fui eu e a Luna, fomos lá. É. Eu, o Diego Serafim, que é um cara que é três vezes eu, assim, Ele parece um. Você viu que eu parecia um sofá? <laughs> ele parece o um, um sofá e as poltronas junto tá. Diego, Diego Serafim. E a gente foi lá, a gente foi pra balada e tal, fizemos o show, fomos pra balada, que era num karaokê. E... Era numa zona lá, aí acabou virando um karaokê. Eles viram, que, eles viram que o karaokê tava dando mais dinheiro do que puta. E aí ele falou: não, não, vamos fechar. É impossível. É porque devia ser umas putas derrubadas. Não em era Curitiba? algo. Curitiba? Exato. Aí, é, é, não sei. Aí fecharam, falando, rentabilidade Caralho. aqui é o quê? cara o que? A turma prefere cantar do que transar, talvez lá. E aí o que aconteceu? É, a gente saiu de lá e foi pro, pro Gato Preto. E, pô, eu não comi costela, óbvio, mas o Serafim mandou uma costela desse tamanho, velho. Tinha um tiozinho maravilhoso cantando, velho. É, cantando... sempre tem, o cara tocando lá na teladinha. Eu... Cara, eu parecia um velho do Up com um óculos de garrafa, uma bandaninha. E, cara, é o... é o clássico clichê do cantor de churrascaria era maravilhoso, que ele cantava assim: <laughs> eu cantava uma doação. Princesa, adeus. Oi? E ele cortava no meio. Cara, meio incrível, bêbado, né? No... Nada! Ele... Ele não... Eu acho que ele não sabia a letra. Porque aí um amigo nosso foi cantar e ele ficou felizão. Ele falou, que canta, canta, que essa eu não sei. Ele só fica lá... Pi, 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 pi. Maravilhoso, Então, Esse negócio de cantor de churrascaria, eu só vejo no Paraná. Aqui em São Paulo eu não vejo. Lá no, em Foz do Iguaçu eu, eu vi bastante... Cantor, tipo, é, aqui, aqui eu também aqui nunca vi, não. não em tem mais. E... Eu queria e... ser cantor de. Por que você não faz? Você, tenta, de, você tá com a faca o queijo na mão? Você é voar, velho. Não, não, eu tentei no, no passado, eu tentei, mas nunca, nunca me deram o trampo, né? Tentou? Eu... Como, como é que tu fecha pra tentar? Aí ah, eu nos restaurantes e ó, oh, sou pianista, posso tocar aí, mas nunca. Não, mas você queria tocar? Não tem que não, tocar o Amado Batista. É, onde pô. tem piano, Amado Batista, nem sei o que é. Onde tem piano. Amado Batista? Um... Maravilhoso. Ah, não, Amado Batista é do. Princesa, né? Deus da minha. Não, mas não conheço bem. E eu tive pela primeira não? Mas Bom. daí desisti. Imagina o Lordão. Com aquele, aquele, aquele frac de cauda, tá ligado? Sim. Chegando assim, tira que nem o Tom, tá ligado? que <laughs> assim. Joga pra trás, é. senta e manda o um Amado Batista. Puta, ia ser um clássico isso aí. Talvez porque você não canta. Os caras não querem pianinho. Isso aí não, não pode... ele canta. Ele canta se for o Sérgio Reis. Ele canta. Ah, só o Sérgio Reis? Vai é. ganhar quatro horas esse Sérgio Cara, Reis, não dá. Depois de tomar tanto copyright do YouTube... Com qualquer coisa que você toca, é meio que eu perdi o tesão em, em música de 1945 para cá. Eu não, não gosto mais. Eu só quero tocar as músicas. Música antigas. Porque tudo. Eu não sei como é que os músicos sobrevivem. E, qual, e como você fazia com os lances das. tipo as vinhetinhas, abertura oh, na de. China, na China não tem esse copyright? Não. Não, China é a China é não... maravilhosa. Você acha que tem copyright na China? Você acha <laughs> que lá tem direito de alguma coisa? O cara faz fone da Sônia Você acha que tem? Não. Você acha que vai não... ter com música? SKNY, não, não, mas tem Esse, as claro. gravadoras chinesas que tem. A... Vai tocar K-pop lá? Não, K-pop não é. É, deve. Não. É. Deixa ah, pra... As músicas merda. que tem lá. Aí, aí, eu, aí dá eu, merda. Eu acho... É que eu não. Ah, não você não também não conhece? Não conheço, mas daí eu acho que tem legislação as que foram fabricadas lá, né? Aí tem legislação lá, mas daí você pode tocar aqui que ela não, não vai pegar o copyright. Não, mas quem que vai se ligar? Falar assim, nossa, olha, ele tá tocando a música do Chin Chan Wan. Ninguém é. sabe também, né? <laughs> você vê? Ele tem medo. Né? Eu tenho medo dos comunistas. Eu é. quero falar mal, tá certo? <laughs> falar mal, adoro a China. Eu a China sei você foi lá. Ser... Maravilhoso. Você foi não, lá? Não Sabe não. que o vinheteiro ele é, é um rockstar na China. Exato. É, é o rock, não, não, rockstar. Não, não exagera. Pô, o cara vai lá tocar em concertos enormes. Sim. Onde foi o estádio na China? Não, faz dois anos. Agora tá tá proibida a entrada e lá. E ele ninguém, trouxe. Ninguém lá, eu acho que ele foi um dos primeiros que trouxe o tal do Corona para cá. Você lembra disso aí? Lembro. você acha que talvez eu, tenha eu acho trazido que sim mesmo? eu acho que sim Você não trouxe se você não foi o primeiro você trouxe ter um pouquinho trazido mais um, um pouco lá ficou incubado na jovem incubado você ficou zoado velho mais de uma semana e aí começou a estourar essa porra aqui voltando tinha voltado da China foi na época é. faz o exame o faz exame é eu, não eu vou acho agora. que sim Fazer o exame. <laughs> Você só, na época, aqui, só aqui, tem dois aqui tinha que fazer exame aqui que fazer, nossa, todo eu lembro. dia tinha que fazer exame aqui ainda bem que acabou aquilo lá graças a Deus graças a Deus tá todo mundo vacinado agora né graças pois é tá certo né eu, eu vou falar disso para não aparecer o Targinha aí tá certo tomar outro cheirou bem aí por esse vídeo na moita Pois é, né? Pode acontecer. Tá certo, pô. Pô, tu, as pessoas nunca viram teu cabelo, não, cara? Esse bonézinho aí tá sem Sim, presente. Não, vim aqui, ó. É, tá meio zoado, né? Meio. Parece o cabelo do, do, do Carioca. Canhaca! <laughs> Porra, caralho, tá tão zoado assim. Porra, vou pôr o boné então. <laughs> não, quando ele pôs pra frente, parecia o Gui Santana. Esse eu não Putz, sei quem é. O Gui Santana também, que era do Pânico. É, é. Ó, ah, o Gui tá Santana. Igualzinho. Não, o Gui Santana tem o cabelo enrolado, pô, encaracolado. É, o teu tá meio. Porra, tu não, tu não, tu não... a calvície não, pega, não passa perto de tu, não, cara? Passa. Eu já fiz implante aqui na frente. Eu tava ficando com, parecendo um Robocop sem capacete, tá ligado? Tá ligado? Você Quando fez eu... implante? Fiz. Tchule, tchule, fiz. Tira. Aqui, ó. Eu falei pra você, porra. Se você quisesse fazer. Ah, mas eu não Porque não aqui, não ó, cirurgia. ainda tô testando. Mas era, era Robocop real, assim. Era Murphy, total, velho. Aí, depois para frente. Eu fiz aqui. duas demão. É mesmo? É, mas. <laughs> duas a... demão? <laughs> mas a segunda demão foi opcional. Porque, assim, na verdade, a segunda demão eu fui pra tampar a bundinha ah, de macaco. E aproveitei e falei, cara, dá uma dançada aqui. Tá certo. Ligado? Mas tem pouco tempo, então assim. é. Tá, não, mas não, tá bom. Ainda não, não tá surtiu o efeito. Não, não, tá bom. Real. Sim, sim. Mas eu vou ficar. O, o, o que eu falei lá pro Stanley é que eu queria ficar igual o Steven Seagal, cabeludo. Eita, porra! É. Aí ele fez uma hairline Steven oh. Seagal aqui. Tá ligado? <laughs> é o que o Emílio fala: fica todo mundo igual, parecendo o Mickey, tá ligado? É, se você for pra Turquia, não fica, ficar reto, sim. assim. Sim, então, mas o, cara fa... o que o cara faz, ele. Ele olha ele faz uma estrutura que combina com a tua cara. Ele desenha com a canetinha antes. Desenha, é. Com antes, Isso, né? desenha. é um, o meu foi é. um lapizinho assim. Você tá podendo fazer, Lordão? Porque ó, olha aí, nossa, velho. Tá é, escasso aí, hein, Lordão? Tá. Mas eu não saio fazendo cirurgia, né? Mas não é cirurgia, é um negócio simplão não vão te cortar. Lógico acho é. que é a cirurgia. Ah, mas. Vai bom. furar. Vai furar. Mas você combina com, a, com, esse, coisa, com esse fiapo de manga aí. Você combina, cara. Cara, eu, eu, eu fico... não. Eu ficava putado. Porque é, é uma merda. Meu cabelo. de e careca então, é foda. Então, é a, a questão. Ou você. Porque eu, eu, eu sempre tô no meio termo Porque assim. Se tu for um careca fortão. Ok. Mas Porra, que nem, o cabelo. Fica maneiro, fica cara de puto, né? Então, cara? O, o, o Lord aí. Ah. Combina com a cara dele esse, esse cabelo dele. Combina, não. realzão. Ah, Só que o mais... meu não era nem muito. Porque era, era igual o que eu tô te falando. Era meio o, o. o Murphy mesmo. Era um negócio assim. O dele, tipo, fica um negócio meio. Ah. Que nem um mané, tá ligado? Jogador de futebol? Então, é um exato, exato. Grandão. Aí era zoado, tá ligado? Se meu cabelo fosse uma semicalvício igual do Lorde, não deixaria numa boa. Mas o meu era tipo Robocop sem capacete, velho. O véio. careca, ele fica com a aparência de mais velho e a velhice ela te dá mais sabedoria, Sapiense. né? Uhum. Os, os grandes carecas lá, o senhor Niag, os caras mais sábios <laughs> do mundo Miyagi. são careca. Pra que, é, que vocês tiram é, a um, careca? Tem um careca aí que, sim, que não, não é tão sábio, não, tá certo? Mas não vou tocar nesse assunto. <risos> <risos> mas, é é, mas eu acho que... Se... Ah, tem se... um Pondel, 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 carepona, o Pondé, o Pondé. O Pondé, sim. Pô, mas e o Grisalho? O Grisalho também não dá uma, uma cara de velho? Minha barba é branca. É. Não, a tua barba não é branca. E eu não sabia que você era mais novo que eu. Tipo... Ela tem traços brancos não tá branco. é porque assim, tá bem a parada que eu cortei segunda-feira tá ligado ah, mas ela, tá. ela ela vai crescendo aqui vai ficando muito branca parece um cara eu tenho cabelo branco na mão aqui, Putz! Pô. até na mão até na mão eu lembrei do vídeo da Rita Cadillac <laughs> não mas deixa pra lá não pode falar disso não, agora eu quero saber do vídeo da Rita Cadillac <laughs> não aí não bom não, <laughs> não, não não vai desmonetizar <laughs> Caralho, ah, esse vídeo da Rita Cadillac. Esse. Entendi. <laughs> tu já viu a. Se a... você procura, já procurou no YouTube Gretchen ensinando a beijar na boca? Não. Depois tu faz isso. Eu vou fazer isso. Por quê? É um não, cara. tem no YouTube? Não, tem no YouTube, tem no YouTube. Porque é um beijo só, assim, Ela... caótico, mas <laughs> Um beijo caótico. Quero, mas quero muito ver, mas eu vou ver. É. Anota essa pra mim que eu quero ver. Puta merda. Lembrando aqui, me arrependendo de ter falado isso. Até umas paradas que a gente vê que a gente total não queria ter visto, né? Ah, tem. Por exemplo, os vídeos do vinheteiro em grupo de WhatsApp. Como assim? O quê? Esse. Nossa, eu também. Cara, o vinheteiro, ele é o rei de mandar vídeos que. Vídeos que você olha e você faz assim. Não. Two Girls in a Cup. Não, não. Não fala essa palavra. Da... Por quê? Essa palavra... Essa... Pô, mas isso é 2004, pô. Porra. porra. Não, mas... mas... Os caras nem, nem existem. Pode. Não pode falar. Bom... Essa pala Essas palavras Cartier, girls. Cê, é, duas, é, duas, duas meninas no, no Isso, copinho. Isso, e um cálice. E é. um cálice. Duas, é duas daí duas elas é, é, e um vídeo, cálice sagrado. É perto dos... Mas ele só Caralho. faz... Eu juro por tudo. Vinheteiro, entra nos grupos, ele não dá nem boa mas noite. Que ele que joga imagem, um vídeo na que tua que cara, velho. Mas me chama a atenção nesse vídeo aí das duas meninas. Na hora que ela, ela, na hora que ela bota o copo aqui assim pra encher... <laughs> Cara, é igual uma máquina de sorvete. Mas não é ia falar Donald's. isso. McDonald's. Poderosa. Poderosa? Um co -co de faz assim, ó. <laughs> tá ligado? Os é, é, controlar o copo porque é, vem com a pressão. <laughs> Caralho! É muito pressurizado, <laughs> velho. Meu Deus, cara. É, é, é. E, e parece e... que ele tava segurando um tempo ali pra sair daquele jeito. Ah, cara. deve ser, deve ser. Não. Deve ser. Não, é, eu... É igual, eu acho que é tipo ator pornô quando você vê aquelas. né? É, finalizações tipo litros assim, Você deve... Você sabe como é? É né? fake, é fake? Aqueles litros lá, é não, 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 fake. não, tipo que parece que não, parece Eu acho que, que o cara litros. bota uma, eu acho, não eu tenho certeza, bota uma mangueira embaixo que não, não, uma não existe, <laughs> o, o, não, o... não é aquele que tipo banha a pessoa. O, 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 o homem, o leite do homem, é, eu acho que é 2ml que ele que jorra. É dois é padrão. O dos suínos já é mais é mais, né? Se não me engano é 500 mL, né? Mas o veterinário agora, agora a dúvida rapidinho. É, você, você não é bi, você é biólogo? Sou veterinário. Você é veterinário. Ah, tá por isso porque eu o que pensei, eu falei, eu falei mano, cara, o que que o cara pesquisou? <laughs> o cara falou assim, quanto jorra um porco? É. Vou pesquisar. Não, eu dúvida. tenho, nós estudei essas coisas. Sério? Sim, sim. O, não sei se é 500ml. 500ml é muito, né? Essa garrafa é mentira. Deve ser uns 200ml, o suíno. Que coisa. É bastante. E o, o homem não, não chega nem aos pés disso aí. 2ml, tá bom. Se for mais que isso, é, é falso. Mas deve ter alguma disfunção que faz o cara. Duvido que tenha. Um, um, um epidídimo que fica trabalhando demais. Duvido. <laughs> não. Não. não... não... <laughs> Maravilhoso. Um, um... E esse nome é escrotíssimo? Epidídimo. <laughs> epidídimo? Eu vou até pesquisar. Eu adoro eu esse nome. nome então, o cabelo. epidídimo não é aquele que fica em cima da bolota? É, tem o epidídimo caudal e o epidídimo. Tem, tem três porções. Ah, é? O epidí... É, ele, ele fica em volta onde ocorre a maturação do espermatozoide. Ele nasce ali e matura ali. Isso aí todos os animais têm, os. Todos os mamíferos. Todos os mamíferos. Perguntar o... para a M. White, né? Se, se tem alguma mangueira. A é, M. É. White deve saber <laughs> desse assunto. Agora, o, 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 os outros animais lá não, não, tem também as mesmas, deve ter as mesmas estruturas, só que com é, meio modificadas, né? Aves, répteis... O veterinário ser, estuda tudo. majoritariamente mamífero, né? É só mamífero. É, é, répteis, aves... Aí você tem que fazer uma especialização. especialização né? Ou estudar por, por conta própria. Eu, eu fiz veterinário porque eu gostava de peixe, né? Aí eu queria aprender sobre peixe. Mas descobri que não... não... Não se ensina nada de peixe. Mas, mas por que, que, você, que você queria cuidar do? Go, eu gosto de peixe, eu mas gosto Você queria de, cuidar? Agora do, do assunto psicultura, tá. peixes em geral, eu. Já pode ser ministro da pesca. Aí, ó. Poderia. Tá certo, pô, vem comigo aí. Poderia. Que doideira, Fa, Ó, pra estar no ministério aí, falar merda, ele já fala. <laughs> Cadê essa dia, Lordão? Tamo junto aí. Sim, ministro da pesca, nossa. Pô, é que assim, que... é. é... Hoje a gente, hoje eu descobri algumas coisas interessantes sobre o vinheteiro. Tipo? Descobri que veterinário? ele veterinário. Veterinário gosta de peixe. Não sabia e não. Um, e tem uma ziquezira no cu. <laughs> não, no cu e na, e na biluga também que faz para cada lado. Ah, é. Né? Ele é ele é o osteoletral que... torto. Meu Deus, cara. É. Mas todo será, mundo. Será que isso? Na hora de cúpula é. de engravidar, viriam gêmeos aí? Não sei. Fica aí a pergunta, você aí que. Manja disso aí, pode mandar pra gente. Caralho, cara, conta aí O Já. você está produzindo? Cara, ah, se não quiser, chamava o Pondé de novo, porra. Não, o é Vieteiro, isso cara. Que eu esperava, tá tudo é, bem. Tá, é o Vieteiro é, um, é um mestre de falar merda, cara. Eu porra, agora. e o, o, o pânico também é uma máquina ah, de, fala é? de falar merda. Eu acho que já foi mais, cara. Ah, agora tá mais sério, assim. Mas eu acho que já foi mais. O que tá mais sério? O ah, pânico. Eu... Então, eu acho que porque essa questão toda de... O programa foi mais pra esse lado é, político. A ah, conjuntura atual do país. Só que eu tento manter a quinta série lá, né, velho? Acho Só que é tem importante... você, né, de humorista. Não, lá. tem o Alba também. André Alba. Não, o Alba não, não trabalha, não faz show. E ah, tal, não, não, né? não, não. Não faz. É imitador, <laughs> mas é. ele tenta... É, é piedista também. Imita e o caralho, né? É, ele faz imitação. É, ele, ele tá ali também... Igual eu, na tentativa do humorismo, né? Porque, né? pera peraí, gordão! Pô, mas eu tento levar a quinta série. Porra, maravilhoso. Mas, mas esse é o papel mesmo ali no programa. Ah, é. Né? Mas é isso aí. Os caras querem ali por causa disso. É. Eu falo umas merdas, o pessoal fala assim: ah, quem é esse cara pra dar opinião política? Eu falo, ah, eu sou um cidadão normal, né? É, Às é, vezes tá, mas a gente mas não pode fala, dar por quê? opinião por, política. Só porque eu sou comediante eu não posso falar? Posso, boa. todo mundo pode. né? Eu falo, independente da merda é da que eu falo. O Emílio é da zoeira é da zoeira Caramba, mas ele se contém, né? Ele, não, mas é o Emílio, ele, ele levanta muito bem, cara. A para pra nós falar lá. Tipo, quando os caras falam, ah, o Emílio está podando, nada, ele tá levantando para você vir. Tipo, é maravilhoso. Pô, outro dia. Eu tá lá há quanto tempo, cara? Eu tô desde 2017. No, no meio do ano de 2017, eu entrei na Band e na, na rádio também. Aí tô lá desde então, direto. É maravilhoso. E esse Como lance. Por é que é tua rotina? Tu acorda de manhã, não tem que escrever nada, só vai pro pânico? Não, só vou. Acordo, tomo um banho, vou pro pânico. E só tem que estar tá presente lá. Só tem que estar tá lá. E tem a aberturinha que tem o. Hoje é o Fábio Guerreiro, o roteirista do Pânico, faz aquela piadinha na abertura ali. A gente combina um dia antes. Cara, ah, quem que você está afim de fazer? Vamos pôr a imitação tal, põe aqui tal. E aí ele escreve o textinho de abertura ali. De resto, não vai tudo no. O roteiro não é um problema seu? Não, não, não é. Mas eu tento. É, vai ter que quando... falar uns negócios interessantes ah não mas não aí é? ah, eu, eu o vinteiro sabe é. o resto lá a gente vai Mas assim, está trazendo para gente não, eu não quis dizer que, que, que qualquer um poderia estar ali não na verdade é o contrário porque eu imagino que você ir para lá sem saber exatamente o que vai acontecer você precisa ter um certo talento para lidar com isso sim né então é, por isso que eu estou dizendo que é, que tenho certeza que não é qualquer um que poderia estar ali mas é, demonstra que, porra, vocês têm uma habilidade ali diferenciada de saber lidar com qualquer coisa que vier também, né? É quando o rádio, eu acho. Eu, isso eu falo com orgulho. assim. É, tem muita coisa que eu faço que eu faço. É, meio que. Não é obrigação, não eu sei, não sei qual palavra usar. Eu faço porque pô, eu tô ali, né? Não, não é tudo que eu faço que eu acho do caralho assim. Mas isso é o orgulho de falar da questão do rádio, que eu vim de rádio, né? Hoje a Jovem Pan virou TV e tudo mais, mas eu comecei em rádio. Então essa é uma questão que eu me orgulho de falar que isso me ajudou muito, inclusive no palco, uh, para improvisar, porque hoje eu gosto muito de improvisar. Muitos textos meus uh, saíram de improviso que eu fiz com a plateia, de conversar, eu gosto de conversar muito, interagir com a plateia e vem do rádio. Aí você fala, porra, mas aí é, a rádio te deixou engraçadão? Não, a rádio não me deixou engraçadão. A rádio só me deu ah, a força, ah, me fortaleceu o lance de eu não ficar em silêncio o tempo todo. Então, quando eu faço uma pergunta para a plateia e o cara me fala alguma coisa, eu começo a falar é, e, e uma hora vai vir uma coisa engraçada. É, que nem o Faustão. Um exemplo que eu uso é o Faustão. O Faustão a galera fala, porra, o Faustão fala pra caralho e não deixa ninguém falar. Não é, é outro cara que veio do rádio. Porque na rádio, um segundo de silêncio, quando você não tá vendo, é só a rádio, porra, é um. É um, é um inferno. É um inferno. É uma um segundo é uma eternidade. É. Então o Faustão tá lá, tipo, o arquivo confidencial, é o convidado tá lá, você emociona e fala, é, Fausto. Olha aí, galera, é essa vera. Então ele já entra no vazio. Então, não é que, né? Ele sempre vai entrar no vazio porque é um cara que veio de rádio. E isso eu acho muito legal. É. Hoje no palco, para mim, que é como eu vim de rádio, é isso. Eu não paro de falar, uma hora vem uma piada boa, né? E é muito bom isso daí. E, e lá, a mesma coisa. Esse e lance o... no pânico é tipo... Se deixar, eu vou falando e não paro mais. E véio. quando você é começou no rádio? 2000... Em mil Você tinha quantos anos? 2005, uh, 23, eu acho. E, e de... como é que você entrou no rádio? Porque é tão difícil entrar Foi no... humor, cara. Foi você já em fazia São... stand -up? Não, não fazia. Eu comecei no stand-up em 2007. Só que eu fiz faculdade de rádio e TV, foi meio igual a você. Ah. Eu, fui, eu fiz faculdade de rádio e TV querendo trabalhar, pe pegar a parada do rádio. Só que a rádio foi uma merda. A parte de rádio na faculdade foi muito bosta. Foram seis meses só. Não aprende nada. Não aprende na bosta nenhuma. Não aprendi. Eu falo, eu falo. Quem quer trabalhar nesse meio... Eu falo para todo mundo isso, todo lugar Nossa que eu vou rádio eu falo. A não aceita ninguém. Não, lá, não eu, é uma não, merda. Vai um... fazer curso profissionalizante. É menos tempo, é menos dinheiro e você vai sair sabendo muito mais. Por exemplo, quer trabalhar nesse meio, quer ser editor, faz um curso de edição. Você vai sair muito bem, sabendo fazer tudo, After Effects ou o caralho que for. Você vai sair pica, porque na faculdade é uma merda. São seis meses. Estou querendo produzir uma, uma. Estou um, querendo expandir, na verdade, aqui as paradas aqui, uma vertente de educação. Para gente justamente ensinar, um, um, ter uns cursos assim, mais certificado, médio, caralho, bonitinho. A melhor coisa, cara, o cara. O cara Profissionalizante. Que, tá, aí né? depende se o cara não sabe o que ele quer. Porque, para mim, a faculdade, eu falo que foi um grande workshop. Porque, assim, eu tenho amigos que hoje Olá. um é editor, o outro é diretor, o outro gostou de iluminação. Porque, assim, se você já sabe o que você quer fazer, por exemplo, nessa área, rádio TV. Cara, procura um curso. Porque eu saí da faculdade eu fui fazer o curso da rádio oficina, de locutor. Que aí é profissionalizante, pega DRT e tudo mais. É, porque foi uma merda a rádio. Eu fiz um curso depois, Passando, muito mais barato. para fazer o que você faz no Jovem Pan lá, tu precisa de DRT? Cara, não, porque eu, eu, ali eu exerço função de comediante, vamos dizer. Mas, vamos dizer, Mas o locutor precisa de o DRT. Precisa. Não. Não, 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 não. Precisa, locutor precisa Quando sim. Quando eles não te querem lá, eles falam assim, você tem DRT? <laughs> Aí ninguém tem É igual o dublador. Igual ele dublador. fala, ah, não tem? Então não dá pra você trabalhar aqui. Ou Ator, quer te mandar embora. Cadê tua DRT? Ah, não conseguiu? Tchau. É só para isso que serve a DRT. Ninguém. É, é. dublador, dublador também, mas Mas tá parecendo uma dor de cotovela, hein, Vinheteiro? Aconteceu alguma coisa assim? Deve com já o time, ter cara. acontecido. Não, não aconteceu nada, mas eu sei de pessoas que gostariam de trabalhar no rádio. Mas ele e tem certa razão, escuta em essa, essa desculpa, entendeu? É uhum. porque o dublador eu sei, falar ah, tem que ter DRT de ator. Eu não tenho, já também, dublei. Também não, também não precisa. Eu já dublei é e não desculpa, tenho. Desculpa, exatamente. É desculpa para não dar o trampo pra você. Pode ser. Aí, você, <laughs> arrumou, a, aí você arrumou, aí DRT. Aí ele vai te pedir um outro documento. Não, porra. Não tenho, não. Isso é óbvio. É tudo, é tudo assim. Documento não precisa para porra nenhuma. Só é, quando o cara, quando o cara te quer lá, ele não vai te pedir nada. Ele vai nada. te arrumar, vai te arrumar um jeito de estar tá lá. Tá. Exato. É. É. Porra, é, esse lance de dublagem é interessante, mas, porra, é uma parada que não serve muito para mim, não. O quê? Dublar? Por quê? Você não, porra, você não consome porque... nada dublado? Não, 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 não nem isso. Ah, é tá, que tá. É, só tem um arquétipo que eu consigo dublar, que é o carioca raiz. <laughs> Se <Senão, fudeu. Eu risos> ah, não, fudeu. então é, você pode barada. dublar tudo, porque o Rio de Janeiro domina a dublagem, né, cara? Você pode ver lá. Mas tem que ser um, cara, tem que ser um carioca raiz, zona norte, tá ligado? Ah, saquei. Tem que ser um bagulho meio específico, assim, que fala com a gíria, fala palavrão pra caralho, senão, okay. Deus, senão não Ah, é mas consigo. dá dá pra arrumar. Dá pra arrumar. É, eu, eu acho eu muito acho legal. Muito eu adoro forte dublagem. Eu não teu sotaque, não. Não. É um carioquinha da Globo lá, da Malhação. É, Malhação. Ah, é, é um é, dublador é... normal, que tá lá, é, Tipo, né, pô, eu acho acho. Vem um rançolo falar. E aí, ó. Meu, né? é, Alexandre é, demais, meu eu, irmão, demais. Eu, eu, a palavra que eu gosto que um carioca fale ah. quando é fora é a palavra aspergilos, né, que é um Mas um quem é um fala fungo. essa palavra? Fala aspergilos. Aspergilos. Ó, aspergilos. É um... Eu tô me zoando aqui que não dá para saber a diferença quando um carioca tá falando é Rapidamente as palavras isqueiro e chiqueiro. Porque ah, sai igual, isqueiro, tipo isqueiro, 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 isqueiro. isqueiro, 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 isqueiro é isqueiro, verdade. Isqueiro. Caramba, ah, é verdade. É. Igual o Xabi, Xabi. Foi a, a Cris Paiva que meteu essa. Sério? O <laughs> que, que tu falou? Não, igual os caras falaram: Xabi, Xabi, Xabi. Deu uma e porra uma é essa, né? Ah, entendi. É. Boa. <laughs> Cara, mas eu gosto muito da dublagem brasileira. Adoro. É, considerando das melhores do. Eu sim, sim com é, certeza. É incrível. As animações, eu gosto de assistir dublado. Tá Lógico, ligado? Eu também. Eu, eu não gosto de assistir nenhum desenho Disney, Pixar. Eu gosto de assistir tudo dublado, cara. O eu trabalho muito... é absurdo mesmo. Sim, a porra! Eu quero ver você ah. falar mal da dublagem brasileira. Não, não, não use falar mal da dublagem. Não, eu, eu eu gosto da, não das dublagens do dos canais lá. É se você for ver aqueles canais científicos as dubladas tão, são muito mal feitas ah uma dublagem Mas... que é por cima da voz e, e que o que, assim o cara você ouve o cara é. falando e tem ah, um... atrás é, é que é. o cara tem um take só o, o, os cara não quer pagar o dublador Vai, e é, fala assim de produção, ó você só você só tem um take então ele dá o texto em cima. e o cara fala ele não pode errar Agora as dublagens de desenho e. Filme. são, são lindas. As de, você vai ver uma dublagem gringa, lá, que é a dublagem alemã, ah, é, mas é não horrível. tem interpretação. Ela não tem é alma, ruim. é isso aí. Exatamente. É, ela é... A dublagem brasileira é maravilhosa. Ela é ruim. É. Eu acho muito bom. Muito bom mesmo. E desenho. <laughs> pô, tanta coisa aí. O Frikazoid, por exemplo. Pô, ele fez. Caralho, agora tu ressuscitou Fricka... o Frikazoid. É, Guilherme Briggs, mano. O, o meu personagem favorito do Frikazoid era um código Vantaço. Que ele aparecia, acho que em vários episódios, e ele. Eu lembro de uma muito específica. Ele era um cara assim baixinho, meio cabeçudo, e que ele tava sempre assim, ó. <laughs> eu não vou lembrar. Né? Aí, aí eu lembro de uma, pô, puxa a alavanca, aí tá ele. <laughs> aí empurra a lava ele. Não vou lembrar, mas, mas é maravilhoso O Guilherme Briggs, ele, ele deu a personalidade dele. Pô, ele imitou ele o Silvio Santos, cara. Que <laughs> óbvio não tem original, mas ele fez o Silvio mas, Santos ó, no momento. Me lembrei de dublagens que eu não, gosta, eu não gostava, não sei como estão hoje. Já? Não, hoje ainda tá ruim. Dublagem de game. Dublagem, jogo dublado em português ficar ruim. Depende do jogo, cara, você tá é. enganado. É, é os que eu, os eu, que eu vi. Eu tirava De e botava em... Até em japonês eu prefiro ouvir do que... É mesmo? Ah, tu lembra é. qual foi o jogo o último que você... Cara, teve um jogo que chamava mifi você não deve lembrar. faz eu, eu 20 mil anos, anos. Não, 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 não. Era um de um joguinho meio medieval de Ah, não, mas Você... aí velhão fudeu. Aí é Era ah, velhão. Não, era, no começo... era muito ruim. Ah, no começo os caras, eu eu é. acredito, eu posso estar falando uma grande merda aqui, mas eu acho que no começo de dublagem de game, os caras não pegavam os cara foda, pegava, sei lá, talvez era os caras, era... Era, era bem tipo, torto. meio, vamos ver se funciona aqui. Eu acho, eu tô posso tocar regra errado aqui. Mas eu acho que os caras falam assim: "Não, pega aí qualquer estúdio, pega qualquer dublador Agora, e faz jogar, pra jogar ver. um diabo 3. Então. Vai jogar um Diablo 2, o, o Resurrected agora. Vai jogar, sei lá, o The Last of Us não, 2. Mas eu, não joguei em inglês o, o Diablo. É. É. Não, é. Eu joguei nos dois nas duas línguas. Eu já joguei pra caralho, em tudo quanto é jeito. Caramba. Mas é, mas é. é maneiro, é fudido, cara. Fudido. Tem uns que são meio meme. Por exemplo, é, do Mortal Kombat 10 teve o lance lá da Peach dublando. <laughs> ah, sim. Ela dublou a Cassie Cage. É uma personagem lá. E aí ela fala uns bagulho assim que tem a ver com a pit ah, inclusive. Entendi. Tem um bagulho que tem uma entrada de luta que ela, que ela fala, o personagem. Ela dubla o personagem falando. Eu vou equalizar sua cara, tá ligado? Que a música Putz. dela equaliza <laughs> não sei o que. E aí depois, assim, surgiram é, novos personagens e novas interações. Ah. E aí já não era ela dublando. Aí ficou outra voz, aí ficou um bagulho Puta, esquisito bizarrão, pra caralho. Cara. Mas, pô, Mortal Kombat 11, bom pra caralho. Ah, Eu é. achei e assim os jogos modernos assim que são o do homem aranha bom para caralho bom para caralho é, modernos de quantos anos você modernos disse? sei lá cara de cinco anos para cá é. é. ah não eu tô falando de jogo mais mais antigo existem pérolas negativas existem. tipo a galera criticou bastante nada nada pessoal Roger mas os caras criticaram bastante a, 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 a um jogo Battlefield Hardline que o Roger faz uma... Que Roger? Um o Roger, Roger do Ultragem. Sério? É. Ele, fa... ele dubla. Eu acho que é o personagem Putz. principal. Mas ficou ruim? Cara, eu assisti e ficou... <laughs> assim, você ouve o Roger. Então ficou meio risível, ah, tá ele ligado? Ri, ele ri no meio do jogo? <laughs> acho que não cheguei nessa parte. Mas é maravilhoso. Mas é o próprio lance da Peach, no Mortal Kombat e tal. Mas é, eu acho que, assim, é, nesses casos de jogos... Talvez como a expectativa está um pouco mais baixa, no, no sentido, na questão de se vai ficar perfeito ou não, é, é usado como marketing, né? ó a está ah, dublando aqui. Sim. Exato. É igual, igual em filme mesmo. Eu lembro que, pô, por exemplo, pegaram o Bussunda na época do Shrek. Shrek. É, isso é tudo para gerar mídia, né? É. O Shrek... É... Pô, mas casou como uma luva ali, bom, né? Ficou bom. Só que tem uma parada que eu fiquei sabendo depois, que o Mauro Ramos, que hoje né, assumiu o Shrek... Ele dublou o filme inteiro para servir de guia pro Bussunda fazer a interpretação exatamente igual. Caralho. Só a voz, exato. Na época, a turma até achou ruim. Falou, porra, isso aí... É Pega mal o cara". Exato. Um né? né? Exato. Pega é, mal, mas pô. aí, ó, os caras quiseram. É Dreamworks, né? Eu acho. É, Shrek é, é Dreamworks. É. Tipo, Vai fazer o quê? O cara ganhou lá o cachê dele cabeça pra fazer. Eu sou shampoo, lave bem o seu pé. É maravilhoso. Eu gosto muito, cara. Eu acho muito legal dublagem. Ah, o Chaves mesmo, cara. Tipo quando você vê a dublagem do, Chaves é, do é. Marcelo Gastaldi, você vê o Chaves, eu prefiro mil um, vezes o Chaves um vezes original. O... Mas será que a gente não acha o Chaves original horroroso porque Por, a gente tanto que a gente acostumou, socou na cabeça? É. Talvez, pode ser. Agora os Simpsons, os Simpsons eu sempre assisti em português, eu aguento assistir em inglês. Dá, dá tranquilo, pra também. Ó, Rick Mori é bom demais dublado, cara. Que eles, eles localizaram as piadas de um jeito perfeito. Isso é bom, tá ligado? Isso é bom. E é outra coisa também que tem que ser um trabalho bem feito para dar dublagem é a adaptação também, né? Com Isso. certeza. Isso é a adaptação. Senão, não adianta. O Simpson. Hoje o Simpson está muito fraco. Antigamente né? nos anos, anos 90. Ah, é, pois é, eu também. Não, não tem mais. Ah, não, ainda é bom, mas não tem não mais. Era é mais ácido. Não era ácido igual no, nos anos 80 uma, e 90. Uma coisa né? que eu notei nos Simpsons, depois do, do, do Family Guy, eles começaram a pegar um meio. meio... Uma parada foi me ligar de fazer uns flashbacks. Eu não sei se eu tô viajando, se foi um. um eu outros... realmente nunca mais vi Simpsons. Então eu eu o que eu é. vi depois uma é que eles faziam umas... Ah, eu, isso me lembra tal coisa. Eu acho é que ninguém mais viu Simpsons porque as piadas hum. estão mais fracas. É. Então mais fracas. é bom ainda, mas não é se você assistir um Simpsons nos anos 90... Era bem melhor. Você vai rir pra caralho. Ele, ele não tá... Não ele tá, tá, tá mais só grande. televisão que vai estar tá grande, TV de tubo. Mas eles são muito, muito superiores. O Family não Guy, superiores. Eu, aí quando veio o Family Guy, eu comecei a assistir mais. Family eu também Guy, eu nunca não, vi família. Family Guy. Nunca, nunca, nunca viu? Mas Nem veio nada? É não. maravilhoso. Hoje eu não sei como que tá, nem sei se estão produzindo ainda mais. É velho isso? O Family Guy é um pouquinho velho. É anos... Final dos anos 90. Que isso? É, é. Nossa, totalmente por fora então. Não sabia não. Mas não é bom, não. O Family Guy é maravilhoso. Aí ah, Rick tenho... Mori. Rick Mori eu gosto também. Mas não sou muito fã, não acompanhei tanto que nem o Family Guy. Nossa, Rick Morty eu já vi tudo que tem para ver, é mais duas ou três vezes. Rick é pra... Morty eu, eu acho que eu tentei ver no, é na Netflix. Tem na Netflix. Eu não Puta, achei que é. pior que é mesmo, final dos coisa, coisa, é. Sabe o que eu gostei que não tem nada a ver, que eu achei maravilhoso? Mandalória. Mandalória é bom. Nossa, é bom. eu achei maravilhoso. E a galera, é. e a galera os velhos não... que gostam de Star Wars também curtiram o Ma... muito. O Mandalorian ele é uma série assim que ele não, não vai adicionar nada na sua vida, não ensina nada. Não, é entretenimento. É entretenimento puro. Maravilhoso. Você sente... E muito bem amarrado com, com, muito bem com amarrado, o mundo né? de Star Wars. Eu achei muito bom também. Não vi. Eu demorei muito para assistir. Eu fui assistir agora esse ano. Então, Até agora... o quê? Na terceira temporada. É, é maravilhoso, esse Mano, esses malucos são foda, velho. Os caras estão conseguindo amarrar tudo. A partir de três filmes do Jorge Lucas lá, os caras criaram. Ah, os, os últimos filmes é, mais ou menos, mais ou menos. Mas, tipo, os caras conseguiram amarrar tudo, esses spin-off. Tem, o... ah, tem muita coisa que eles mas descartaram e chamaram de Legends. É, Muita exato. coisa eles. Ih, rapaz, isso aqui foi longe, hein? Então, não, Legends. <laughs> é, mas né? é, é, é o que é. os caras falam de, tipo, ah, o que é canônico, o que não é. Mas o oh, Mandalorian eu achei maravilhoso, cara. E o Obi-Wan? Tu viu o Obi-Wan? Vi também. Ruim. É... Você achou Obi -Wan ruim? O Obi-Wan é aquele que eu achei horroroso? É, horrível. Por quê? Por que você achou ruim? Cara, não sei. Fantasia de plástico, tudo <laughs> torta. Mas... As minhas <laughs> fantasias são melhor do que o. Cara, eu tentei Ai, cara. ver com ela. Eu, Jasper, eu gostei eu não, muito, porra. cara. Hã? Não gostava de não, Jasper? Eu gostava de Jasper quando eu tinha seis anos. Quando eu tinha sete, ficou uma bosta. Então, tem... e, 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 não, é, não é uma merda isso quando você gosta muito de uma coisa. E aí, quando você? Não foi, já viu de novo, já Não vi, cara. Não eu vi o primeiro episódio, é não merda. faz nenhum sentido. Sério, eu vou assistir. Ele agora. começa, ele com, ele começa, é muito trash, não, né? Não é um bagulho que não faz sentido. De repente ele Acho tá lutando com o monstro, fica, caralho. essa merda, que do nada. É um bagulho que tu faz Então maralho. a criançada gosta. É. a criançada ela é, eu adorava. Você se gosta ainda, né? Não, que agora não, não. não, hoje elas não vão engolir. Era muito. eu com os Playmobil brincando, era mais ou menos, mais ou menos isso. Mas é muito, não é muito chato isso, alguma coisa que você gostava muito, aí você vai assistir e fala: "Caralho, mas é uma merda". Cavaleiro cara. do Zodíaco. Certo? Eu sou fã Como? pra caralho de Cavaleiro do Zodíaco. E você, foi assistir? A... Eu fui assistir de novo lá os prim... a primeira temporada um é uma de merda. merda, horrível. Devagar pra caralho, horrível. <laughs> Cara, eu tenho orgulho de dizer que todos esses animes aí antigos, Dragon Ball, Pokémon, cara, é Drago... tudo uma bosta de Dra Dragon Ball. Eu nunca assisti um episódio inteiro. Nunca vi, nunca vi. Já tentei ver. Yu Yu Hakusho, eu como... cara. Yu Yu Hakusho. Não conheço. Não gosto. Não, não, não tenho a menor lixo, ideia. Lixo. Mas, mas o quê? Hakusho é desse personagem aqui. Ó. Ah, tem aqui o Sei, tem um o cinco de bronze aí. Ó, oh, Aê. Isso. É, é o Eu não sou Sonic, não tenho porra. Esse, esse é o, é o Sonic. Sonic. Que Sonic, <laughs> velho? Você tá enganando. É, né? O Sonic é o Bino, só se assim for, porque o Sonic é azul, velho. Esse é o EA com, com as chamas negras do inferno aqui, ó. O dragão ah, na mão não. dele aqui, ó, tá ligado? <laughs> pra mim, pro Vinheteiro, você fala gente... Ah! <laughs> não, é Assistiu ideia. Um, um, um desenho que o personagem principal, isso aqui. Hum. Ele não é o principal, não, ele é um coadjuvante. Você gosta é de coadjuvante? Cara, eu gosto de coadjuvante. Eu também gosto muito. Sabe um coadjuvante que eu adoro, ninguém se importa? O Chaveco da Turma da Mônica, cara. <laughs> Quem é esse? Mas é que é um esse É foi? um loirinho é. que tem um, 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 um chamuscadinho aqui, aqui, um tofinho aqui, é. um tofinho aqui, um não, loirinho. É Edgar, o nome. Que é isso, Edgar? Né? É o Chaveco. Cara, eu lembro muito bem uma piada maravilhosa da Turma ah, da pô, Mônica. Pô, da Turma da Mônica, o <laughs> que, que pode ser considerado coadjuvante ali? Porque todo mundo é meio principal tirando o Chaveco. O Chaveco. É. E tem uma piada muito boa disso que fala assim: pô, você é um personagem secundário, porque sua mãe não tem nome é a mãe do Chaveco, o pai do Xaveco. os caras zoando dentro de Gibi. Puta, eu falei, cara, isso é maravilhoso. Esse é o Chaveco aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Da turma, da Mon... turma da Mônica. Turma da Mônica. Já teve até o Ronaldinho na turma teve. da Mônica. Teve? Não, porra. tinha Tinha a revistinha do Ronaldinho é? Gaúcho. Tinha. Aqui é esse. Não sei quem é, É o Xaveco, é um secundário. O Xaveco é um franjinha é do Paraguai. Né? É. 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 Ninguém não sabe, não tem. Os pais dele não têm nome. E, tipo, ele é o Chaveco, a mãe do Chaveco, o irmão do Chaveco. Turma da Imagina. Mônica, o melhor personagem é o Chico Bento. Chico Bento é maravilhoso. Eu gosto muito de Turma da Mônica. Enga... Eu não sei como é que Eu tá tinha... hoje, Eu... mas era. Eu gosto do, do. Como é que é o nome daquela que é, que é só um, um, um crânio? Ah, o Caveira. É, caveiro. Crani Cranicola. Cranicola. Não sei. Cranicola. Cranicola é, é. crani Mas eu isso é do jornal, ele comprava o Estadão, é, aí tinha três solacos. Era que escolas é. bem curtinhas <laughs> que tinha na, na revista. É. Minha mãe comprava a porra do Almanac lá de férias. Puta, da... era maravilhoso. Puta, é. eu gostava pra caramba também. Eu também gostava pra caramba. Eu gostava caramba. Eu tinha, Depois de velho eu tinha assinatura também, agora depois eu parei. Mas tinha piadas boas, tinha umas referências boas, Tinha umas piadas que você. Tinha. Era boa. Tipo, chamar o Cebolinha de careca, o castão. Eu gostava muito. Eu não acho. Ah, eu, não, eu não, sei, mas eu não acho que era o Maurício de Souza que escreveu não, 40 eu... anos não, de não, piada. É Moderista, um é, não. É. Tinha, porra, para escrever todo dia não, uma uma charge é Você precisa ser louco para conseguir. Não, não dá, não dá. É, é meio impossível assim. É, não, o cara depois ele, quer, querendo, quando eu falei do tal show que eu fazia na Mix lá, porra, eu acho que foram mais de 100 quadros assim aqueles que entravam no intervalo, sabe? Porra, chega uma hora que você esgota, cara. Você fala, para onde que eu vou aqui? Não dá. Aí você tem que ter, tem que ter roteirista, gente que de, de criação. Por mais que você consiga desenvolver uma história, tem que ter alguém junto pra, né, vir com, com argumento, velho. Porque senão não, é. não, não, não você, você esgota, uma hora esgota, cara. E, e sem né, nada, porque o Felipe Xavier. Mas o doutor era, era Pimpolho, diário. Era diário, eu faz, era diário, mas eu fazia é, quatro por semana que ficava revezando. E aí eu acabei fazendo mas mais isso de 100. tudo, mas isso é, não era teu único trabalho. Não, não, eu tava no pânico. Fazia o Talk Show lá e, e o stand up não, também. Não tem um conflito aí não? Não dá merda não, essa parada tá em dois rádio ao mesmo tempo? Não, na época não deu não. Aí parou, aí deu uma merdinha, mas já <laughs> como já tava autorizado, Vai é. lá, gordão, né? Aí tava tudo certo. Os ouvidos um pouquinho, porra, meu. Mas deu tudo certo. Deu, no final deu tudo certo, eu tô lá, firme e forte. Porque a prioridade minha era o pânico. Aí os dois lados falaram assim: não, tudo bem, vai lá fazer, faz, não vai aparecer, só. O tal queixou, okay, um personagem. Doutor Pimpolho em... era foda também. Então, tu lembra do Homem Cueco? Lembro. Esse era, era bom mix. pra caralho. Cara. Era na mix, era bom pra caramba. O Felipe Xavier, ele falou: eu não vou lembrar números agora. Porra, ele, quantos anos? Desde a época do, do Peterson Foca lá, o Sobrinhos do Taide, até hoje, o cara sempre fazendo isso. Quantos quadros ele não escreveu? Ele falou o um número para mim, hoje eu não vou lembrar. E eu reclamando de 100 quadros do meu personagem. Frip Xavier é um monstro, cara, fazendo isso daí. Maravilhoso. É, mas é que, mas é que é aquilo que eu te falei, assim. Por isso que eu te perguntei se você estava fazendo só isso. Ah, Porque tá. se você tá. Se você é roteirista e acabou, aí é outra parada. Fudeu. Né? Fudeu. Aí tu vai roteirizar pra caralho mesmo. Exato. Né? Exato. Agora, porra, se tu ainda. Além de fazer o roteiro, tu apresenta, tá em outro programa e ainda faz stand-up, fica mais difícil. É, era, era, era meio puxadinho, tanto que é, eu deixava tudo pro, pro, pra data limite, assim. Porque escrevia, aí gravava todas as vozes. Quando eu não ia lá, podia gravar em casa, que eu tinha um equipamento bem legal, uhum. Tenho ainda lá, um equipamentinho legal de áudio para gravar. Mas é aquilo, cara, tipo, chega uma hora que dá uma esgotada, você fala, caralho, para onde que eu vou, cara? Você não Então por isso que eu falei do lance do Maurício, tem que ter alguém pelo menos, mesmo que ele escrevesse Pô, tem que ter alguém pra ajudar no argumento. Falar, fazer a história do... É, desceu... Não, e... O Henrique Cristo desceu na, na, no bairro do Luiz Moeiro. Aí fala, ah, beleza. Aí você consegue desenvolver. Porque é, já pô, conversou com o Henrique Cristo? Já conversei com o Henrique Cristo, o filho da puta me zoou. Desculpa, não quero chamar... Ah, pro inferno. Não, quero chamar... <laughs> não, não. Não, não queria chamar... Como Como já zoou? conversou com o Henrique Cristo? Não, eu queria conhecer. Ninguém obrigado a crer. Nunca vi, queria conhecer. E é aquele lance, Caralho, assim... Cara. O pai eterno, inefável, Deus infeliz... Ele pergunta... Deus combinando, vocês vão do teu reino. Um é sempre a mesma bênção. <laughs> Ó, tá, tá no YouTube, porque assim, eu fui lá em Brasília. Ai, caralho. É, lá no bagulho dele Sim, lá, que eu que fui com lá seu seu também. Nome, é, eu adoro o Henrique fazer Henrique. o programa, fazer um programa lá, gravar um programa com ele, que a gente fez gravado para soltar depois e tal. É, e aí tamo ali, cara, tudo um, tem tudo um mistério até o cara aparecer, tá ligado? A cortininha. Tem uma cortininha. Maravilha. Você você fica que... lá assim, sentadinho, tipo, é. E aí uma fumacinha. É maravilhoso. maravilhoso. É até ficar, fumacinha? Fica saindo na é. de um bagulho assim, no trono dele, no alto tal. Tem um símbolo assim, meio maçona. né? né? O olho. Um Aí elas aqui. anunciam. Tipo, não é essas palavras, viu? Tipo, Agora com vocês, em riqueza. É, mas, é mas é mais ou, isso. ou menos isso. E aí abre a cortininha e ele tá lá assim, ó. É. Maravilhoso. E aí ele faz uma oração no começo. E teve uma o hora... O Pai eterno e inefável, Deus infeliz, rei do universo, Deus dominante, o do doutor rei, Deus disponível, tudo descobre, tudo vem. abre de os seus filhos com céu de luz e justiça e toda a honra para o Senhor e o Pai, que a paz esteja convosco. É sempre a mesma. É algo assim, É cara. Exatamente. Isso. É. É. É, toda vez. Teve uma hora que eu fui perguntar pra ele, porra, é... Por que, que você se veste igual Jesus se vestia? corrando para sei lá 2022 mas anos ele se atrás. Veste igual a é, ele só anda daquele jeito. Só né? anda o... assim. Eu, eu achei que eu juro por tudo. Como não ia gravar nada mas quando a, eu fui lá. As roupas exatamente. aquela coisa. Eram feitas à mão. Você tinha. Ah, não, o cara faz na máquina. Nem... Ele comprou na, na 25 talvez. Então, mas, então não é a mesma roupa. Não, mas é o, o visual inteiro. Não, não foda. Para fazer, é... uma, ah, linha a... A... Época, pra fazer uma linha naquela época para fazer uma linha. O cara ia demorar um mês para fazer vinteiro. uma linha. Para fazer um... Muito uma falei. túnica ele ia demorar dois Ela anos só aparência, é aparência a a a, cru, a coroa é de, dele de espinho é de crochê na real e é, e é parece tampoco curuto também crochê. é tipo não é espuma que lá é crochê eu, eu não. parece crochê cara e, cara e é achou, legal já? porque ele tira ele tem uma puta é? cabeça de de, de, de Parece aqueles negócios de barro, uma sabe? Puta tipo... cabeça. É, não, ele tem uma que... cabeçona, assim. Você <laughs> já viu o Henrique Cristo sem? É maravilhoso, velho. Oh, Parece uma perguntei... cabeça de filtro, assim, tá ligado? Eu perguntei pra ele da roupa, aí ele tava falando, não, mas é porque, pô, eu uso essa túnica aqui, e, pô, e, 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 é, tem essa parte de cima aqui, e tem uma segunda parte que fica por baixo aí, por causa do desconforto. Quer ver? Aí quando ele foi fazer assim, quase que ele me mostrou a bola. Ah. <laughs> Não foi, Jean? O cara viu uma Aí tia, aqui, a tia, uma das meninas que fica lá com ele lá, aí ela levantou na hora que não ri. Não, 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 não. Baixou, esqueci, Maravilhoso, ó. cara. O cara quase viu a bola do índio. Mas quase viu? Viu a silhueta? Pelo não, menos. Não deu pra ver. Viu um fiozinho eu só. Eu acho que ela viu, porque ela tava sentada na minha frente. Mano. E ela, e ela prontamente, quando ela viu, que eu Caralho, ela levantou pra. Pra não deixar ele mostrar a pelota. Pô, eu é não... maravilhoso. Que... Eu fui, eu fui lá, lá, eu fiquei decepcionado. É Pedido, meu Ep... Deus. Eu fui lá, eu juro, cara, como eu fui lá é... <laughs> sem gravar, sem nada, eu achei que eu ia chegar lá e encontrar um tiozinho de calçadinhas, uma camisa polo branca e um molhinho de chave pendurado. E uma... no Porque máximo uma papete. É, né? Mas não, ele tava desse jeito, cara. É muito louco. Eu acho da hora. E eu assisto Mas as lives é, foi, dele. Como é que tu... Por que, que tu foi lá porque sem gravar? Porque um, tem um amigo meu que é comediante lá. conhecia a turma. Ele falou, é. ah, o Morgado queria ir lá conhecer ele. Ela falou: ah, beleza. Traz ele aí. Foi mó legal. Um deram... sítio? Como assim? É, é um tipo, sítio. sítio. É um aí de, sítio. deram o pão de queijo pra nós. É? é, é, Nossa, é Nescau. Não, a gente, a gente não foi maltratado, não. O lance é que a vibe... Eu acho que justamente porque a gente foi gravar... Certo. Você sabe que toda vez que os caras vão falar com o Henrique Cristo ou do Henrique Cristo, é sempre tom de piada exato então como a gente foi lá para gravar uma parada eles devem ter ficado a vibe era Fica uma vibe meio tipo meio... Meio... Então, defensiva era né era uma vibe assim caralho ruim porque eu, eu passava uma impressão que os caras não queriam que a gente estivesse ali é mesmo mas assim ninguém foi maltratado sim, sim. tá ligado era só eu, eu acho tratado. que eles estavam apreensivos que tá. eu não fosse sabia ser o tom um arrombado um uh -huh, uh -huh. iri qualquer coisa do tipo mas é. não dá, mano, é um tiozinho, cara. E, e aí, aí, cara, teve uma. A gente, a gente chegou, entrou com o carro na primeira porta, e eles. E é assim, parece que não pode abrir a segunda porta, porque a gente não pode entrar de fato com o carro. Então a gente pegou e estava tava carregando os equipamentos assim, com a mão, por uma capela. Então, ele... ele apareceu você numa capela? Foi? Também? É, não, troninho lá. Foi um é, troninho é. que eu fui conhecer. Aí, que fica assim, o sudário, o primeiro sudário, não sei o quê, umas fotos, não é uma Sim, parada assim. Foto preto e branco, tá? É, aí a gente foi levando as caixas que assim, olhando de longe. E, as, e todo mundo assim, que, que todo mundo de azul, muito bem arrumadinho, de, com aquela túnica. Toquinho. azul. Paradinho que assim, perfilado, olhando pra gente. E eu tava me sentindo. Eu, eu até comentei, não sei se foi com o Gel, quem tava do meu lado. Caralho, tô me sentindo um filme de terror, cara. Porque assim, eu pare... os caras tava. Uma vibe esquisita, tá ligado? Parece que iam fazer assim, fazer. É, parecia um bagulho meio. Iluminado. Mas aí. Mas aí é... Não é, De novo, não é que a gente foi maltratado, Sim. é que a gente... A pessoas, vibe estranha mesmo. As pessoas estavam muito sérias e sem saber o que, que ia sair daquilo ali, portanto eles estavam apreensivos. Mas foi uma experiência peculiar, cara, conversar com ele, Acho que ele também estava achando que eu ia tirar sarro dele. Sim, eu não acho verdade? que é normal já, o cara... Porra, a vida inteira teve esse lance, né? Só que vocês já pensaram na possibilidade dele ser Cristo mesmo, tanto Pô, que nós é está que... fudido. Aí a gente tá fudido. Nós tá muito fudido. Chega lá, morre, vai pro céu, Deus fala, <laughs> você riu do meu filho? <laughs> vai para baixo. Imagina é. que foda. Eu já pensei. Eu falo assim, como ele mesmo disse, ninguém é obrigado a crer. Na dúvida faz que nem eu. Segue no Instagram. Porque você morre, <laughs> vai lá para cima, eu falo assim, não sou, não sou um irriseto. Totalmente. Mas sou um incrível. seguidor. É. Sou é. um seguidor. Então, Eu assisto as lives dele, eu acho legal. Por quê? Porque ele não faz a, a patacoada ele fala coisas... Básicas do ser humano, tratar bem os outros. Ser, uhum. né? De educação e tudo. É, eu, eu acho eu legal as coisas ele, que ele fala, velho. Eu perguntei para ele é, o, que que, o que que ia acontecer quando ele morresse, que é natural que ele ia ter que morrer, né? Lógico. Mas ele, Daqui três dias eu volto. Mas ele deu uma sabonetada. Sério? Né? Eu, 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 é, uma, é uma pergunta que, que eu, eu nunca imaginei, falou? cara. Ah, eu não lembro exatamente, mas foi uma puta sabonetada, não foi, Jean? Foi uma puta sabonetada, assim, ele não respondeu essa, entendeu? Foi... E é uma pergunta que parece simples, né? É, tipo, eu vou morrer e acabou, pô. Ele não ia falar que ia voltar depois de três dias, mas não, não, eu falei zoando, mas não é? Vai voltar de novo? Três é. dias depois? Vai subir aos céus? Perguntei pra ele por o corpo que, que ele dele... voltou numa vibe. Porque assim, ele fala, a doutrina dele diz que ele não era só Jesus, ele era Adão, ele era Noé, Eita! ele era todos esses Veio... caras uhum. marcantes. Até chegar em Jesus. Tá, mas, e, ah, pô, mas por que, que demorou dois mil exato, anos pra voltar? E, e essa voltar? gap aí, ele não voltou como um... Ele falou tipo que assim. não. Falou que é essa daí mesmo. Boa, né? Por que demorou De... dois mil anos pra voltar? O canal também não demorou semanas pra voltar aqui? <laughs> Caralho. Não é foi? É quase a mesma coisa. É quase Quando a mesma tomaram pegada. os strikes uhum. lá... Muito louco. É uma coisa... Mas é, mas é uma experiência maluca conversar ele, com o Henrique. E ele Cristo. perguntou para mim: por fazer uma pergunta, ah. eu falei, pois não. Ele falou, como que você anda de avião? Eu falei, ah, compro o bilhete e vou. Ele falou: pergunto por causa do seu tamanho. Você comprou toda a fileira? Eu falei: Caralho, te gastou, <laughs> Mara? de gordola? Sim, Caralho. me zoou. Eu achei muito. Eu falei, ah. Vou Começa a falar aqui, compadre. Mas por que, que ele não pode zoar também? Mas, lógico, pode, pode, ele lógico é esperado, pode, lógico é né? é que esperava. Eu não esperava, é. e Cristo me zoou, mano. Eu achei muito bom. É só inesperado, né? Lógico, é um puta zoeira. Geralmente ele é o zoado. Exato, é. e ele me zoou, achei bom. Uma zoeira abençoada, <laughs> ninguém obrigou a crer. É, mas ele, a gente teve que ir lá porque ele falou que não, não sai mais de lá pra porra nenhuma, não. Perguntei pra ele dar vacina, perguntei quantos pra ele. Quantos anos ele guerra. tá, mais ou menos? ele tá velhão, não sei. Eu sempre eu, eu, pergunta na época que eu fui conversar com ele, eu sabia, mas eu não lembro. 74. 74. 74. Ah, ah tá, tá bom. Não tá tão assim, velho. Pô, 74 é velhão, irmão? Ah, não. Hoje em dia? Quando chegar nos 85. Vai morrer com quantos anos? 85. 86 Desde moleque eu tenho isso na minha cabeça. É. Não sei por quê. 85 é um, é um bom número. Tando lúcido. Eu vou morrer com 115. Ah, cala a boca, Vitor. Não vai. Por quê? Você tá zoado, velho. zoado da puta que te que pariu. Que é isso? Ô, ô, ô. Ô, ô. Tô ótimo, tô lindo. Né? Você vai viver bastante. Eu não você tô é rico. tomando. Não tô tomando Red Bull. Red Bull faz morrer cedo. É, você é gordo. Pô, quem falou ah, isso você não é ele é Red Bull. Patrocina esse filho da puta, não. Você não... Ah, o um Red Bull tá patrocinando. <laughs> aqui? Não, não, tô <laughs> aqui. Mas poderia, mas é agora não vai mais. Parabéns. Você acabou de, de, de ferrar um possível patrocinador. Só acelera o coração, porra. Eu gosto eu muito tomo... do Red Bull. Se eu, eu não eu queria tomar... patrocinar, eu só queria uma geladeirinha daquela top. Se eu tomar dois Red Bull, meu coração fica tudo. Então, tubu, tutu, eu tomei tutu, tutu, bastante e nada acontece. Tá claro. vendo que você não vai durar? É... Você não vai durar, velho, gordo pra caralho, não, você gordo pra caramba. tomar 10 E você que é magro pra caramba e tá tomando remédio pra pressão? E aí, hein? Cadê eu seu Deus? Magro ah, é eu sou magro pra caralho. Eu não sou, eu tô pegando 103 kg. No, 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 o problema que não é o Red Bull, o problema é que o seu corpo não aguenta nada. Por isso que você não vai viver muito. Nossa. <laughs> eu adoro desarmar <esse> o vinheteiro. <laughs> O Peteiro é maravilhoso. <laughs> ele sabe que eu gosto de pra caralho, essa bosta aí. Nossa. Nossa <laughs> é, né? é porque no é, é, caiu, né? Caiu, caiu em si e falou puta, é verdade, cara. E <laughs> se ele tomar dois Red é Bull já acelera tudo. Nossa, porque você acelera zoado. tudo? Eu então, acho que mano. qualquer um. Não. Eu... Como então, é que é Para, assim, pra nós... No... Assim, como é que é pra vocês pensar na seguinte coisa? Já vivi metade da minha vida. Nossa, bonito, hein? Como é que é? Já ter vivido metade da sua vida? Não, eu não gosto de pensar nessas coisas. Eu também não, mas eu penso. Você pensa? Não tem jeito, né? Não, sim. Ah, não, ah, vou pensar. Porque você não sabe se é metade. Pode não ser dá. menos. Pode, pode ser, ser mais, menos. na verdade. Pode ser, pode ser 90% menos. da tua é. vida você é. já viveu. Você não sabe? Você, <laughs> pe, você pensar isso, mano? Você entra em parafuso. Ah, mas é bom assim, assim, nesse, assim. Olhando por esse lado, se eu pirar que eu, que eu vivi metade da minha vida, significa que eu vou morrer com uns oitentinha. Certo né 80 bem vivido tá maneiro, não tá não? Acho que talvez. Acho que é ok. 80 acho que é ok. Porque daí tu começa assim. É claro, né? Existem várias, várias maneiras, especialmente com a tecnologia avançando aí, a expectativa a princípio vai aumentar. Espero. É... Mas a verdade é que, porra, se for para passar muito disso aí, que seja, porra, conseguindo limpar o próprio rabo exato né? chega naquela conversa do início é. mas eu, eu não penso tanto o quanto durar às vezes o, o que eu penso é como vai ser o fim que eu, coisas que eu, que eu sempre rezo e peço para que não seja nada trágico que eu acho uma puta um fim triste avião essas merdas acidente que seja um fim tranquilo não independente quanto tempo for porque é foda, eu eu, eu penso só nisso. E é foda Como eu que tu, é? Morresse, tu morresse num avião, tu morrer num avião que tem um cara mais famoso do que tu é pior ainda, né? Você não sai na notinha. <laughs> é. Você não sai na nota. Aparece lá, imagina, tipo, Wesley Safadão. Foda-se o morrer. Wesley Safadão é um comediante. Caiu o um avião, livre, é. Caindo. Pois é, Deus me livre. Porra. Mas eu penso assim, a gente tem que é, sobreviver... É o principal. Tô falando da coisa mais importante. Você sobreviver. Tipo. Então você tem que permanecer o máximo de tempo vivo, Sim. escapando da morte. <laughs> e... Mas como você escapa da morte? Você não sabe? Não tomando essa porcaria que você está tomando aí. Aí você escapa da morte. Não e fala um, assim, e Um Red Bull. drinkzinho, um drinkzinho, ah? um drink. Você está se aproximando da morte. Se for pouco. Não pode beber beber um pouquinho por dia, o fígado até gosta, né? Mas não pode beber demais. ah mas não for Se demais. você tomou 10 desses. Você vê tá que o veterinário é aquele, como dizem, piar de prédio. Você vê, o cara não faz nada. Tipo, é aquele cara que fala assim. Sua mãe não, já fala eu assim: já não, não vai pra isso. rua! Que o carro pode te atropelar, ele ficar dentro de Mas casa, já... no carpete, empinando pipa no ventilador. Eu já tomei dois litros de vodka no, no mesmo dia. Então... Só que hoje o meu metabolismo não, não aguenta mais. Já tá sentindo umas dores esquisitas? Tá Hã? sentindo umas dores esquisitas já, Vitor? Dor? Não, é. tava dor de cabeça, agora não A tem. Dor nas costas, não dá não, nada. Não, dor nas costas costa, eu tenho desde que ah, eu lá. nasci. Puta, porra. mas você é zoado, é, é fístula, é dor, dor nas, nas costas, costa mas você é, é... Você é uma bênção de Deus mesmo, hein? É básico. Por que você Bom, não go, vai durar go, muito? Por que tu, por que tu, por que tu te você não tem de saúde? dor nas costas? Sei. Tenho, porque eu tô velho já. Lógico, levantar daqui, fez barulho, velho, tá velho. Você vai levantar é, já é, e eu vou descer a escada e meus pés descem instalando. Caralho, <laughs> moleque. Creque, creque. É, é. é. cleque, é Não, Isso Sabe aí. quando que eu vejo que eu tô velho? Ah. Quando, eu quero, quando eu vou correr. Você corre, vou... inteiro? Não, não, não. Eu não corro. Ah, Mas correr de tipo... Se eu precisar ah. dar uma corridinha... Pra pegar o busão. Num... Ah, parece que eu vou busão. cair. É. Imagina o vinheteiro no busão. Se sei largar ele é aqui sem carro, ele não sabe voltar pra casa, velho. Não, e, e, e de bicicleta? Que eu, eu vou andar de bicicleta, às vezes tem um, um cara correndo, ele é mais rápido que eu. <laughs> é foda. <laughs> cara. Eu não tô brincando. É difícil. Aí que eu vejo é, que, eu, né? que eu tô velho, porque eu era rápido. Eu era rápido. Eu corria Sério, pra caramba. Véio? Hoje o, o acúmulo não de. Não consigo imaginar. A minha esteatose hepática não, Você não também, permite não. mais. sem de tá, né, Ah, por isso que não vai durar, velho. Não vai durar. Cala a boca, lógico. Dois que vai Red durar. Bull, você já o coração acelera. Tomou três, pá, já claro. era. Qualquer um. Qualquer um que não. toma dois Red Bull. Não, não. não dói. E dormi. E por que, que tu toma Red Bull sem açúcar, cara? Por causa do açúcar. Mas não é meio frescura, isso? Não. É, é boa pergunta. Por, quê? Boa por pergunta. que? Por é que frescura? Porque, porra. Qual o, que é o verdadeiro açúcar. efeito de, desse pouquinho aí de açúcar? Não, não é pouquinho, não tem açúcar. Não, tá. Mas do normal tem? Açúcar? Tem. Açúcar não é açúcar. Tipo. Açúcar também dá gás. Você precisa de açúcar pra. Tá, mas aqui já energia. tem a taurina. Tu toma ah. coca sem açúcar no rodízio? <laughs> toma. É açúcar, pô. Eu vou... O rodízio é o quê? Proteína. Ah, então. A proteína, meu médico falou: dê prioridade à proteína. Aí você vai tomar um negócio, você vai escolher o quê? O com açúcar ou sem açúcar? mas sem o açúcar, o açúcar sem açúcar, né? Hã? o, que, o, o, o açúcar que não é sacarose sem... <laughs> nem frutose, certo? vai dar câncer, puta velho, vai dar can... a, a vai. suquinha. Ai, parece que tô conversando com aqueles velho hipocondríaco. Tá como? igual, esse aqui é o menino que é no carpete, falso, velho. Falso, qualquer açúcar falso, ele vai Chegar nos receptores aí das tuas células e, a e, e vai se transformar num, num numa couve-flor. Eu teu prefiro, corpo. Eu tô, eu, quando eu uso adoçante assim, estévia. Que eu vi o doutor então, Laer é, Ribeiro. É ruim também. Puta, quando, quando você muda o, no, no YouTube, você muda o, o que você pesquisa de vídeo pra doutor Laer Ribeiro, é o fim também, cara. Você tá velho. Porque você começa a ver o que, que eu vou consumir pra não me fuder mais. Laer Ribeiro. E eu descobri a estévia. Tu fica procurando essas porra mesmo? Papo reto? Não, é a avulso. Vulso. Já só vem que, pra você. É, apare, apareceu, aí assistiu. Ele pega pela tá... idade que tu botou quando tu criou Talvez a Talvez sim. Aí você. É, pode é, ser. É. Aí eu comecei a ver, eu falei, hum, interessante. Comecei a anotar lá. lá Ribeiro falava, eu falei, ah, isso aí. Ah, óleo de coco. Ah, coco. ah fritar as coisas. É isso. É isso, cara. Doutor Lair Ribeiro. Mas você né? frita as coisas no óleo de coco? Não, não, não frito. Eu uso o air fryer. Felipe Svalita, <laughs> na Polishop. Tu acha? Olha pro Morgado. Tu acha que ele bota a mão em alguma coisa que ele da puta? Faço? Opa, que eu faço! Tu lava um banheiro? Meu tu já lavou um banheiro meu, na tua Lógico vida. que já, me respeita, um rapaz. um banheiro? Você Sá, vai perder você não... tantas calorias, você já perde 3 kg na hora. Bom de um lavar banheiro. banheiro é quando você tá tomando banho. Então é lavagem ruim, mano. Por que feita? lavagem ruim? Você nunca... lava a privada? Você já... limpa a volta da privada? Lógico que sim. Pega tem a escovinha o... que faz assim, ó. A joelha no chão? Opa. Eu, tro... eu troquei esses dias, eu troquei a, a caixa do, do... do Tu banheiro. trocou o caralho, tu mandou trocar. Eu te trocar, juro, pô. ficou uma merda? Ficou. Porque eu... depois que, que, que eu, eu vi que tem uma massinha. Aí eu meti uma... uma... <laughs> A cola, como chama aquelas de pistola. silicone, é, mas funcionou. Mas você não tá sabe mais nem ou menos. No... Olha que mentira, não sabe nem o nome do silicone. Como é que você comprou? Cola um silicone quente. Quando você não sabe. Não, cola, cola quente, pô. Ah. Aquele cola quente lá. Que é você silicone. Pô... Então, mesmo. vai mas foda. Se é cola quente, é da pistolinha. Coloquei lá e tá ok. Tá meio capenga. No começo começou a pingar, mas troquei. Você nunca nem varreu uma sala, que eu duvido. Sou o melhor eu, eu, eu... varredor que se <laughs> Pô, tu nunca o... viu um, vi um vídeo do vinheteiro... Do quê? Dele falando que, que os trabalhos nos Estados Unidos são muito dignos e ele tá ajoelhado lavando uma latrina. Esse é. é um idiota. É um é um só ali eu provo que eu lavo ah, lá. Mas você parou e Hã? acabou. Você só fez pra render o tá um bloco. nos Estados Unidos mesmo ali? Não, era uma privada americana, sim. sim. É. Uma privada americana vale... Sem privadas brasileiras. Por quê? Por valor. Ah, óbvio. Porque ela é americana. Ah, é mesmo. importada, porra. É é muito importada, melhor. Não falar, né? é, é. Ah, é privada americana, eles chamam só de privada. Latrina. Latrina. Não, latrina, na verdade, eu errei. Latrina é aquela casinha no fundo, né? Exato. Que tem um buraco. Do Isso buraco. Não é, é latrina. É. É, não... o cara, ele. Cara, esse... os vídeos desse cara aqui, que ele, é... que ele começa falando sério, são os melhores. Eu gostei daquele que você jogou a privada. Clássico. Que esse é, é mas faz tempo que eu não faço, faço um vídeo que me alimenta, assim. e viu. Ninguém. Mais... A turma não tá mais dando a RT. Pô, tu viu ele um que ele falando dos podcasts? Não. Ele... <laughs> esse é, é bom aí. pra caralho, Ele fala basicamente o seguinte: ó. <laughs> Se for me chamar para um podcast, tem que ser um podcast grande. Papo de podcast de mil inscritos. Ah, eu vi, aí. eu vi isso aí. Eu não vou, prefiro ficar em casa eu lavando vi, roupa. Vi. Essa daí eu vi. Não me chamem que eu não vou. Tem que dar um recado, né? Lógico, para evitar a fadiga. Claro. Para evitar de você falar assim, não vou. Cara, eu queria. Eu, às vezes eu fico assim, caralho, eu queria estar na cabeça do vinheteiro só para ver se por dentro ele tá rindo, esse arrombado. Lógico que tá. É por isso que eu falo que é bom desmontar ele. É muito bom. O vinheteiro é um puta gênio, cara. Porque a galera fala assim, ah, ele é um escroto. Cara, vocês têm que conhecer o vinheteiro fora do ar, velho. é um fofo. Eu não sou. É. O cara é educado pra caramba, gente boa, ajuda as pessoas. É meio invejoso, porque a gente ia almoçar ele é puto invejoso. Mas por que, que tipo, ele é Tipo o Kiko, sabe o Kiko do Chaves? Uhum. A gente ia almoçar na Dirce depois do Pânico, aí pedia lá, pô, hoje é a picanha brasileira. O cara trazia e ele pedia também, ele falava, porra, ô senhora, por que que a picanha dele tá maior? Ele ficava bravo, ele ficava Caramba. bravo. A picanha dele tá maior que a minha. E não era de zoeira, ele falava sério. Ele não admitia que vinha maior. Para mim era uma picanha desse tamanho, um, um ovinho instalado assim. Para todo mundo era um, uma picanha Porque gordo, seu coração não aguenta uma a sua pressão. grossa pô. de gordura, um ovo, um ovo de pato. Sabe, bem grandão. <laughs> ele ficava para Pra putão, mim era cara. ovo de codorna, pô. Ele ficava puto, puto Acho invejoso de comida. muito de você não, hein, Vinheteiro. Talvez pelas coisas que tu falava lá. Eu gostava que ele ficava de coxinha assim, tocando o bagulho, de repente ele virava a falar as merdas dele, né? <laughs> é maravilhoso. Não, maravilhoso. Eu, eu sinto falta do Vinheteiro. Por que é mesmo que tu saiu do pânico, que eu não lembro? Ah, dei uma cansada. É rico, mas... é rico. É o cara rico que fala assim... Era muito Chega de brincar de rádio. Agora eu vou fazer eu e o, o Zé Graça. Aí ele vai, cansa e larga. Eu falo, Amanhã eu vou pescar. Aí é foda-se, é isso, é rico. Você <laughs> <laughs> já viu algum rico ficar tipo... Não é ele. É o inteiro, milionário. Não, tu, ah, tudo que, que cansa. você faz demais se torna monótono. Aí lá no rico. pânico, os caras estavam entrevistando muito é, ex-ator da Globo, os caras muito chato, que você não pode falar nada, músico chato. Aí eu não aguentava mas não tenho o que falar pros caras. Aí eu não. A turma não tava pronta pra ouvir umas verdades, é isso? Exatamente. É rico, é isso. É rico. O cara, pra ser sommelier de água, tem que ser rico. Ah, é. Né? Mas água é a coisa pirê. mais barata que tem. É, não é os que você Depende toma. Da água, né? não é os que você toma. Só toma água baratinha. Ah, vai dormir. Já vi ele comprando. O que você viu? Você viu um perri? O que você viu comprando um o Você não foi lá no. Lembra do no... Ledio? <laughs> eu é, vi, eu velho. vi, velho. Eu vi. Pior é que viu, Pô, pra meu. mim na escola, na escola tinha um moleque rico também, lá no Cefete. Que tinha, do lado do Cefé tinha um posto de gasolina e uma conveniência que tinha porra d'água água PRE. E O um... filho da puta do moleque, assim, eu não tinha dinheiro pra comer uma porra de uma sola de sapato que tinha na. na, <laughs> na... na... Tomou um e perrineiro. o filho da puta tomando PRE, eu ficava olhando assim, caralho. <laughs> PRE. Aí tinha um caixa perrineiro. eletrônico também lá, ele foi sacar um dinheiro lá pra ficar de bobeira lá. Porra, só na, na conta dele, do moleque de 15 anos lá, tinha o, tinha o valor de um carro. Puta de um carro popular, tá ligado? Só eu vi ele comprando. Não, mas ele tinha, ele tinha, tinha dinheiro de sacando, tá ligado? Eu, eu, eu vi ele comprando. Foi eu lá na Mestre, lembra? Comprou um comprou três né? caixas, velho. É, tava de... só barato. Peri. Tava barato, tipo, dez contos. Eu comprei Aquapana também. É, ele gosta de Aquapana. Nossa, né? mano, é um completo lelé. Eu não sei até hoje a pronúncia, acho que é isso. Aquapana. Aquapana. <laughs> Puta que pariu vinheteiro é maravilhoso esse lance de, dessas águas aí é se realmente precisa ter eu acho que sim eu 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 o sinto gosto que eu de água o jeito que eu enxergo é que assim o vinheteiro ele estava tentando causar quando ele meteu essa do que da água <laughs> sim, é, não mas água é. normal tem diferença tem água que eu não acho muito boa não que é uma água meio Parece meio denso. Pô, tem uma água que eu escuto pra caralho na rádio. Eu não queria saber se tu já provou. Eu escuto muito Band News e tem uma água que faz a propaganda lá, que é um tal de esferrier, já tomou? Ah, é horrorosa. Essa... Mas não é água pra essa esferrier aí, é É água com água sulfurosa, uma alguma água coisa assim. Vanádio, não sei o quê, eles é. falam que é uma água rara. Não, então, eu, não eu não me lembro. Eu não me lembro o que, que é. Mas é água meio medicinal, é, é ruim de gosto. Não, tem umas ruins. Tem umas é. ruins. É... Tem, tem umas que não tem marca boa, nome bom, que é boa, mas tem. Pô, tem uma Sabe qual água que eu gosto horrível. muito agora, que eu tô gostando, que é baratíssima? Gosto de plástico tem Água de do, plástico. Carrefour. É A, do carrefour. É sério? da embalagem do carrefour. Tá muito. Que é que é muito gostosa a água do Caif. Lev, levíssima, não? Não, não é levíssima, não. Ah, eu não vou lembrar. É uma marca meio. Não, lado... não, não é, é levíssima, não. Levíssima é, é. É uma lado B é, aí. É, é mussarela de búfala, porra. Olha o que o cara fala, velho. Você vê, não é? você fica totalmente é avó. É eu sei lá, eu não como mussarela de búfala. Eu como presidente. Ih, presidente aurora, cara, sei lá. Eu também Eu, como presidente. É o Valverino, eu, tá certo? <laughs> é a <uma> brincadeira, <laughs> <essa> jeira, presidente. <laughs> tá Vocês certo, mano. sou demais, cara. <laughs> Ô, me deu vontade de tomar uma. Vou pegar uma água. Pega uma água aí, olha lá. Falou de, é, não, eu tô tranquilo aqui, eu obrigado. Tomando uma aqui. Não, mas é essa é boa essa daí é boa o que você tá tomando é boa eu acho boa essa marca é, aí. Não... mas tem umas águas que tem gosto de geral, plástico água, em geral a água tem gosto de água vai, não nome. mas não, tem não, umas não, não. que eu não sei tem gosto de plástico é. velho eu não sei qual é que é a onda não não é eu... depende de onde você pega a água na na região se for uma região com muita pedra hum. ela vai ter um gosto normalmente ela fica básica ah, tá. se for uma região com muita com muita matéria orgânica região de floresta. água mineral fluoretada radioativa na fonte nossa é, então não a radioativa é todas a maioria são é um pouquinho de radioatividade mas eu tomei sabe onde eu fui que tinha uma água maravilhosa de onde? na Suíça Suíça aquela água na... Fiji. cara para Caralho é gostosa também é, é uma água gostosa não cara sei se caralho. ela eu não sei a história dela mas ela é boa Gana... Uma vez eu me fudi, que é a primeira vez que eu fui para os Estados Unidos, cheguei lá no hotel é... e aí tinha uma garrafa de água fija assim fora da geladeira. Certo. Eu... Opa, presente. Vou beber. Ai, puta. Geralmente é, né? É cortesia. Caro, pá, caramba. Aonde ah, foi isso? 10 dólares. Eu, lá em Hollywood. Ah, tá. Caro pra caralho. Caramba. Caramba. Lá é. fora. Caro e assim pra é louco porque assim lá você com água as pessoas compram água lá porque Sim. de fato muito barato. Sim. E vai no mercado compra um engradado de 99 centavos. centavos. Mas Exato. a Fiji é uma água premium, né? É. Aí eu uma tomei no cu. Uma água premium. É. Tomei no cu. Tomei uma garrafa, mas tomei já. Mas tomou, assim, é, já. Tomei. Tomou, não importa. Tomei uma fui. água cara. Aí, aí ó, tá vendo? Ela Não, é é uma... muito bom ele tipo só compre... onde um de água é boa na Suíça. É Caramba. deixa eu Não Meteu eu falar essa cara lá na eu? Suíça. A água vem dos dos, dos Alpes, Alpes Suíços, né? Eles derretem. E, e vem aquela água clarinha, limpinha. E você pode tomar água da torneira. Uó. Eu fiz vídeo tomando é, água. É, Orlando da torneira. já não dá, que é, é uma zoado delícia. lá em Orlando. Orlando é água de É, Orlando é, é água, é, Orlando é de, é é de água salobra. É. é ruim, não nunca dá. Nunca fui. fui dá. Nunca fui lá. Nunca foi. É legal. Eu gosto muito é. de Orlando. Mas não dá pra tomar água tipo, é. no é. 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 parque tem aqueles. Você tem que fazer em Orlando além do parque? Nada. Ah, como nada? Tem a Disney, né? A Disney Universal. Chato pra caramba é nada. Chato pra caramba é você. Não, é legal, não, é legal. Que você de... Já foi 70 cara. 7 vezes, anos de idade. É, Aí ah, é legal. É, é. Cara, Lógico, eu fui... 40 não caralho. tem graça. Eu fui a eu fui Disney lá de Los Angeles com, sei lá, 35. Eu também fui velho. E achei. Cara, eu fiquei emocionado. Porque ah, na minha você cabeça. Você gostou de pegar fila ah, pra não, caralho? Na minha cabeça era outra parada. Na minha cabeça era assim: caralho, outro dia eu tava lá no Jaca tomando dura da polícia. Tá ligado? <laughs> Agora eu tô aqui... Vai pra Orlando, cara. Você foi lá em Los Angeles, vai pra Orlando, que é muito mais foda, velho. É foda, é foda. Pega. Nossa, se essa de é Los, Los Angeles é foda... É muito mais foda. É muito mais foda. É legal. E tem outras coisas pra fazer também. Não, não tem, nada. Não tem graça não? nenhuma. Você vai tomar uma água, é cinco dólares. Você, é. pode, você paga... Ah, vai dormir, você tá contando água... Ah, velho. Na Disneyland... Na Disney <laughs> é o Bukirana, velho. E fica você tomando só... Você ser muito trouxa pra gostar. Precisa ficar tomando sol na cabeça. Pergunta pra ele onde ele comprou esse casaco na aí. Onde cabeça... você comprou esse casaco aí? Esse essa japona. Em Nova York. Uhum. Aí. É. E você é. chorando cinco com d'água? É. Não, mas foi barato. E, foi e, 50 e, dólares. E essa camisa aí que tá por baixo? Essa daí? Qual? Essa daí. Essa aqui é da Elos. Você vai tirar a camisa, não? Da Elos? Não. E essa verde aí? É o quê? <laughs> e essa camisa. Por que você tá com uma camisa verde por baixo? Ela fungou. É fungos que, que, que criaram e deixaram <laughs> a cor verde. Você vai tirar? Tira aí, pô. Velho, não, tá puta calor não vou, aqui. Não vou tirar, não. Tô, eu não tô com calor. Não, não tá combinando nada. Uma camiseta verde, uma preta e é uma... É Brasil, pô. Verde e amarelo. Tá certo, porra. A gente ó, é só mesmo. <laughs> O Venteiro. Mas voltando a falar da Disneyland, <laughs> é legal. Eu fui na Euro Disney Olha, agora. Então é muito burguês, ele é cara. É muito playboyzão. E, e cara. não tem graça nenhuma. É, sabe por não quê? Porque é rico. É igual a gente estava falando. É né? porque é rico. É igual as do queria trabalho. Mas se ele tivesse se ele tivesse vivido a vida dele inteira lá no Jaca. É indo para no Play o, Center. É que é Jaca. <laughs> no Jacaré, lá no Rio zona Norte, lá tem periferia, parque, favela, lá? tem não, parque não tem de... parque. Tem um Parque. piscinão de ramos. Tem um piscinão pô. de ramos. Eu nunca fui no piscinão de ramos, mas os meus pais já foram. É... Eu ia no North Shopping, que tinha um tinha um place, alguma coisa. Sim. No North Playland? Shopping, alguma coisa é. assim. E aí eu ia pra lá, que era o point do... Porque, Henrique, foi quando era moleque. Euru, eu Disney. Disney. Sem... Como, mano... Nós que é pobre e consegue uma parada dessa, você chora vendo um homem com uma cabeça de rato. Você fala, caralho, eu tô aqui, caralho. É. Nossa, Pô, mas sabe é que, que, foi assim? que foi nesse momento ah, que eu tava, eu tava sentado. Só cara é o Mickey, que você via no Silvio Santos Você fala, caralho, velho, aquela bola, aquela bola não tem nada de legal naquela bola do Epicote Quando você olha, você fala, cara, eu vi isso quando eu era moleque no SBT, velho. Eu tô aqui. E não tem é nada de não legal. Tem... Você acabou de falar. Não tem nada de legal Mas naquela Mas é bola. a questão da conquista. É que você sempre teve tudo. A conquista não é, qual, qual que você emocionou nenhuma. na tua vida uma vez? Cara, a, a última vez que eu tentei você me emocionar, eu tentei. que eu tentei, uhum. foi quando eu cheguei na muralha da China. <laughs> Eu era louco pela Muralha da China. A Muralha da China, para mim, é um dos maiores... É, deve ser legal Obrigado a gostar da China. Aliás... Agora entendi. Aliás, a Muralha da China não é uma só, tá? A Muralha da China são um monte de muralhas. são complexo de Aí cheguei lá na Muralha... É... Puta neve, frio pra caralho. Aí pega um funiculi funicular, sobe e aquele frio... O é um anda, funicular? É um, é, um, é um bonde, é ah. um bondinho. Caralho. Aí pega um bondinho, funiculi? anda pra caralho, <laughs> perde 5 mil... 5 mil calorias pra, pra chegar lá. Ai, Aí subi a montanha lá, ofegante. Cheguei na muralha da China. Certo. Né? Aí cheguei na Morada da China. Tinha lugares da Morada da China que ela era dessa altura aqui. Tinha, tinha um metro e meio. Mas era interessante. Mas você não aí, emocionou? Aí eu peguei falei, eu quero me emocionar. <laughs> e eu não me emocionava. Falei, não, aqui foram travadas <laughs> batalhas com os mongóis. Começou a puxar na memória. É... O Veio todo mundo aqui invadir. É, né? Todo tipo de bárbaros, todos os joguinhos que eu joguei lá. Tinha muralha. O Sun Tzulu, tô aqui. E não vinha a emoção. Falei, o que, que eu tô fazendo aqui, mano? Eu quero ir embora. Aí. Não tem. Aí tirei uma foto que, eu, que tá no meu celular, eu nunca mais olhei. Nem né? postou. Nem postei. E. Mas não tem o que era que Emoção. você falou assim, cara, isso aqui me pegou. Eu me, pegou. me Não, tirando mas... na muralha, na tua vida, nada você pegou e falou assim, puta, você emocionou e os olhos, que os olhos lacrimejaram. Que emocionou... é Que, que eu mesmo. Eu... Oh, oh. que... me Não precisa ser emocionado aqui pra frente, recorrente, mas uma lembrança de emoção. Você falou, puta, eu chorei vendo a tal coisa. Ah, foi a minha, a minha pirarara de 50 quilos no clube pescar. Ah! <laughs> É um pesqueiro lá de Lusiana. O Cara, chora com peixe lá é eu muito velho, cara. Não, não, cara. Lá eu chorei. O cara chora com peixe, mano. Clube pescar. Maravilhoso. É um pesque pague muito bom lá do lado de Brasília. Eu peguei uma pirarada de 50 kg. Nunca postei a foto para postar. E você, você emocionou, eu... real. É? Lógico que eu me emocionei. Ninguém pegar os caras não não pegaram. Pô, como é que tu puxou daquele bolilete? tamanho? Não puxa, né? Como é que puxa no molinete? Puxa, vai puxa. cansando o peixe. Não, vai devagarinho. Lá eu tava com linha grossa também, linha 0,50, Você puxa até o puxa, o morgado. Qualquer... até um morgadão. <laughs> Mas peguei o peguei a pira o lá e vontade de chora. O peixe para carregar você e a vara e o barco e o caralho, entendeu? Não, não? não tanta, não tanta. No, no rio, no rio ele tem mais força porque tem a corredeira, né? Como era lago, não num... Não tinha, mas foi um. Aquilo ali me, me emocionou. Tempo Só que no, no, no dia não tinha muito pescador olhando. Então não, não tinha para quem me exibir. É o Kiko, eu falei, é o menino riquinho. Aí eu peguei o peixe e comecei a gritar assim. Eee! Aí ninguém, ninguém, <laughs> ninguém ia lá ver. Ah, mas você tem uma foto. Aí eu tive que tirar a foto e ficava enfiando na cara dos caras. Assim, <laughs> ó, ó. Olha ó, ó. O cara se mostrou. Você pegou um desse aqui, ó. Porque tem obrigado a jogar de volta. Sim, sim. Não, não é obrigado. Você, você joga, leva, leva. leva mas peixe grande é... É ruim. Não dá. Você, agora você entende a questão que eu falo? O menino. O cara tem tudo ele não emociona com nada, velho. Engraçado, né? Porque se assim, o, o, o Kiko, que é o menino rico, é um fodido do caralho, Exato, na verdade. Exato. Mas pra né? turma, é tudo referência. É tudo referência. É tudo questão de referência. Eu não é que eu quero ser rico, eu quero ser mais rico que meu vizinho. Exato. É. Né? É a questão, você vê, do, do bife no prato do outro aqui, ó. É. É ele. <risos> <risos> Mas uma... isso era recorrente, era todo dia ter um bife era menor, pô. Cara, não é porque é, é o meu isso. Bife era menor. Não é que ele sempre gostava de olhar o do outro. Essa é a questão. Nunca o meu bife é sempre menor. <laughs> Aí uma, ve... o uma vez eu pedi um, um ovo frito extra ele falou: Por que ele veio o ovo? Ele falou: Porque ele pediu. Então tipo você vê o cara ele não se esforça para pedir. Eu podia falar: Oh, eu quero não, lógico, um ovo extra. Eu quero então, ele, pagar mais. Se eu pagar mais se, eu pa... se, se você paga qualquer coisa, você vai ter. Então. Você tem a regalia. A graça é. Ganhar. É você ganhar dos outros sem gastar dinheiro. <laughs> se... Né? Com, com dinheiro, Esse é lógico que você. É muito arrombado. É, né, mas é óbvio que é um arrombado. Pagando. Pagando tudo. Seu é melhor que do que vê é questão de dinheiro, outros. porque o cara é milionário, velho. A graça é O sem cara era pagar. criança, foi pra Disney. Não emocionou, Eu nunca lá? fui pra Disney, criança. Mas ah, você falou agora, pô? Não, eu falei que teria graça ah, aí, tá. criança. Não, eu não nunca fui pra Disney. Disney é cafona pra caralho. Ah, mas você foi na Euro Disney. <laughs> você foi na Euro Disney. Te peguei agora. Foi, foi. Ah, então. Você é um cafonão, então. Mas tu foi na Euro Disney, velho criança? Foi agora. É. A... A mulher que mandou. É, é ah, lá. Tá lá. <laughs> Que Onde que é a Euro Disney? Disney? Na França? Na, Na França é um... um... Tomamos um golpe para ir lá. Por quê? Não. Ah, ele só toma golpe. Você sabe dessa história do Vinteiro? Vive tomando golpe. É, um, é cara oh, de tonto. É, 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 a, é, a é tuma, lógico. É que vê a cara de tonto a voz do jeito. Fala, a a um tu go... acha que na, nos outros países não tem golpe? Os, os outros países têm golpe pra caramba. Fala quanto do, quanto da... mais rico o país, é, mais golpe. Mais fala estelar. da armadura do golpe que você tomou, da armadura que você comprou. Não, não, não. Deixa eu contar essa aqui. Chegou lá, a gente precisava ir para Eurodisney, Euro Disney, né? E a Euro Disney é afastada certo, da da cidade, da cidade. Aí precisava de um, precisava comprar um, ou seja, de táxi que ia custar claro. 200 dólares, ou seja, de trem que ia custar um dólar. Não acredito que tu andou de trem Vinheteiro. do alto é? da sua, da sua. Não, os... realeza? Sim. Andar de Lordão mas... de trem. Lordão mas os trens europeus são outra coisa. Ah, é? Né? São... O, o, o metrô da França não é grande coisa, não, assim, em termos de belê Ele tem uma malha ferroviária boa. Certo. Mas o, me o metrô de São Paulo é mais bonito. Eu, pelo menos. Você já entrou no metrô de São Paulo? Ah, umas duas vezes já <laughs> entrei para gravar <laughs> vídeo. Pra gravar vídeo. Liga Verde. Não, não, não sei. Aquela estação de Pinheiros lá. Tá. Nossa, que estação! É que estação infernal, aquela lá! Tem umas 200. É. É, escada rolante, Sim. lá se anda pra caramba. É. Mas deixa eu contar o do golpe. golpe. É. Tinha que pegar um. Aí tu pegou o trem. Tinha que pegar um trem pra ir pra. pra ir pra lá. Aí. Chegou uma mulher e fez assim, ó, vou, a gente não sabia pegar o, o trem. Falou assim, ó, vou lhe ajudar. Em francês. Em, num, em, em francês, inglês. a gente não fala francês, né? Aí chegou lá e falou: vou lhe ajudar. Aí começou a apertar uns botões. Eu falei, é funcionário aqui do, do trem, né? Uhum. Aí ela apertou uns botões e falou assim: ó, é 100 dólares para ir para lá. E mostrou, apertou uns botões. Tava lá, 25 por cabeça, 25 pra ir, são duas pessoas, mas 25 pra Ô, voltar. Pra 25 caralho, dólares. Tu não, tu não... Aí eu peguei e falei: tá, vamos lá. Aí compramos. Aí chegou lá, aí ela deu uns bilhetes, uhum. eu paguei 100 dólares. Sim. Dei 100 dólares, do... deu... tinha dado 101 dólares. Uhum. Ela falou: um dólar é your discount. Ó, oh, teve desconto. <laughs> Meio é estranho Como enrolar né? um. É, Falei, estranho. Desconto no metrô né? Falei, mas eu sou um lorde. Sim. Estão me tratando bem aqui na França. Aí, beleza. Chegamos lá na Disneylandia. É... Pegou o metrô. Pegamos o metrô conseguiu entrar na Catraca. Aí chegou lá na Disneylandia. <coughs> passava o. Botou o. Cartãozinho o cartãozinho o, o bilhete do metrô uhum. e acesso negado. Aí falei, deve estar com algum pau. Aí tinham algumas outras pessoas lá com o mesmo problema. Aí uma hora pegaram e abriram. Abriram a portinhola, lá passou todo mundo. Aí na volta. Até, até aí. Tudo bem, deu pau. Aí não sabia que tinha tomado o golpe. Aí na hora de voltar, o bilhete não ia também. Aí descobrimos que tomamos um golpe de 100 dólares. Para andar no, no, no metrô lá era 1 um dólar e meio, 1 um euro, mesmo. né? E aí perdi 100 dólares nessa brincadeira aí. Isso aí. Então, ó, a turma que acha que na Europa não tem picaretagem... E no mundo. Você é um trouxa. Tem em todo lugar. O único lugar que não vai ter mesmo, que é não Brasil. tem, é na Suíça... E no Japão. E, e Emirados Árabes também. Nesses Sim. lugares aí, nesses três lugares que eu falei, que eu conheço. Nunca tem. tem não, você não vai entrar em fria. Mas no resto do mundo, ó, ó. Aí, ó. A turma vê essa carinha e fala assim: é esse aqui mesmo, velho. É esse aqui, é esse Kiko aqui. Não, Pô, é... eu, eu, vou, eu vou pra Europa agora. Tá Pô, eu vou, Europa. vou fazer show em Portugal. É? Pô, tô empolgado pra caramba, velho. Vou fazer em setembro, vou fazer no Porto e vou fazer em Lisboa. Inclusive, se alguém estiver assistindo em Portugal, aí. Pô, maneiro. É Ticketline.pt. <laughs> <laughs> Ticketline.pt, dia 15 de setembro, Lisboa, e dia 11 no Porto. O Porto vai começar a vender a partir de sexta-feira agora. E eu tô empolgado, porque. Setembro? É. Tá chegando. É, porque, pô, a minha descendência é portuguesa, então. Pô, conhecer lá vai ser muito bacana pra mim, tô bem empolgado. Convidar o presidente lá. O pessoal falou que o presidente lá, hum. ele anda no meio da turma, vai no restaurante, tá nem aí, vai pra praia. Não, lá é seguro também. É seguro lá. Mas tem, lá tem batedor de carteira onde é tem mesmo? muito turista também. Ah, tá. Lá Lisboa, tiver muito lá. turista, é, mas, mas é um. Acho que o lugar mais seguro. Eu nunca da fui da Europa. pra Europa, eu fui quatro vezes pro mesmo lugar. Eu fui quatro vezes para Los Angeles, três a trabalho e um de rolé. Eu fui. Mas eu fiquei em quatro lugares porque Los Angeles é grande pra caralho. Sim. Então eu fiquei em Downtown uma vez, Hollywood uma, Anaheim uma e Irvine uma. Caramba, que da hora. É. Aí em é Anaheim, hora. que é onde fica a, a Disney. Uhum. eu Essa foi a vez que eu fui pra dar rolé, não fui para Disney, eu fui pra BlizzCon. Que é um bagulho de videogame tá. da Blizzard. Aí eu fui pra BlizzCon... E tava lá, e o Dave tava comigo, o Dave que manja essas paradas todas aí. Aí a gente foi pra Disney também, foi muito louco. É, eu também nunca fui para lá, não. Eu tô indo primeira vez, tô, em... tô muito empolgado. Muito legal, fazer show lá pra, pra galera. E eu fiquei sabendo que é... não é só pra brasileiro, não. Que a galera lá de Portugal, eles consomem muito Consomeu produto muito. brasileiro. Sim. É, é de, de, é, o que eu tinha conhecimento era que assistiu muito novela tal. Mas não só comédia brasileira, tanto que tá indo brasileiro pra caramba para lá fazer show de stand up e eu vou fazer lá e já recebi mensagem de português falando: "Pô, eu vou te assistir, show conta essa". Me abordaram lá em Portugal, um cara e falou que me conhecia do Flow. Caralho! que Lá da numa hora. lojinha de, parece zoeira, né? Eu tava comprando um bolinho de bacalhau. Aí o caixa pegou e falou: "Ah, do Flow", com o sotaque de Portugal Sim. lá. Me, me reconheceu do nada que os caras fala. Não, mas entende, entende. Não entendo. Cara. Se falar rápido Ó, é meio, meio complicado. Tem um, tem um angolano que, ele, que ele, ele tá aqui com a gente. Ah, eu é, sei. Cara, o Batista, ele fala uns bagulho e eu não entendo absolutamente. Não é que eu não entendo absolutamente nada. Mas tem hora que Sim, ele começa claro. a falar, eu não entendo porra nenhuma. Ainda caralho. mais falar rápido. O, o, o Miltinho, que é o produtor que tá me levando lá, ele falou que aí você vai mais pro interior, aí que é mais difícil ainda. Que falam um, um rápido, tem. Ah, não sei, é, dialeto, sei lá, tipo... Ah, expressões... Começa a falar... É, mesmo, exato. Porque assim, aqui no Brasil, a gente está aqui em São Paulo, mas se for para o Nordeste, é outro português. Exato, exatamente, é? exatamente. E eu fiquei sabendo umas paradas que eu não sabia. É, nem, a gente sabe de sacanagem, né? Tipo... Fila. Ah, fazer bico, é fazer... Né? É um é. Um Bola -gato, é. é. Ah, uma coisa que ele falou que eu não sabia... Nem, rapariga, a gente sabia. Rapariga... Mo... Agora, moça... É prostituta, cara. Caralho, é o contrário. É, você fala... e eu falo muito. Você chega assim, ô oh, moça, é prostituta, não sabia, cara. Oh, então, tem que cara. tomar cuidado. Chega moça, fala, é tua mãe. Eu falo, não, minha mãe é velha. <laughs> <laughs> então, tipo, é coisa que eu não sabia, que ele já já, já tá. É, ele falou, cara, você vai voltar daqui cheio de piada porque é muito louco, velho. E eles são muito literais, né, na, na, no, no lance de falar. É o Jean Mourou lá um tempo, ele tá ligado nessas paradas aí, Ele Jean consegue Morou entender lá? o Batista. Morou, morou. Sabia que o Jean quase foi um jogador de futebol, cara? Mora. Futebol, mas tão magrinho assim. Esse negócio de quase ser, tipo. É, é, é porque uma... Deu, deu uma ziquezeira no joelho, ah, no joelho, tá. não é? É, teve caramba. um tumor, um bagulho sinistro. É. Qual foi o time boa. mesmo? No Benfica, cara. Que foda, velho. Jogava bem então, hein? Porra, o Benfica não é lógico, comprou, não, né? É o cara lógico. comprou um Play 3 na época, não foi esse, Jean? Aí estourou, hein? <laughs> ah, caramba. Que coisa, a vida é muito maluca. Aí agora ele tá no flow podcast. Olha aí que coisa, hein? A vida é louca, né? Jogador cara? de futebol é bom? Caramba! Você já jogou não. futebol, Vinteiro? Não, inteiro não gosto de futebol. Não, você não gosta. Qual é o esporte que você gosta de assistir, Vinheiro? Golf, é do gol. Golf. Pesca, Pesca esportiva <laughs> Mano, que Assist... velho Pesca esportiva Não, assistir não. Assisto, assisto o Johnny Hoffman. Um abraço pro Johnny Hoffman aí. Tá ouvindo ali? Que tá assistindo caralho, a gente, né? Johnny? Johnny Is é o melhor pescador do Brasil. Aí. Pro... Ah, é brasileiro. Você vai pescar com que frequência, cara? É? Com que frequência tu sai pra pescar? Agora, com essas viagens da Europa, eu não tô indo mais, né? Nossa, que triste. Mas eu vou voltar em outubro, aí é, eu volto. Vou mandar meu eu pai. Pessoal aí uma vez por, por mês. Ele gosta? Meu pai gosta e entende pra caralho. Pra caralho. A última vez. Ele gosta de pescar o. O mar ou rio. A, a, o que ele mais gosta de pechar, pescar é robalo. Ah, é mar. ele fala que o robalo é luta gostoso. Nossa. É! <risos> né? <risos> que maravilhoso! Ah, é, o, é, tem uns que falam que é roubalo, outros o tucumará. A última vez que eu pesquei, eu é... tinha cinco anos no Batistine, em São Bernardo. Porra, é eu Batistina? tomei raiva de pescar, mas era, é porque é, eu queria ficar em casa jogando. É. Campeonato Vireneiro. brasileiro, que era um hack de internet das então, só que era do Super Nintendo. Caramba! Eu queria ficar em casa jogando essa porra, e meu pai queria que eu fosse pescar com ele. Então eu meio que tinha acorda cedo para caralho pra é, pescar. Cedão. Aí eu, eu comecei a tomar. Eu tomei raiva de pescar. Porque você queria jogar? Porque eu queria jogar, tá ligado? Então eu não curto. Mas meu pai, putz, eu queria. Eu, eu tô querendo juntar uma grana e mandar ele Pantama Pantanal. Não, Pantanal não tem, não tem mais peixe. É. Como não, velho? Pantanal não acabou tudo, mataram tudo. Não agora, um Eu queria mandar ele com Richard Rasmussen pro Pantanal. Caramba, que não, da hora, vai né? Na, vai na pousada do Manteiga. Lá em Alta Floresta. Lá é bom, hein? É. Pode ir. Pousa... Manda é. ele lá. Só que ele vai ter que pegar um avião daqui até Cuiabá, outro até Alta Floresta tem um... um avião um translado até o acampamento de pesca. Aí ele, eu... vai... ele vai amarradão. Eu só tem que é. ter uma grana mesmo. Não, ah, o vinheteiro leva. É. E bom lá, hein? <laughs> é. Manteiga é bom. Vai pegar tem Piraíba, Tucunaré. Pelo que você falou, teu pai vai querer pescar Tucunaré, Bicuda, Matrinchã. Pô, e o cara sabe eu acho tudo, que véio. eu vou te falar que assim, é... ele curtiu o robalo dadas as opções que ele tinha, entendeu? Então, assim, ele, ele provavelmente não sabe como é pescar esses aí, não. De repente ele curte também, qualquer coisa dessa aí que tu falou. Porque assim, onde é... é que ele pescava? É porque a gente tinha uma, uma, uma casinha no interior do Rio de Janeiro. E aí, lá tinha ali na praia de Mauá, ele pegava ali uma traineira com os caras, é, pegava os camarão vivos e ia pro, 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 pro meio da baía de Guanabara ficar pescando robalo. Sim. Mas depois, começou a faltar grana, ele pescava no rio que tinha ali mesmo. O, porque dava os robalos no rio também que eles comiam pitu. É, tá não, eu, eu fazia isso aí, ir no mangue. Isso. pegava uma, uma peneira... peneira. Assim Fazendo que eu comecei a pescar, pega um peneirão e sai passando na, pra na beirada pitu. do rio para pegar pitu. Aí com o pitu vivo, tem que ser um camarão ser vivo. vivo. Aí você coloca no anzol, prende e... ele pela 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 pela, pela, pela que tem aqui, ó. E pela nuca. Pode é. ser, de prender ele de qualquer jeito, mas tem que manter vivo e você pega é. roubá-lo. Eu oh. adorava fazer isso aí. Ah, mas eu agora disse. não. Isso em, numa, lá em Caraguatatuba, numa praia que chamava Martim de Sá. Hoje tá horroroso, cheio de povão lá, né? <laughs> o cara é Mas na muito Mas na época tinha um riozinho lá, o rio Guaxinduba, né? Que era o rio que eu pescava. Ele era... Ele, ele tinha um pouco Com de fezes. Com Ah, fezes. Entre, entre 7 até uns 15. Olha, os 7 anos era um veio, alma de é, veio, mano. É. O Aí... que, que tem no Rio? Lá Fez, os corpos. É, não, os caras jogavam, tinha muito esgoto lá. O peixe gosta de esgoto. Mas daí eu não sei o que fizeram no Rio, deram uma estragada. Eu acho que passaram a draga lá. Pior coisa que tem é quando você começa a dragar demais lá, e ele não tem mais esconderijo pro, pro peixe. Mas lá era. É um, é um, mangue, é um manguezinho, né? O mangue é o lugar... O teu pai pescava no mangue sim, também. Sim, sim, sim. O robalo é peixe de mangue. Sim, sim. o melhor lugar. O cara lugar. é muito especialista, mano. É. Ele falando aqui é igual você falando do Yu aí. Eu tipo... Hum... É. <laughs> Bem louco. É empolgante. Eu não sei nada de... de... Eu não sei nada rakushu. de pesca, pô. também nada. Ele é, falou o ele... nome dos peixes. Mas manda teu pai lá no... Lá pro Nortão, lá não, que vai... Não, Leva gostar, ele, ele mandar pô. mandar ele contigo, pô. É que eu sou pescador de pesca e pague, né? Ah, eu vou puta, nos pesca pague. É o, é, o, é o menino, é o piá de prédio, cara. Não, porque eu... Não ah, eu... tem sufoco no pesca pague, não né? Não, porque que quando merda, você vai pescar cara, lá que que na Amazônia, triste. você tem que pegar muito avião. Aí eu não gosto. Ele, se ele gosta, manda ele lá. Eu o último pago... rolê que eu, que eu, que eu pude enviá-lo foi para Fernando de Noronha, que a infância dele ah. foi Fernando de Noronha. Aí ele foi lá, deu um rolê, ficou felizão. Deve ser maneiro mesmo. Ele Eu galeaço. mesmo não conheço. <laughs> Hã? Ele, o Galhaço, outro... É, tipo... né? Rabin, né? É isso da aí, Liga. velho. Caralho, fudeu, velho. Os caras me cancelaram, velho. Fudeu, falei mal de Fernando de Noronha. Fudeu. <laughs> Sabe quem que ele é muito bom imitando? É. O Não sei se ele vai querer imitar. O Aritolê imitando criança. Puta, mano. Caralho, ele... tu imita um cara imitando outra coisa. É, porque lembra que ele acontece, né? Oh, Ô, Joãozinho, Joãozinho, sabe? Aquela Ô, oh, oh, professora! Nossa, eu, eu, eu tinha uma bronca, eu amo Aretolido, mas eu tinha uma bronca, cara. Que ele fazia aí de tanto. É aquele lance da gente, tipo, ficar com raiva de assistir. Eu assistia pra ficar com raiva, eu acho. Mas ele porque... é bom pra caralho. Não, ele é bom pra caralho, mas eu não gostava quando ele fazia voz de criança. Era, é, era isso curioso. que eu não gostava. Ô, professor, ô, professora, professora. Eu mano. Eu, eu, eu ficava com bronca, velho. E eu amava o Aritoledo. Amo até hoje, eu gosto muito dele. Mas eu não gostava, cara. E ele gostava quando eu fazia no Pânico. Os caras sabiam que eu tinha essa pilha de, do Aritoledo. Eu fazia, ele gostava pra caramba, velho. Pô, mas assim, tu faz, todas as imitações que você faz, elas são boas pra caralho. Assim, não é pra puxar teu saco não, mas, pô, do Silvio Santos é incrível. Tá a Bolsonaro é boa também. <laughs> tá cheia. Então. Um, um cara que eu tô gostando de fazer agora, que é... Acho que a mais nova que eu tô fazendo é o Zema. O governador Zema. Uhum. Que eu descobri que eu conseguia fazer por causa do Sergão Berranteiro, sabe? Sei. O Sérgio Berranteiro, matador de onça e a verdade no minto. E o Zema é igualzinho o Sergão Berranteiro, só que ele é pra cima ele fala igual o Sérgio Bernard. O começa por baixo. só que você vai subindo o tom. E eu gosto de dizer a todos os nossos moradores de Minas Gerais que eu consegui pagar todos os servidores, inclusive o 13 terceiro do nosso estado de Minas Gerais. E ele fala um pouquinho mais lento do que o Sergão Berranteiro de... que fala para baixo, mas fala rápido. Ah, é capaz até na calça ele cagar. Né? E eu gosto muito, cara. Eu postei. Por, que, que, tu... Por que, que tem muita gente que consegue imitar o Bolsonaro, cara? É uma voz fácil Não sei. Deixa eu te ah. mostrar aqui, ó. Esse aqui é o, é, o, é o meu irmão. Certo. É, eu tenho um irmão que é três anos mais novo que eu. Certo. E ele imita. Ele, sou, ele mandou esse, esse áudio aqui. E, cara, eu fiquei impressionado. Parece pra caralho. Vamos ver. Olha só, se você ia ficar me prometendo essas coisas aí, eu vou acabar te cobrando, hein? <risos> <risos> Forte abraço. Não é porque esse negócio assim, eu acho que é mais a questão a da cadência, a cadência, a musicalidade que tem esse lance, né? De o cara fala desse jeito, é, aqui. Mas é... ele tem o um lance da linguinha dele. Tá que é certo, diferente. também. A linguinha é. mesmo. meu pulo assim, tá certo. É. <laughs> Uma coisa legal que o Eduardo falou, cara, o pulo do gato seu foi a risada, porque as imitações que eu ouvia, eu não achava a risada parecida. A voz era, era legal pra caramba, mas a risada... Aí eu peguei nisso, cara. Na risada... <laughs> <laughs> tá certo? <laughs> eu gosto do forte abraço. É o um forte abraço. É esse vídeo. Então, é desse vídeo. Te... O <laughs> um forte abraço. E assim, não tá tá do lado assim, tá certo? Que é uma coisa meio de lado assim. E, Pô, e... Olha só, manda aí. Um, olha só, Igor. Olha só, Igor. Igual. É é, olha só. Que, e, e essas coisinhas também, o Manobral, que porque assim, é, se, você repara, é, não só o jeito de falar e a voz, mas que a questão, é, como que eu posso falar, tem um lance da caixa toráxica, aquela coisa. O Manobral, ele tem uma coisa que eu acho que eu consegui captar ali também, que é o lance do queixo. Que eu ele tem um queixo meio pra frente. Ah. E a sonoridade sai diferente. Ah. E aí, firmeza? Firmeza é uma coisa. E aí, firmeza, Zá! é outra coisa. Você entendeu? Então, quando você pega esses negocinhos, sai um, um similado diferente. Tem que voltar pra base. Falei pro PT. Subi lá e falei pro bagulho. Firmeza. Firmeza. Que é diferente de firmeza? Então, tipo, tem essas coisas né? E o Bolsonaro, né? olha só, simbilosa também. Eu tenho que aqui. Ele usou muito essa entonação. Você notou ele falando? Falando aqui, tá certo. Eu falei para as pessoas que tem esse, esse finzinho. <laughs> então, essa, e nessa questão que você vai pegando e montando as características aí, tá certo? E o que Show já é diferente, porque no que Show. É um apresentador. É Imagina. difícil sair, né? Tu começa a imitar é, e é pra tu sair, tu caralho. É, é ruim, é ruim pra caralho. É uma merda. Aí o que Show ele é, é, um, é um programa. Então você tem que pegar o apresentador. Não dá para. Toma, começando aqui o tal Show. Fica o um negócio maçante. Aí eu peguei isso aqui. Muita gente fala: pô, Morgado, eu já vi você imitando o Bolsonaro, normal. É muito melhor que tal que É que não tá tal... começando o tal queixão. Que, <laughs> que não o Faustão. Faustão no... em casa ele não é. Alô, galera. É a 137. Não é alegre, hein? Tá. É apresentando. <laughs> o Danilo também. É de noite. Normal ele no fala. Ô, oh, velho, juro, velho, juro, juro. É um negócio mais pra baixo, né? Então é diferente o... o Bolsonaro conversando aqui e o Bolsonaro apresentando, porra. Tem que ser algo animado aí, tá certo? É isso aí. Ô, <laughs> abraço. É isso aí, porra. É diferente. Que nem o Eu falou hoje. Dá para gente ficar apreciando isso por um tempo, não dá o É legal, é legal. Eu gosto, gosto de pegar esses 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 negocinhos e, e, e alterar porque não dá para não dá para apresentar um programa assim. Começando um, ou tal cachorro. Tá certo, fica chato, pô. Então tem que ser animar, não. <laughs> oh, um abraço, tá certo aí. Oh, mas o marido sou eu. Oh, mano. Eu já vi a sua carinha com o marido, não sou eu, pô. Tem mensagem pra nós aí, Jean? Tá certo. Tem os vídeos? Dá com os vídeos aí, por favor, cara. Ah, não, não. Esse cara é doente, cara. Vinheteiro ah. é e Morgado, adoro vocês, mas hoje eu quero deixar um recado especial pro Igor, que fez a live das lives aí com o apoio do Janzão e toda a equipe do Flow. Uhum. O presidente vigente do Brasil, não é para qualquer um. É uma comemoração mesmo. É a live das lives de todos os tempos. Deve ter batido aí. Tirando as lives de música, foi a maior. E eu quero lembrar aqui até a presença do Monark, né? Que eu não acho justo tirar ele dessa vitória. Foi dele também. E assim, gente, parabéns. Ué, é isso aí. Vai, vai, vai ter uma... Então taca todos os vídeos aí pra gente. Vou tacar, vou tacar. Tá certo, porra. Salve, salve família. Caralho. Oi, gente. Aqui é o Gustavo. Eu só estou mandando mensagem para puxar o saco do Morgado, porque é um, é um, é um talento incrível, é um dos maiores humoristas do Brasil, com certeza, é um dos maiores imitadores de todos os tempos. Eu acho que ver essa mente ágil em ação lá no Pânico, em ao vivo, ali, na hora, é sempre uma coisa incrível de, de presenciar. Então, só para puxar o saco e falar que. Mandar um abraço aí para todo mundo. Obrigado, pô. Que da hora isso aí. Obrigado, velho, pela mensagem. Fico feliz mesmo. Que legal isso aí, velho. É? esse, sei lá, 3D. É um bagulho velho. meio metaverso. Sim, né? muito louco. Valeu, deve obrigado pela cara mensagem. dele deve ser. Tá, mas com, deve ser. Com, com, com o logo do Vênus ali, ó, que no peito. da hora. Maneiro cara, mesmo. Muito legal, maneirão. Bom. <coughs> Igor, você é do Rio de Janeiro, eu também sou. Eu nasci em 85, eu comprei a Vanteza no lançamento, eu me empolgava muito quando chegava a máquina de The King nova. Enfim, tem uma galera que se inspira na tua história pessoal, como pessoa mesmo. Então, tem uma galera que confia na tua caminhada. Então, recentemente você pensou até em desistir de tudo. Você falava muito disso, problema recente aí. Não desiste, porque as vitórias vão vir, como está vindo agora. Valeu. Aí, ó. Pensar em desistir, a gente pensa todo santo dia, né? Eu acho. A diferença é que é, faz quem não desiste. Mas Exato. pensar em desistir, eu penso todo dia, pô. Só pe... né? Mais ou menos, né? Eu penso todo o, dia. O... Esse ah, aqui eu, sim. Eu, eu, eu não penso, eu desisto. Por mesmo. quê? Tudo que é difícil não vale a pena. Então, ser mas feito. aí que vem a questão. Quando você não tem mais coisas pra pagar, você faz que nem ele. Entendi. Você tá chegando lá, então. Não, minha pira não é nem. Eu tenho um apartamento pra pagar, não pode desistir de nada. Não, assim, a minha pira, cara, é que assim, eu, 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 eu pus um objetivo na minha vida que passa. E assim, eu amo fazer isso aqui. Sim. É que é uma dor de cabeça do caralho toda hora. Imagina, entendeu? eu imagino. Mas é. é... E a gente, a gente começa a passar por um momento que a gente é... não acredita mais. De... Eu vou falar de mim. Tem momentos que assim, que eu não acredito em mim mesmo. Às Mas vezes. por quê? Porque minha cabeça é fodida, cara. Entendeu? Porque, sei lá, porque. Não é o é... um cigarrinho que faz isso? Não, não fumo essa porra. É. <laughs> Já tem. Assim, eu, eu, eu fico olhando umas coisas e coisas que acontecem, e, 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 e circunstâncias da vida, e, e feedback da, da internet e tudo mais, o caralho, não sei o quê. E eu, o, o, o nosso cérebro tende a, a transformar o saldo em negativo, mesmo não sendo. É por causa do tamanho. Eu sei. Então, assim. É, é... Outro dia eu tava conversando com o Jean, pô, só aí que eu, tinha, que eu tinha largado essa porra toda. E a sensação foi uma merda, porque assim, eu gosto disso aqui, Sim. tá ligado? Então assim, pensar em desistir, eu penso todo dia, mas no, não, não vou tirar não. daqui. Porque não, assim, vão me, não vão vencer essa, no tá come... No começo do podcast, quando tinha mil views, você, o jeito que você conduz, é diferente de hoje? Não. Então, aí... Hoje é mais, hoje eu consigo... hoje assim, tem uma, eu acho que eu consigo, eu acho que hoje eu sou melhor, tá ligado? Eu acho que hoje sim, eu sou melhor. Sim. Ah, não, mas, mas é a, mas óbvio. A... Isso, isso é natural. Ah, mas isso a, ideia, é experiência. a ideia, a ideia, a, o objetivo, tudo isso se mantém, tá Então, ligado? porque você falou assim, é muito difícil estar tá aqui fazendo isso aqui. É por causa do tamanho. Porque é, no começo, eu acho que você não tinha essa sensação de nossa, como é foda fazer isso aqui. No começo porque... não tinha nenhuma vontade de desistir, era o contrário. Exatamente. Precisava fazer dar certo. Exatamente. Exatamente. E aí, quando a gente deu certo, cara, é, é. Meio que a gente atingiu o objetivo, né? E atingir o objetivo é a pior coisa que pode acontecer com o ser humano. Isso, é o que eu falo, esse aqui. É, é, é esse aqui, atingir. ó. Você tá chegando. Você tá quase um vinheteiro. Não tô? Porque você tem um objetivo impossível. Então eu vou curtir a caminhada Não, até lá. É isso. E, é. Porque vai ficando mais difícil. Talvez dia... tem um. Por exemplo, vocês fizeram a, a live com o Bolsonaro. Pra mim, vocês, arregaç... vocês arregaçaram demais, né? Sim. Fazendo lá. Ela... Aí o que que acontece? Quem, quem que você vai entrevistar que vai, que vai ser melhor do que essa live com, com o Bolsonaro? É muito, é, é muito difícil é muito difícil fazer algo mais que dê Ma, mais maior, via, algo sei. maior do que isso, né? Mas sabe o que é maluco? Vem uma galera me parabenizar, é, âncora de jornal na TV, veio falar comigo, uma galera tipo uma galera assim que eu respeito. Sim. Veio sim. falar comigo, tem lá, tem. Se você entrar no Twitter lá, tem o Zezinho é. lá falando um monte de merda. Não é lógico, que, mas... o, Tem uma porrada de, de jo jornalistinha mesmo falando um monte de merda. Eu nem sou jornalista, tá ligado? Sim, sim. Eles que estão dizendo que eu faço um trabalho jornalístico. É. Eu sou É feito, eu mas é lógico que é. É um papo normal. E assim, se o Lula sentar deixa aí vai ser exatamente, exatamente do mesmo igual mesmo tá ligado? então porra não é não é partidário não tem nada exato do... mas não é do caralho que nem um cara vem desse e fala numa parada que nem o outro lá não fala é pra legal mim. fotos do Zezinho é legal, o... é, é, legal caralho, é legal é muito mas... mais da hora mas o que é maluco se a galera vem me dar parabéns e tal e porra é... eu não sei se é um mecanismo para não deixar subir a cabeça qualquer certo. coisa mas, pra mim, eu escuto essas coisas e falo assim... Caralho, mas eu tô só fazendo o meu trabalho. Sim. Se vocês esperavam algo diferente, é porque vocês não confiam em mim, pô. <laughs> tá ligado? Cara, mas é que nem você falou o lance, né? Tipo... É igual a Dilma fala. Quando você atingir a meta, você tem que dobrar a meta. Pra não ficar um negócio tipo... Já fiz tudo e tipo... Foda-se. Igual é... quem fala? A Dilma fala. Quando você atingir a meta, vamos dobrar a meta. Mas ela tem razão aí, Então, viu? então. Mas ela é ela tem isso. tem razão. Que nem... Você é, Senão... imaginava tá fazendo tudo que você faz hoje, quando você começou? Não. Você falou assim, eu quero fazer o Flow virar. Nossa, não, é imaginável. Eu sabia Se... exatamente que a gente ia chegar aqui. Não, mas digo assim... Você... Mas como podcast ou como o império todo que é hoje uh, ter, o, ter o As Vênus, outras ter... coisas que tem em volta, a gente não pensou Então, no começo. exatamente. Mas, mas... O, mas o programa Flow chegar onde chegou fazia parte do plano. Isso é é ótimo, é óbvio, porque você não faz nada para ficar mediano ou para você faz é. para que exploda mesmo. Mas é isso que é isso que a gente tava falando. Tipo, quando se talvez, quando você chegasse no ápice, um sucesso bombando tudo, se você não pensasse, vou fazer isso, vou fazer aquilo, vou trazer isso, vou, vou fazer um esquema que vai virar um guarda-chuva para vários podcasts, talvez você tava tipo, ah, foda-se, já cheguei cansa é o, é o tal da, da, da Dilma atingiu a meta vamos dobrar a meta é, mas essas, já chegamos no ápice vamos fazer outras cobraram coisas um ah, mais óbvio mas óbvio que cobra não dá altíssimo. não dá isso acho não... que o maior preço que eu paguei na minha vida foi o que o que, o que o que esse, essa expansão me cobrou tá ligado eu acho mas você se arrepende acho que não olha arrepender depois, analisando depois de tudo que aconteceu, eu acho que se arrepender é um pouco de desonestidade. Sim. Porque você analisa depois, você já viu o resultado. Né? Eu acho que foi importante o que a gente fez. É, existiam várias maneiras de fazer a mesma coisa e a gente optou por uma que, que provavelmente as outras iam me fuder também. Mas é, é, essa com certeza me fudeu. Essa maneira que a gente usou para expandir e tal. É, com certeza, assim, foi o, o Pior preço que eu paguei na minha vida, assim, pessoalmente, tá ligado? Mas ok, tem mais um vídeo aí, né, ô é, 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 é um Tá, do zero. Do zero. Sal, sal, família. Não consegui fazer uma pergunta, o Jean sabotou a quantidade de caracteres. Vingarei <laughs> isso. É nada, ele chegou ah, né? Mas quero parabenizar a família pelo programa com o presidente. Tá oh, certo. Apesar de ser esse arrombado, ainda é o cargo mais importante da República. Outros presidentes melhores estarão aí nessa mesa. Obrigado, Zé, obrigado pela moral, mas é aquilo que eu acabei de Fico feliz com o reconhecimento da galera, mas para mim, eu, eu lido com isso, eu enxergo como eu tô só fazendo o meu trabalho. Exato. E se, eu fizer, e se eu fizer um trabalho de merda, é aí que eu tô errado, porque eu tô fazendo essa merda há quatro anos. Sim. Né? Mas você acha que, que há a possibilidade de você fazer um trabalho de merda? Eu acho que não. Eu não também dá, acho não que não. Dá, não dá. Então, por isso que é, é, é. assim, talvez seja um mecanismo para não deixar subir a cabeça. Pode ser. Como várias outras coisas que eu imponho a mim mesmo. Pode ser. Tá ligado? Por exemplo, é, eu ando de bermuda e chinelo. Apesar disso fazer parte. É porque isso. Eu poderia não andar de bermuda e chinelo. Tá ligado? Sim. Eu poderia comprar um tênis fudido aí e ficar te tronando com essa porra Sim. de carrão e foda-se, tá ligado? Mas assim, não sou eu e eu não de, eu não vou me tornar esse cara. Tá ligado? Isso. Então, assim, é, essas. Essas. É... Não é bajulação, mas essas, essas parabenizações eu minimizo elas também. Eu, cara, ó, isso, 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 é, o cara tá me parabenizando porque eu fiz o meu trabalho. Exato. O, o Emílio Entendeu? fala. Uma, uma vez eu ouvi o Emílio falar, não vai ser exatamente com essas palavras, mas eu acho muito foda. Eu escuto muito o que ele fala. Até porque um cara vivido já, já viu de tudo tanto na TV, rádio, enfim, é, vida mesmo. Ele falou, não lembro, não vou lembrar para quem, não sei se foi para você ou foi para alguém. Ele falou e eu ouvi, falei meu, pro, pro cara não deixar os haters afetar, porque se você tá, você tem que fazer seu trabalho e acabou, não deixa o hater te afetar, porque ele vai fazer e se aquilo te afeta, você não vai render, porque você vai estar tá chateado. E assim como não deixa te afetar, quem te bajula, porque você vai achar que você é tão bom. É, por tá aquela bajulação, falar assim, eu sou foda, você não vai render igual uhum. e você vai fazer um trabalho de, de é, merda. Isso é, a, é o maior problema que existe para qualquer artista. Não, não sei se. Eu, eu é que falo isso. É ficar recebendo elogio. O cara, quando o artista, quando fica recebendo. Muito elogio, ele, ele fica louco. Sim. Ele acha que qualquer porcaria que ele faz. É isso, é, é não rende, você não e rende. É assim a que eles vão pro saco. É assim que o artista Exatamente. vai pra baixo. Por isso que eu gosto do YouTube. A quantidade de views. A quantidade de views. Para um, um youtuber, você é um youtuber. A quantidade de views ela mostra mais ou menos o, o, teu, o teu sucesso. Agora, você vai numa emissora. Você não tem não tem viu Você só Sim. tem... Você não tem como saber. E é todo mundo te puxando o saco, elogiando. Eu conheço muitos casos de gente que fica acreditando em, em elogio. E elogio. Porque ninguém vai falar o teu trabalho é uma bosta. Não, mas tem. Ninguém vai falar. Eu escuto isso diariamente. E mais mas, óbvio, eu é. ouço todo não, dia Mas, vou, mas daí você pega... Tá, chega um jornalista e fala assim, ó... O <laughs> seu trabalho é uma bosta. Aí você pega... E... Oh, Olha, mas o jornalista, agiu. dez vezes mais importante não. que ele, falou o contrário. Aí você tá pega pois e fala é. assim: ó, não, mas ó, mas eu disso. conversei com, com, com o Bolsonaro e deu 10 milhões de vi em dois dias. Então não é uma bosta. Então, mas. Você entendeu? O teu número provou o contrário. O número prova. Mas aí a questão não é nem questão de número, questão do elogio ou da crítica. Tipo, que nem você falou: Ah, mas o jornalista X, que é mais importante, falou questão é tipo, você depois que você terminou, que quando eu termino qualquer trabalho, principalmente o Talk Show que é muito mais trabalhoso, desgastante, quando termina, você fala assim: "Caralho, puta, fiz mais um bagulho que eu achei que ficou da hora". isso é o mais importante, porque independente da crítica eu não ou acho. O elogio, lógico que é, eu a crítica, o, lógico, não, a crítica ou já... o elogio Tipo, se você não fez e você não botou uma fé, por isso que você não tem que ouvir nem, é, nem crítica e nem elogio. Óbvio que tem coisas que você pode ouvir e falar assim, pois é, ele falou, isso aqui na minha cabeça é isso mesmo. Mas se, se que nem o cara chegar para você e falar assim, eu acho que você não não, não não deve fumar um vape durante o programa. E você fala assim, ah, para mim isso não vai fazer diferença. Ou então falar, bebê, puta, eu devo eu beber? Eu fumei um vape um... Segunda-feira. Então, é, gente... mas é um negócio... Eu tomei drink segunda-feira. Exato. Mas assim, o que eu falo é, em relação a críticas, você ouviu e assim, isso tá mexendo mesmo? Isso muda o jeito que eu vou entregar o programa? É uma crítica que você pode pensar. Claro. Mas no final das contas, você bebeu, fumou aí o vape e falou assim, que programa legal que eu fiz. Vai ter nego que vai criticar? Foda-se. Você vai ouvir e falar, não, isso não mudou, fez o que eu fiz. Então... A questão é, não é os views ou o jornalista X ou Y que falou. Tipo, se você entregou, se a crítica ou elogio não vai te afetar e é o que você falou, não vai te subir. Porque, mano, tá. Você tem que entregar e falar, e quando sensação você de dever cumprido, se e quando você tem a sensação de dever cumprido e não, não não dá número? Não dá número, não dá sucesso e não dá é... Não, não dá grana. Você vai entrar em depressão. Aí tá fazendo errado. Não, não, não. Você vai entrar em depressão numa parada não, dessa. Você a... tem que fazer... Quer nem já, já bateu isso que aconteceu na segunda-feira? Como assim? Os números e tudo mais, visualização. Ah. Já, já foi o recorde. Ah, foi o sim, recorde sim. de vocês. Você acha que você consegue bater de novo? A gente não sabe. Pode ser que sim. Talvez venha o Lula. Eu acho que se o Lula vier logo vai ter uma movimentação para bater vai ter. esse número, Sim, né? mas assim, que, que nem é, óbvio, meu canal é muito pequeno e, e eu fiz entrevistas muito legais que não renderam tipo o Igor Guimarães. Você com o Igor Guimarães lá no no, no Talk Show. Só que tipo você fala, porra, entreguei uma entrevista da hora. Tipo é isso, cara. É o lance de então, tipo você tá contente frustração. com seu Não dá. Eu, eu fico frustrado se... quando eu faço um um, um, um vídeo que eu acho que vai é, que é do caralho ele não dá view eu fico o cara de idiota a pior, a pior coisa que tem é fazer um vídeo que não dá view é aí que vem a Cês depressão do viu que meu eu tô falando aí vem a depressão daí da para frente vem a depressão aí não ah? aí, mas aí. eu já passei por essa fase também pô não com não com o flow Sim. porque o nosso propósito é diferente de fazer view tá ligado exato o que eu quero é o que eu tô fazer falando. é diferente mas eu já fui o cara eu já fui o cara que porra é, eu precisava daquele view ali para pagar as contas do mês passado. Só que é tá outra, aí é outra pegada. Aí é outra parada. Aí é outra pegada. Agora é óbvio que todo mundo quer muitos views, mas eu eu prefiro fazer que nem esse vídeo, por exemplo, deu 40 mil views. Uhum. Não, não chegou, que nem o seu lá tem meio milhão. Acho que até mais, né? Não, não acompanha. Mas, pô, quem assistiu aquilo lá falou: caralho, que entrevista do caralho. Isso é muito bom. Quem assistiu, achou aquilo do caralho. Talvez pela pessoa não achou tão interessante, mas quando viu o conteúdo, falou, caralho, que foda! Você tirou coisas ali da pessoa que eu não imaginava. Uhum. Muito legal, isso é muito legal. Óbvio que a gente sempre quer muito Olha, se você viu... me perguntar, cara, você tá feliz com o resultado de segunda? Cara, eu tô bastante feliz. É, eu, eu me senti. Eu, eu aconteceu exatamente o que eu sabia que ia acontecer, tá ligado? É. E, cara, o que foi entregue ali foi uma conversa humana. E assim, Exato. Não, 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 Exato. Não era a proposta antagonizar. Nunca foi. Tá ligado? E essa é a questão. Aqui no Flow, nunca foi. A gente já conversou com o Ciro Gomes, com a Haddad, com o Boulos, uma porrada de político. Os, todos os candidatos à prefeitura de São Paulo em 2020. É, vários outros políticos. Já conversei com o governador de São Paulo, já conversei com uma porrada de gente. E a gente não antagoniza as pessoas, tá ligado? Dependendo de quem seja, pô. Eu não vou. Jogar, eu não vou ser o protagonista da, da, do que tá acontecendo aqui. O protagonista não sou eu. O meu objetivo é que o protagonista seja a conversa. Exato, é o que eu ia falar. Não é nem o Bolsonaro nem você, é a é conversa. conversa. Exatamente. Eu Exatamente, ar, é isso. Ar, é, esse esse é, eu acho que é o grande lance do sucesso disso aqui. Eu não vou entrar numa de. Cara, não dá, não, não, pode, o não pode. No máximo, eu sou o Kingmaker. No máximo. E esse assim, eu sou. Eu sou coadjuvante, cara. O meu lugar é de total coadjuvante. Eu tenho consciência disso. Sim, e eu acho que é exatamente isso. O que tá aqui do outro lado também. A conversa é o mais legal. Porque perguntar para o Bolsonaro ou qualquer um, qualquer um que seja, sei lá, Wesley Safadão, para não politizar, vai. Ô, Wesley Safadão, como você começou? Ninguém quer saber, já sabem. É. Quer ver, vê lá no Bial, ou vê qualquer coisa. Você quer ver o. o... Que nem aqui a gente conversando. Porra, o Wesley Safadão, você pesca. Muralha a conversa, a conversa é. É, o, é, é a atração. É. É uma a conversa. pergunta é a que eu odeio. Eu fiz ela pra você, mas é uma pergunta que eu odeio quando eu como é que você começou a tocar piano? Eu não aguento mais essa pergunta. Eu gosto de jogar conversa fora é muito mais legal. falar de qualquer coisa. É muito igual mais legal. Igual nós tentamos. Eu aposto que se você pesquisar como o vinheteiro começou a tocar piano. Vai ter, tem lá, tem. caralho. Já, já tem uns 10 de vídeos lá. Com certeza. Né? Mas é isso. Gente, muito obrigado pela moral. Obrigado por vir. aqui. Eu que hoje. agradeço, é muito legal. Eu Fala aí, alguma... é legal isso. Fala sobre o teu. O que você vai fazer no futuro? O que você faz da sua vida, uma rede social Exato. Coisa... Tem, é... Arroba Rogério Morgado no Instagram, segue a gente lá. Tô no pânico. Né? De, de segunda a sexta, a, da, a partir do meio-dia, estamos lá no programa Pânico na Jovem Pan. Muita gente fala assim, nossa, ainda existe o Pânico, meu? <laughs> existe. Estamos lá com aquele velho O Pânico bomba pra caralho. Pra Aquilo lá tudo do do bot, não né? não, Morgado? Do que? É. É. é os mesmos botes de segunda-feira, tá certo? <laughs> e entra lá, para quem não pegou, relembrar relembra aqui, ó lojadomorgado.com.br tem essa camiseta muito bacana, eu sou aí, ó. Independente que você vai votar. Esse não, tá certo? <laughs> Militei aqui. Militei, não. Tô vendendo camiseta pra caramba e é muito legal isso, porque a galera tá comprando, porque é exatamente isso. Ele, esse não, esse não, esse não. Qualquer um, menos esse aí. E então entra lá na lojadomorgado.com.br, vou estar em Portugal é, em setembro. Bom, arroba Rogério Morgado tem, tem tudo. tudo lá. Vou tem fazer... agenda, esse é, exato. E, e em São Paulo. É, votar dia 2 de setembro no Teatro Gazeta, ali na Avenida Paulista, entra no simpla.com.br para comprar o seu ingresso. E as demais agendas tem tudo lá no arroba.org.br. E eu aposto que tem alguma coisa no Lord Music Academy. Claro que Mas tem. é óbvio que tem. <laughs> Quem quiser aprender a tocar piano ou teclado, né, conhece Nossa, a, o quatro a Lord Music Academy. É, se você tiver um... Um caixa de, vai, cinco oitavas, um teclado de no mínimo cinco oitavas, já dá para você fazer os cursos de piano da Lord Music Academy, que é a minha escola online de música. E, quem quiser, tem um cupom de desconto, né que com todos os cursos é 30% de desconto? 30% de desconto em todos os cursos, o cupom é. É Lorde no Flow Hoje ele lembrou. Lord no Flow Não, ela já tinha me mostrado. Ah, é. <laughs> Lord no Flow você usa esse cupom, você vai ter 30% de desconto no curso de piano para iniciantes, no, no bundle, né, no pacote inteiro, que é o curso completo. E é só. Boa! O rei, você não vai mostrar a camiseta embaixo, não? O quê? Ah, no curso completo, você já ganha 30% de desconto e o, aplica esse cupom, você vai ganhar mais 30% de desconto. Então, é 60% de desconto. É, deu a louca no Lordão. <laughs> vai lá. Lord Music Academy. O, é, cupom Lord no Flow. Oh, Igor, uma pergunta. É. Você tem alguma pergunta que você deixou de fazer na segunda que você queria ter feito? Você falou, pô, então eu devia ter. Feito não essa teve pergunta. uma que ele não. Deixa eu ver. Teve uma que eu, que eu deixei passar que eu esqueci que era sobre. Pode fazer no caso faz agora. De uma... No caso de uma de um de um movimento dos militares para tomar o poder e tal. isso poderia ser considerado um movimento justo? Assim, você consideraria isso um movimento justo? Olha só. Se o movimento é sexy... <laughs> brincadeira sadia, eu, eu sou marido. Mas uh, que tipo de movimento, pô? Que, você acha que tipo de movimento? Qual tipo de movimento? Responde pra mim. Um golpe militar, pra pô. É um golpe militar pra quê? Pra perpetuar o Bolsonaro no poder. É perpetuar, eu tô custando aí andar. Tô brincando, brincadeira. <laughs> não vai ter teve, isso não, não pô. Outra. Vai ter isso não, porra. Aí teve uma outra <laughs> que ele não quis responder... Ele deixou bem claro que ele preferia que o Flávio respondesse, que era acerca das rachadinhas. Que eu perguntei e ele disse: não, pô, chama o Flávio. Então é me, dá, me dá o contato do Flávio. Que chama eu o chama. Flávio aí, pô. Você, você quer perguntar da rachadinha? É. As rachadinhas que eu conheço, <laughs> você já sabe aquela época que eu recebia para comer gente. A gente falou sobre eu isso. Vi. Maravilhoso. Porra, que da hora. Chame sempre que precisar, também. Valeu, Morgado. Obrigado mesmo, é legal Valeu, mesmo. guardão Sempre um isso. prazer estar com esse cara. É, sempre, sempre bom. Sempre um. Prazer em comer. Pior chorável. que é sempre bom, meu. É legal, Exigado é legal, cara, caralho, caralho, caralho. Só gosto tá. de você, Lordão. Você é um cara legal, oh, cara. Também gosto de você. Eu também gosto de você. <laughs> Chame-me mais vezes. Tá bom? Vocês que assistiram aí, ó, sigam os recados deles que eles deram aqui hoje. Os links estão na descrição aí. O Instagram do Rogério As redes sociais do Rogério Morgado. É o Lord Music Academy. E as redes sociais do Lordão também estão aqui na descrição. Segue todo mundo. Segue eu também, pô. Segue o Gianzão. Tá tudo aqui na descrição, não tá, Gian? lembre-se de pesquisar tudo que é dito nesse podcast aqui, porque a gente pode falar merda a qualquer momento. Eu sou o rei de falar merda, tá bom? Puts, então, porra, depois, meu irmão. Eu não falo <laughs> Eu sou o único que você não precisa pesquisar. Custa. Se inscreve, dá o um like aí e a gente volta essa semana ainda, algum dia que eu não sei qual, tá bom? Um beijo Cacete pra planeta. vocês e até a próxima. Tchau.